Boa noite, tá no ar o pré-jogo da Botafogo TV. Hoje é dia de Copa Libertadores da América. Noite, né? De Copa Libertadores da América. Botafogo e Júnior Barranquilha, a bola rola às 7 horas no estádio Newton Santos e claro, aqui na Botafogo TV vai ter muita emoção. Eu sou a Mondriveira, vou te acompanhar por aqui. Você é torcedor que tá vindo, tá indo, né? Pro estádio, tá indo pra casa, tá dando aquele rolê, ou também não é do Rio, eu quero saber de onde você é. Manda aí pra gente no nosso chat, manda o seu super chat e claro, não deixe de se inscrever no canal pra você ficar ligadinho na nova Botafogo TV, curte a nossa transmissão e também compartilha com geral, fala que a Botafogo TV tá de cara nova, tem muito conteúdo novo e tem muito bate-papo até o nosso time entrar em campo e claro, o jogo vai ser narrado por Cadu Macri, comentários de Gabiru e reportagem de Júlia Camacho. E eu, Amanda Oliveira, não estou sozinha nesse pré-jogo. Eu quero dar uma boa noite pra minha galera. Tá todo mundo de preto hoje. Então, hoje é a guerra. Boa noite, Hannah. Boa noite, Amanda. Boa noite a todos. Chegou, galera. Chegou o dia. Todo mundo tava ansioso. Eu tava ansiosa, pelo momento. Então, tá quase lá. Agora, vocês ficam aqui. Fiquem aqui com a gente no pré-jogo, que vai passar, vai ajudar a passar mais rápido esse restinho vai. de tempo. É aquele aquecimento. É o nosso aquecimento. Nosso aquecimento. E daqui a pouquinho vai ter jogo. E é isso. Agora, não tem volta mais, né? Quer dizer, a gente já começou esse percurso aí já tem um tempo. Mas agora, realmente... É isso. É aquele... Calorzinho a mais, aquela ansiedade a mais, né? Então é isso aí, eu tô muito confiante e vamos lá. É de verdade hoje então, né? Tá, tá começando, então hoje nosso Botafogo começa aí na fase de grupos. E aí, Antônio Carlos, tá preparado para hoje? Se você fosse entrar em campo hoje, como é que ia é, tá o coração? Ah, claro, confiante sempre, né? É, boa noite a todos. Boa Desculpa. noite. É, <laughs> confiante sempre. Primeiro pela, pela sequência da nossa equipe, né? nossa equipe tá bem, é, vem aí de, de oito jogos. Bons que a gente vê uma diferença aí do, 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 do primeiro do primeiro mês para agora. Então a expectativa é essa: é um jogo importante como esse. O cara não dorme muito bem, né? Tá sempre pensando no jogo. Então a expectativa do jogo hoje é mil. Hoje temos o fator casa que é muito importante para a gente. Então espero que dê tudo certo e vai dar, porque o Botafogo jogando em casa é sempre muito forte. É isso aí. Eu quero saber o cara que ele falou ali: o cara não dorme muito bem, o torcedor não dorme muito bem. Mas será que Júnior Santos, o nome aí da nossa Libertadores, da nossa pré-Libertadores, né? Será que ele dormiu bem? E aí, o Cadu e Gabiru? Boa, boa tarde ainda, né? Eu tô dando boa noite aqui, tá todo mundo falando boa noite, mas ainda é boa tarde. Eu quero saber se vocês fossem o Júnior Santos. E aí, será que a noite seria fácil assim ou ia tirar o sono? Boa noite, boa tarde. Boa tarde, boa tarde para você, Amanda, para Antônio Carlos, para Hanna, pra para todo mundo que tá em casa acompanhando a gente. Bom. Não somos o Júnior Santos e passamos longe disso, mas acho que até pelo bom momento que ele está vivendo, né, Gabiru? Acho que ele dá para dormir tranquilamente, sem muito estresse, sem muita ficar rolando na cama, porque está vivendo uma grande fase, não precisa dessa tensão toda, mas todo jogador, né, em jogo de Libertadores, em jogo de grande competição, pelo menos um friozinho na barriga tem que ter para mostrar que está vivo, né? Acho que o Júnior Santos. Dormiu bem, porque deve ter até sonhado com algum gol para hoje, porque nessa Libertadores em 2024 fez gol em todos os jogos. Tomara que seja esse o script para hoje também. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, meu amigo Cadu. Boa tarde, amigos de casa, todo mundo aqui da mesa. É, exatamente. Eu acho que assim, friozinho na barriga, antigamente, quando você não sabe fazer as coisas é ruim, mas quando você sabe fazer é ótimo, né? É bom você. O frio na barriga quer dizer que você está pronto, que você está. É... Ligado, né? É bom sentir nervoso, é bom sentir a primeira vez, é bom sentir nervoso, é bom estar preparado, né? Jogador mais do que preparado para isso. Deve ter demorado um pouquinho a dormir, mas certamente dormiu bem. E eu, não, né? Eu, obviamente, dormi mal, mal dormi, mas estou aqui hoje com muita fé e com muita confiança, Cadu. É, o Gabiru com certeza fez parte do meu time, Amanda, que ficamos pelo menos até uma da manhã ontem acordados assistindo o primeiro jogo desse grupo D, que foi o duelo entre Universitário e LDU, para já entrar no clima de vez, né? A Libertadores. Você assistiu também sabia. É, mas você eu, tava... óbvio, mas eu gosto óbvio, assim. Óbvio. E eu tava torcendo por um resultadozinho que ficasse interessante pro Botafogo. Hum. O empate, né, Para mim é sempre ideal. Você escreveu, não, o empate, aí saiu o gol no momento seguinte. É, gostaria tava... de dizer, reclamar sobre isso. É, acabei Você se um manifestar de... menos Ih, no crise, Twitter. É, crise, crise. Vou... Não é mais o Twitter, né? O X, alô, Elon Musk, Nossa, briga assim, com ele. Ó, Deus mas... É, postei ontem no Twitter e tudo, torci pelo empate, mas já entrei no clima de Libertadores ontem mesmo e, para dormir, já pensando no jogo: que tipo de narração fazer, que tipo de frase trazer pra gente nesse clima tão importante que, com certeza, vai mexendo com o torcedor que teve que ir pro trabalho, né, de manhã, início da tarde, até o fim da tarde também, pensando em como chegar, porque o horário não é daqueles mais facilitadores, né, sete da noite, bem ali no miolo da hora do rush, Avenida Brasil inclusive com mudanças também, o trânsito tá meio caótico, mas o torcedor vai chegar bem pro Newton Santos, hein, em cima da hora, para ficar tudo numa boa, pra gente ter um grande jogo, uma grande vitória e começar a Liberta 2024 com o pé direito. Daqui estamos prontos, a hora que você quiser, a gente pode papear mais, tá bom, Amanda? Ah, eu quero saber, eu quero saber do jogo de Ontem, eu quero saber sobre o Júnior Barranquilha, o nosso adversário de hoje. Eu quero saber tudo, viu, Cadu? Porque você é o nosso site de buscas, você é estudioso pra caramba, sabe muita coisa. Mas antes, essa conversa a gente vai ter já já. Antes eu quero saber do Gabiru, rapidinho, Bilula, volta a tela, um minuto. Eu, eu vou obedecer meu diretor já já. Mas eu quero saber do Gabiru em dia de jogo importante para ele, quando ele era goleiro lá em Petrópolis. <laughs> Como é que era pra ele se ele ficava nervoso também? Ficava muito, até porque o Petropolitano fazia você acordar às cinco e meia da manhã, no sábado, pra treinar. E era frio pra caramba. E né? era frio demais, então, às vezes eu dava até. De vez em quando, assim, antes de começar a minha maravilhosa carreira, eu dava um migué dava uma dormida mais, fingia que tava doente, essas coisas assim. <laughs> É isso aí. Você então, me paga, tá Amanda. Você me paga. É, é o bastidor, é, entendeu? Da vida a de jogador. Tá dando a gente... Tô dando munição, tá dando né? Arma, dando depois do reclama. Aí. Você tá alimentando o um monstro Mas depois eu, depois adoro, o eu adoro. Eu adoro. A um ano, que isso? Dois gente. anos, porque teve depois um pouco pré-colegial, também joguei um pouco. É isso aí, isso aí, Gabiro. Se defende, a gente tá aqui na torcida por você sempre, tá bom? O Antônio Carlos, a gente fala muito de como foi a vida dele, de jogador, você também quero saber a sua, pô. Pera aí calma aí. Eu defendo, eu defendo. E olha só, tá todo mundo de preto hoje, todo mundo chique, né? O preto ele deixa mais elegante, né, Ana? Tu, tu gosta? Não, a Amanda, também eu vou te contar. Você veio pronta pra uma entrega de Oscar. Mas é isso aí, tem que estar digno mesmo de uma entrega de Oscar. E a gente não combinou, né? Ninguém combinou isso. Ninguém disso. combinou. Hoje, a, a gente, gente tá em sintonia. Feito. Estamos em plena é isso sintonia aí. como você. Tá, o time tá, tá engrenando. A gente tá entrando em campo e tá mandando muito bem. E olha só, eu quero saber também, de. De não jogo importante, mas show importante ou todo show é importante. Eu já quero, então, introduzir, chamar o nosso convidado musical. E aí, G-15, tudo oh, bem? Boa noite. Boa... Eu ia, já ia te dar boa noite, <laughs> gente. Eu tô aqui, ó, já focada na noite de Libertadores, sete horas da noite. Boa tarde, G-15. Seja muito bem-vindo aqui ao Botafogo TV. Eu quero saber para você como é que é em dia de show. Se é nervosismo ou se hoje em dia já tá tranquilo. Ah, é sempre dá um, um nervosismo, mas show é tranquilo. Dia de jogo do Botafogo, o nervosismo já já é outro nível. Hoje já mesmo bate, eu, tô, né? hoje eu tô muito nervoso, tô desesperado. Fiquei assistindo o jogo de ontem também, torcendo por um empate. Já sou um cara ansioso, então tá, tá difícil. Até a bola rolar, eu fico no desespero. É isso aí, então dia de show fica tranquilo, mas dia de Botafogo. Esquece, o coração vai lá não em cima. Igual, não tem igual, não é tem igual. É isso aí. E você, eu falei bem-vindo ao nosso novo estúdio, né? Porque você já é um velho conhecido aqui da casa, já tá literalmente em casa. Pa diversas parcerias aqui com o nosso Glorioso. E aí, tá? Gostou do nosso estúdio? Tá já ambientado? Foi é impressionante, é cada vez mais bonito, né? Hoje eu cheguei aqui, foi a primeira vez que eu pisei nesse estúdio. Vi ali ao lado um podcast lindo. Já vou me convidar para contar é umas isso histórias. Isso aí, eu gosto né? assim. <laughs> e olhando de casa, eu não imagino que, que é assim, né? e tal. Já fiz muitos programas de televisão, às vezes é uma. É um estúdio bem pequeno e eles colocam lá os cenários e tal. Aqui não, aqui é gigante, É, grandão, né? é glorioso mesmo, igual o Botafogo, é tá de parabéns. Aí. É isso aí, do tamanho do nosso glorioso. Então, eu quero saber agora de música, né? Claro. Eu tô sabendo que tem música nova, é isso? Já pode, já pode falar sobre isso? Ah, com certeza. Eu, eu tô sempre ali, né, no violão tentando fazer alguma coisinha. O violão é, uma, é algo novo para mim. E eu fiz uma parada bem romântica ano passado, né? Ali sentindo aquele amor pelo fogão. Aí eu comecei. Eu posso dar uma dar uma palhinha? Quer mostrar antes? Temos um, uma coisinha preparada para ah, você, verdade, cara. Ah, de verdade. Aí, verdade. E daqui a pouco a gente vai no vivo. Pode ser, calma, né? Pode ser, pode ser. Bora lá então. Roda aí na Botafogo TV. <laughs> Eu, me escolho, eu fui escolhido, e eu carrego a estrela no peito. No Newton Santos, bota fogo que manda. Por isso que eu te amo fogo. De Newton Santos garantia Jaizinho De muitas glórias que eu carrego no peito. No Newton Santos bota fogo que manda. Por isso que eu te amo, fogo! Tá aí! Aí, ó, surpresinha. Eu nem tão surpresinha porque você já sabia, mas agora eu quero ao vivo. Quem sabe faz ao vivo, é isso aí? Agora na Quem sabe TV. faz ao vivo, galera! <laughs> Bora lá, Jequinho! Na, na verdade, eu, eu toco piano e aí o violão foi novo. para mim, eu comecei a tocar esses acordes aqui bem romântico, bem apaixonado. Eu imaginei a torcida do fogão cantar: Fogo, eu não escolho, eu sou escolhido. E eu carrego a estrela no peito no Newton Santos, bota Botafogo que manda. Por isso que eu te amo, fogo, de Newton Santos, Cain, Jaizinho. de muitas glórias que eu carrego no peito, no Newton Santos, Botafogo que manda, por isso que eu te amo, fogo. Aí, ó, <laughs> MC G15 na Botafogo TV, eu adorei, e G15... Hoje tem dia de jogo importante. Eu quero saber qual é a sua superstição em dia de jogo importante ou se é em todo jogo. Ó, oh, eu, eu sempre ouvi que botafoguense é supersticioso. É isso aí. Mas eu me peguei nenhuma feroz tem aí no hotel. jogo. No jogo que o Botafogo fez seis. Eu peguei a bandeira pra deixar na cama ali com as crianças e tal. Ai, meu Deus. E aí, eu, sem querer, me peguei deitado em cima da bandeira. Saiu o primeiro gol. E. Já era. Falei, ah, isso é loucura, não precisa disso, o time é muito bom, vou tirar a bandeira. Aí meu subconsciente, rapaz, não mexe nessa bandeira. Aí eu fui, coloquei a bandeira de novo, deitei em cima dois, e gol de novo. três. E aí eu passei a noite em cima da bandeira. <laughs> e aí foram Ou seja, seis Ou de cama agora é a bandeira do Glorioso. E como é que é em casa? Patroa deixa? Tá tudo certo? Não, aí eu vim gravar um álbum, eu tô, nesse momento estou produzindo um álbum G15 Madden Rio, porque eu mesmo estou compondo um gospel, outras coisas assim, uma, uma coisa que eu gosto e tal, eu toco ali o piano e eu tô, tô curtindo isso, né? Legal! Só que aí o pessoal do, do, do Rio de Janeiro, que é funkeiro também, compositores, falaram G15, você precisa voltar a gravar os funk alegre e tal. Vem para o Rio de Janeiro. Eu vim para o Rio de Janeiro gravar o álbum e assistir o jogo de Botafogo e Bragantina aqui do Rio de Janeiro. Mas isso é contagioso. Uhum. Minha mulher me mandou um vídeo deitada em cima da bandeira do Botafogo. Então foi ela responsável <laughs> pelo jogo do Bragantino. Ela deitou em cima da bandeira, o Botafogo fez 1 a 0 e eu liguei e falei: "Não sai de cima dessa é bandeira aí. nunca mais". Então esqueça tudo, não quero você mais visitando o estádio Newton Santos, não quero nem saber. Eu quero em casa deitado lá na bandeira do nosso glorioso, abraçadinho com o nosso escudo preto e branco para dar sorte para nosso glorioso, pode é ser? isso aí, com certeza. <laughs> É isso aí, então. Já, já, então, o G15 voltar a conversar com a gente aqui na Botafogo TV e, claro, tocar muito mais aí dos sucessos dele. E olha só, fiquei sabendo que Júlia Camacho tá no meio da torcida. Que história é essa? Ou ela tá. Onde é que ela tá, gente? Cadê? Vamos ver se aparece aqui. Eu acho. Ah, tem um... Boa Olha. tarde, Amanda. A gente boa já tarde. tá aqui no estádio Newton Santos, em volta do estádio, né? Bem aqui no setor norte. Ó, a movimentação tá muito boa aqui. Ingressos esgotados pela primeira partida do Botafogo na fase de grupos da Copa. Libertadores, e ó, a movimentação aqui tá bem boa. São 5h42 agora e a gente está vendo aí uma ótima movimentação aqui nos arredores. Vamos trazer as primeiras informações do Botafogo para essa partida que vem de invencibilidade, né? Já são nove jogos no comando do Fábio Matias sem perder e com ele um artilheiro que tá dando o que falar. Júnior Santos já tem 13 gols marcados, oito somente nessa Libertadores. A gente também tem a volta do Matheus Ponte, voltou a ser relacionado depois de uma lesão, está de volta e vai reforçar o Botafogo hoje. Só que a gente não tem Damien Soares, está suspenso por conta do último jogo. E o Botafogo vem com força máxima. Daqui a pouco a gente está voltando com escalação e outras informações sobre o Botafogo nessa partida, que vai jogar às 7 horas da noite. Valeu! Júlia Camacho aqui na Botafogo TV. Ainda não está agarrada com a torcida, gritando, pulando. Bebendo uma água com a torcida, não é isso mesmo? Mas em breve a gente volta a falar com a Júlia. Obrigada pelas suas informações. E aqui, ó, ela já trouxe ingressos esgotados. Essa arte linda e maravilhosa da nossa equipe de branding tá, tá, por a, tá por aqui, abrilhantando o nosso estúdio. E eu quero saber, Antônio Carlos, jogar com casa cheia faz completamente ali a diferença dentro de campo, né? Sim, com certeza. É bem favorável jogar assim nesse clima. A gente está vindo aí de, de sequência positiva, que é o mais importante. Acho que dá confiança para o grupo, dá confiança para todo mundo. A torcida vem mais confiante também. Então é importante isso. Todo mundo está pensando, Jequinho falou sobre a, a relação com a bandeira. Espero que possa ter gente lá na casa dele, lá com a bandeira é deitada em gente, cima da bandeira. A também. gente não perguntou, Porque né? Porque a senão, gente está aqui no tá os dois do... aqui. Tem é que isso. ter alguém lá. A gente está aqui né? no, no da não pode fogo TV, bate-papo, tal, tal, tal. Não, mas olha só. A gente fala pra ele: quando acabar aqui, quando começar o jogo, acabar o pré-jogo, cara, 15 um beijo. Não vai ficar aqui no estúdio assistindo <laughs> o jogo com a gente. Ele vai pra casa pra ficar com a bandeira, pode ser? A gente combina eu isso posso. com ele? Então, e é isso. Todo mundo com pensamento positivo. É, a torcida do Botafogo sempre supersticiosa. Isso Demais! Já, isso, já, já, isso já. Aí, vivemos <laughs> até de preto, sem querer, todo mundo de preto. É. Espero que, que é o time jogue de preto também. Que a sintonia vai estar perfeita. Ó, oh, tá. Ele tá demais, gente. Ele joga e joga. Joga em todas. Olha só. E eu quero saber de você, Rana. Não estamos na arquibancada, mas estamos aqui na Botafogo TV. E eu quero saber como é que é o coração em dia de jogo cheio. Eu, quando eu ficava lá na arquibancada, segurando o mosaico, eu amava, viu? E você? Não, não tem jeito. Só de saber que o estádio vai estar lotado, a gente já fica nervoso sem Sim. estar lá, né? Mas, assim, é muito bacana e, com certeza, dá uma força para a equipe, né? Porque você entrar com a torcida literalmente te empurrando, isso oprime um pouquinho o adversário, ele se sente meio pressionado, Sim, literalmente, e dá força para os nossos jogadores. E hoje vai ser uma festa muito bonita, né? Então, realmente, eu tô tô muito ansiosa para ver e, enfim, é, tô, tô emocionada com esse com essa pé, pontapé inicial aí de Libertadores. É isso aí, o pontapé que foi dado alguns algum tempinho, algumas semanas que foi bem demais, mas agora é de verdade fase de grupos nosso glorioso. E olha só, vamos saber como é que foi a preparação do nosso time, último treino aí antes da partida e também teve fala do nosso Tiquinho Soares. Bye. é a das melhores é, estamos bem estamos focados é, todos os jogadores estão, estão com o pensamento da vitória é, espero que, que seja uma noite abençoada e que estejamos todos na, na melhor fase Acho que é, sem o nosso torcedor é, fica, fica muito difícil, né? É, esperamos que, que amanhã eles estejam, estejam com, conosco, é, nos incentivando, nos apoiando para que a gente possa dar o nosso melhor. É, e tenho certeza que eles vão, vão chegar, vão, vão nos apoiar. E três pontos para nós, em nome de Jesus. Do nosso time glorioso Olha essa arte Miguel, Thiago, todo mundo aqui Na nossa equipe que trabalha muito Glaucio, o Gabi também Todo mundo aqui da equipe de comunicação Branding, todo mundo que Tá conectado, tá ligado e fazendo cada arte Linda pra nossa rede social, né? Eu tô chocada com essa daqui Artilheiro Júnior Santos Chiquinho Soares, aquele cara que fica lá na frente Lá no meio da área, esperando a bola Que tá bem demais Falou aí pra para Botafogo TV, né? Para para aqui a Botafogo TV e eu quero saber de você qual a importância pro torcedor ver ali o Tiquinho Soares dentro de campo daquela segurança, né? Ah, com certeza, o elenco todo. Eu estava vendo os relacionados e eu acho que todo mundo tem essa sensação de: nossa, como o Botafogo tá no caminho certo, como tá bem, porque a gente tem muitas peças interessantes de, de reposição, caso aconteça uma lesão, como foi o caso até do Demian Soares, o Marçal também não foi relacionado. E antes isso poderia vir a ser um problema, porque a gente ficaria sempre com aquela dúvida de: nossa, quem vai entrar em campo? E a gente sabe que a gente pode contar com outros jogadores que vão exercer essas funções muito bem. Então, isso demonstra que o Botafogo realmente está no caminho certo, está pensando em contratações realmente que agregam tanto na parte ofensiva quanto na parte defensiva. E ver o Tiquinho ali, sobretudo nesses últimos resultados que ele vem trazendo, realmente é muito bacana. Torço para que hoje ele brilhe ainda mais. Pois é, marcou aí no último jogo que teve presente. Indo muito bem, nosso Tiquinho Soares junto ali com o nosso Júnior Santos, que ele aparece ali pela direita, vem cortando todo mundo. O nosso raio vem rapidinho aí. Aparecendo no time do nosso glorioso, que inclusive já está escalado, é isso, produção? Quero saber aqui, ó. Você já vai aparecer na nossa tela? Tá aí, então: Gatito Fernandes, Matheus Ponte, Lucas Alter, Alexander Barbosa, Hugo, Gregory, Marlon Freitas, Eduardo, Júnior Santos, Savarino e Tiquinho Soares, técnico interino, Fábio Matias. E na reserva, temos lá no banco de reservas, John, Rafael, Danilo Barbosa, Tietchan, Luiz Henrique, Bastos, Cauê, Janderson, Jefinho, Oscar Romero, Raí e David. E aí, já bora conversar sobre isso. Rana Santos, o que você achou da escalação? Mateu Ponte já aí entrando. Titular, o que, que você analisa? É, é demais? Não, é. A gente não pode contar com o Soares. Então seria Exato. o Rafael ou Mateu Ponte. O Rafael tá vindo de uma lesão. Então realmente não competição... Vai ser um jogo mais pegado. Com essa dizer. é interessante colocar o ponte. Halter Alexander Barbosa era o que eu pensava. O Hugo, claro, o Marcel não joga. O Hugo é um jogador, inclusive, muito participativo nas jogadas ofensivas, ele tem muito a agregar. O Gregory, ele é aquele primeiro volante que realmente. Fica ali na defesa com uma rocha, é um jogador muito importante para um jogo como esse, até porque o técnico do Júnior Barranquilha, que foi um ex-zagueiro jogou pelo Júnior Barranquilha, ele tem uma, uma característica de. Criar jogadas muito ofensivas e predominar muito a posse de bola, então a gente tem que ficar muito ligado nisso. Então, eu acho que a gente está com um time equilibrado e a escolha do Savarino foi muito boa, porque, inclusive, ele é um jogador que fez uma campanha muito boa no Atlético Mineiro em 2021 e é um jogador que joga sob pressão muito bem. E hoje, mais do que nunca, é um jogo que a gente precisa de jogadores assim. Então eu acho que tanto no ataque quanto na defesa a gente está muito bem servido. E é aquilo é bom a gente já garantiu o resultado. Logo no início, logo no primeiro jogo, ainda tem muito jogo aí pela frente na fase de grupos, mas a importância da aquele 12º jogador, a nossa torcida que tá lá no estádio Newton Santos, levando o nosso time em campo e claro, nossos jogadores escalados, então o nosso glorioso e aí Antônio Carlos gostou da escalação, tá aprovado. Eu gostei, aí tá parecendo que vai vai jogar no 4-4-2, né? Porque o Savarino não é o cara que fica aberto do lado esquerdo muito tempo, ele sempre fecha um pouco mais pelo meio, então é, e ainda tem a espécie o segundo tempo, né? Essa, essa equipe é a equipe que vinha jogando mais, é mais é entrosada, é, respeitando quem tá vindo de lesão, não, não, não tendo que botar um cara na, na fogueira, vamos dizer assim, então acredito que a melhor equipe hoje seria essa, assim, dois, dois volantes ali que sabem jogar, que vão proteger mais ali o nosso setor, mesmo que eles tenham um, um, um atacante, que é a referência, que é o, que é o Baca, né? Então, eu não sei como que. Se os laterais vão poder sair mais ou os volantes vão ficar. Mas nessa, nessa, nessa formação de 4 4 2 a gente perde muitas as jogadas é, diagonais, né? Que o, o zagueiro nosso Barbosa gosta de fazer com o Júnior Santos. Mas pode ser que o Sabarino possa ficar aberto também. Então, vamos esperar a formação do deles também, que ele se enquadra. No, na, na formação deles também do, do do time adversário é isso aí o Botafogo pode se movimentar né, ao longo da partida trazer aquele elemento surpresa para surpreender aí o adversário e eu quero chamar nosso site de buscas Cadu Macri porque eu falei dele que ele sabe do adversário e tal mas o no Carlos ele estudou viu já está também sabendo eu quero saber de vocês o que que vocês acharam aí Cadu e Gabriel da escalação e também o que a zaga do Botafogo tem que ficar ligada? Ou será que eles têm aquele zagueiro artilheiro também que tem que ficar ligado no cara? O que, que o Botafogo tem que cuidar aí com o Júnior Bar Barranquilha? É, Amanda, o um jogo de Libertadores né, é sempre muito complicado por conta dessa experiência e da catimba que os próprios times sul-americanos adotam mais até do que os brasileiros. Dentro de um campeonato como esse, normalmente os brasileiros tentam jogar e deixam a catimba um pouco de lado. Já os colombianos, paraguaios, uruguaios, chilenos e argentinos, eles já tentam jogar menos e catimbar mais. E um time como o do Júnior, que tem vários jogadores experientes, é, talvez esse seja um ponto de atenção para a gente. Ah, o Antônio Carlos falou do Baca, né? Jogador de Milan, Vida Real, Sevilha, times grandes e relevantes do futebol internacional, tá voltando para casa, tem experiência, tem um peso lá no ataque. Tem um outro que a gente conhece aqui do futebol brasileiro, né, Gabiru? O Tchará, né? Sim. Jogou no Atlético Mineiro, um ponta esquerda, destro, habilidoso. Além do Vladimir Hernandes, um baixinho, que jogou no Santos. O Vitor Cantilho, no meio-campo, que também jogou lá em São Paulo, no Corinthians. Esses são os mais conhecidos. Com certeza, o Fábio Matias, quando veio aqui no nosso estúdio, conversou conosco no final de semana, falou também que eles tentam essa característica de manutenção da posse de bola. Acho que eles vão tentar se defender ficando com a bola para tentar tirar a temperatura do jogo, né, Gabiru? É, e sabem muito bem fazer isso, por isso que é importante estar ano após ano disputando torneios, é, tanto sul-americanos quanto a, a contra Libertadores, porque é, é assim, é na, nessa na insistência, né? insistência que você vai descobrindo certos movimentos que você pode fazer. É isso que os times. Né, acabam fazendo aqui, da Colômbia do Uruguai, como você bem mesmo falou o Baca tem 37 anos mas vem fazendo uma boa temporada e ele, ele jogou lá fora e jogou muito, né? no Milan ele fez muitos gols no próprio Sevilla ele fez muitos gols depois foi pro Vídeo Real e fez muitos gols também, então é um jogador que apesar de ter 37 anos, é um jogador que crava e crava muito, a gente tem que ficar ligado e zagueiros, artilheiros o Antônio Carlos conhece mais, aliás descobri agora, lendo no X, como você fala porque Antônio Carlos fez um gol nesse dia de hoje, em 2011, contra o Laria. Aposto que ele não sabia. Ah, e contra o time, Inclusive, dizer... que ele foi revelado, né? Então, foi a lei do ex pro Antônio Carlos num dia como hoje, 3 de abril. Então, o nosso ex-twitter, o ex tem sempre muita informação bacana. O Gabiru falou, e acho que a gente tem que mesmo bater nessa tecla do Baca, porque é o jogador mais conhecido desse time, tem 37 anos, traçando um comparativo, né? Até na forma de jogar, ele não é muito parecido com o jeito do Tiquinho de jogar. Para o torcedor em casa entender um pouco mais, ele é mais paradão entre os zagueiros, né? Até com a perda da mobilidade por conta da idade, 37 anos, a tendência, e até pelo observando a forma como os zagueiros do Botafogo jogam, acho que seria mais interessante o Alexander Barbosa marcá-lo, que é um zagueiro mais alto, mais forte, que chega mais para esse contato, mas claro que o Fábio Matias sabe disso melhor do que eu. E em números, o time do Júlio Barranquilha, que é o sexto colocado no campeonato colombiano, ele fez 19 gols. Um terço deles marcados pelo Baca, ou seja, pelo menos em gols, ele é o jogador que mais produz. E, para e esse assistência time. também, né? O um jogador tem, tem assistência. assistências também, não é, não é aquele atacante que fica só paradão, consegue se movimentar muito, trazer também os zagueiros, puxar os zagueiros, é né? Uma coisa que o Tiquinho próprio faz, né? De você puxar os zagueiros e liberar para os pontas. É um time que, apesar de estar em sexto lugar, é um time que está ali, né? O campeonato está meio bagunçado, é o atual campeão e está sempre chegando, né? É um time difícil, a gente tem que respeitar. Quando a bola rolar partir pra cima. É, jogando em casa, a gente tem que se impor, mandar na partida, independentemente de Baca e de todos os outros que estiverem por lá. Nós somos o Botafogo de Futebol e Regatas, em casa, estreando na Libertadores. Temos que respeitar, temer, jamais. Ok, Amanda? Segue daí a qualquer momento, se você precisar. É só nos acionar. Fechado, combinado. Eu quero saber do Antônio Carlos se ele lembrava aí, porque as redes sociais sempre relembram a gente, né? De fatos que aconteceram na nossa vida, o que, que a gente postou. Mas dessa vez foi o nosso Gabiru que lembrou e recordava desse eu, gol? Eu lembro do gol sim, só não lembrava da data, pô, 2011. Certinho. É difícil, né? Mas, pô, obrigado pela lembrança. Qual o nome do, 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 do lugar que pesquisou? Ter sido no. É o historiador. É o historiador, historiador tá seguido, teve... Vou seguir de volta. E eu... tá convidado para vir aqui no, no estúdio. Eu já sabia. Tá o <laughs> historiador Alvinegro no Twitter. Oi, tá tá convidado. bom, então, tá convidado. Um dia, um dia ele aparece aqui na, na Botafogo TV, aqui no nosso estúdio. Mas agora eu quero saber da Júlia Camacho que tá lá na imediação, lá fora, com a torcida, no estádio Nilton Santos. E eu quero saber como é que tá a movimentação, Julia Camacho, Tá, geral, chegando? Amanda, a gente já tá aqui no estádio Newton Santos, né? E ó, com torcedores que estão com uma expectativa a mil. Seu nome, por favor. Gustavo. Mariana. E aí, gente, como é que tá a expectativa pro primeiro jogo do Botafogo nessa Libertadores na fase de grupos aqui no Newton Santos com ingressos esgotados? A expectativa é enorme. A gente está aí apoiando todo o jogo. Mas ver hoje a torcida chegando junto no jogo tão importante, tá na fase de grupos finalmente, é muito bom, muito importante pra gente. Tô realmente empolgado, tá chegando <laughs> o momento que a gente tá ficando mais aflito já, frisinho na barriga, mas empolgação, amigo. Tô bem otimista. E Mariana, qual o é placar do jogo de hoje? 2 a 0, Fogão. E quem vai fazer os gols? Chiquinho e Junior Santos. Valeu, gente, obrigado e bom jogo pra gente. Bora. Tá aí, Júlia Camacho conversando com a torcida alvinegra lá no, no estádio Newton Santos. Olha só, o Climinha tá começando a esquentar por lá. Já tem churrasquinho. Você gosta de comer o quê quando você vai pra jogo, Rana? É churrasquinho, é cachorro quente, pipoca, é o quê? Aquela cervejinha gelada, né? Eu não vou mentir. A ah, gente, gente. Por favor, né? Enquanto a gente tá aqui trabalhando, não rola. Mas em dia de jogo, se você tá de bobeira esperando o jogo começar, nada como uma cervejinha gelada e um churrasquinho concordo. também cai tá bem que nem você entra tá no caso. Você é do churrasco. Você eu gosta. Eu gosto, eu gosto do churrasco. Prefiro o churrasco e uma cervejinha também. Agora tá podendo, né? Pra equilibrar, né? É, é... agora tá podendo. Aqui no Rio é, é tranquilo por Calor enquanto. Calor desse? Tem jeito. Combina, né? Futebol, cerveja tal. É cerveja isso aí. Também. Eu quero saber do nosso convidado musical, G15, o que ele gosta de comer antes do jogo, quando ele vai pro estádio de Newton Santos, se ele gosta de beber alguma coisa. <laughs> E aí, Jequinho? Ah, é. Uma não, umas três cervejinhas. Que é isso, gente. Tem é, criança assistindo. É, tem <laughs> é porque dá, o primeiro é só para tirar a atenção, a segunda já começa Entendi. a dar aquela energia. E churrasquinho, combina. A, muito. a terceira é para, pôr, tá calor, tô com sede. Tô aí, Carioca, né? Bate, churrasquinho, né? cervejinha, nota praia. É isso aí, antes de entrar no estádio e depois com aquele clima de tensão, como é que você é assistindo o jogo? Você falou que ah, tô na cama com a camisa, com a bandeira do Botafogo. Mas é tenso ou é mais tranquilo? Não, eu sou sou nervoso, eu começo o jogo tranquilo, pago de que não vou me estressar, sair do controle. É mas depois eu vou perdendo a linha. E aí, quando vai ver, já já quebrei a garrafa, já vacilei. Que isso, dou, hoje, hoje eu tô fazendo terapia, eu tô mais tranquilo. Que é isso, então... entendem? A gente fala muito aqui já 15 dias. Ano passado eu rasguei ah. a minha mão, velho. Meu Mas nada assim, não foi por querer. Eu Passou. fui né, Fui dar uma porrada no vidro. Uhum. Botafogo fez 3x0 e eu não gritei campeão o ano todo, né? Aí quando eu, eu. Pá! É hoje mesmo! Quando eu olhei, tava a mão e o pé sangrando. Meu tinha Deus! Tinha sangue até perto das crianças, assim. E tu eu não vi. Você pode ensinar isso para as crianças? E aí, eu fui dar só um tapinha no vidro, não foi tão forte. Foi o vidro, a... vidro. Tudo bem. E aí, aí, eu parei, daí eu parei, agora eu estou tranquilo. Toma até uma gotinha assim, um floral. É isso. Já tô... Aquelas três cervejinhas acalmam às vezes, né? Ajudam a, a ficar de boa para assistir o nosso Glorioso. Porque hoje tem jogo do nosso Botafogo às sete horas. A bola rola no estádio Newton Santos. Claro, todas as emoções em áudio. Aqui, ó, no nosso monitor. Bonitão aqui. O escudo do nosso Glorioso. Sete horas, a emoção aqui na Botafogo TV com o Cadu Macri. O nosso Gabiru também, falando sobre o jogo, mas falando sobre a carreira dele de jogador. E também a Julia Camacho aí na reportagem, 7 horas. Então, fica ligadinho porque tem muita conversa aqui no nosso sofá, com o nosso convidado musical. Já, já eu volto para falar com ele para a gente pra tocar mais um pouquinho, cantar aí uma música para gente. Mas antes, eu quero saber se você, torcedor, estava com a gente no dia do sur da Libertadores, porque teve transmissão aqui na Botafogo TV, mais de 10 mil aparelhos simultâneos assistindo aí, mais de 10 mil botafoguenses, todo mundo assistindo a Botafogo TV e eu quero saber se você que tá aí do outro lado e que assistiu também a, a outra transmissão e acompanha aqui a gente sempre, porque tem podcast, tem pegadinha de 1 de abril, saiu segunda-feira, não sei se vocês viram, foi demais. Mas eu quero saber se você aí é inscrito. Então, vamos fazer o seguinte, galera. Vamos cantar ou dançar enquanto eles se inscrevem. Vai. Qual música? Vamos pedir pro G15? Por favor, né? Tá bom. Né? É, <laughs> a gente mil. Tá, pelo menos bem um melhor, pouco melhor. Pelo né? <laughs> amor de Deus. Bora. G15! Coloca aí uma musiquinha pra gente, enquanto a galera vai se inscrevendo. A gente tá dando tempo pra galera se inscrever. Essa é, essa é a questão, entendeu? É tudo. Amanda, pensando, você bota a gente, gente em cada uma que eu vou te contar um eu seguinte. Gosto a gente quer acompanhar, né? Porque ela que é capitã do time aqui, é né? Isso aí, Vamos lá, galera. Vai, G15, é com você. Essa teve até uma versão da, da Libertadores <laughs> em 2017. Eu preciso te ter. Meu fechamento é você, Mozão. Eu não preciso mais beber e nem tenho vergonha Que essa presença me deu onda O seu sorriso me dá onda Você sentando, mozão, me deu onda Que vontade de te ter, garota Eu gosto de você fazer o que O pai te ama, é, o pai te ama o Pá te ama, é, o Pá te ama. Botafogo TV, vamos que vamos. Tá aí, esse foi o Fogão Me Chama, né? É isso? É isso. Caraca, Fogão me chama que legal. em 2017. Ah. Eu na loucura ali, foi no ano que essa música explodiu. Foi uma música que eu fiz assim de brincadeira, do nada. E aí o pessoal me chamou e eu fiz a letra ali. E depois eu cheguei no estádio e estava tocando a galera todo cantando. Mundo cantando eu me emocionei muito me emocionei muito que legal muito. é isso aí tem história então né além de música é, tem é. história e eu quero saber se você aí de casa que a gente ficou dançando aqui tá eu quero saber se você aí de casa se inscreveu nesse meio tempo no nosso canal quero todo mundo se inscrevendo apertando aí para receber tudo do nosso glorioso porque vocês viram a pegadinha do primeiro de abril já já a gente vai soltar aqui também oh, foi demais gente quem não viu por favor porque realmente foi foi demais uma melhor que a outra e olha só, nossos jogadores, um brincando com o outro, ligando: Ah, cadê você? O treino aqui, tá tendo isso, tá tendo aquilo, reunião, você não tá aqui, gente. Bom demais. Meu diretor já liberou, já tá por aí. Quero que você. Você que ainda não viu, vai ver um pouquinho, um trechinho aí dos nossos jogadores sacaneando um ao outro. Bora lá ver. Qual foi, Pivete? Oxi, tu tá onde, Pivete? Tô em casa. Tu tá em casa, tu tá viajando, né, velho? Qual foi? Oxe, qual foi o que, homem? Todo mundo te esperando aqui, velho, pra sair, velho? Pra concentração, velho? Tu não viu que mudou, não, foi? Não vi, não, viado. Caraca, mano, tu é doida, velho? Ô, Pivete. Amém, Pivete. Oxe, e é como, mano? Tu não pode dar esse mole, não, velho? Que isso, velho? Sabia, viado. Porra, homem, tu vai, vai jogar, Pivete. Homem te botando no time, tudo, pô. Não pode dar esses brecha, não, viado. Quem que mudou, Fibeto? Oxe, tu não ouviu não, velho? Tá aqui a apresentação colocada 18h10, velho. Não, pô, mas falou que tinha mudado aqui, pô, na hora da reunião, véi. Caralho, não sabia, velho. Oxe, tá geral te esperando aqui, mano. Cadê o Raí, velho? Eu falei, assim, você vai. Amém, pô, saí aqui pra te ligar, velho. Caraca, mano, eu vou falar com ele aqui, velho. Que tu não tá em casa e dá quanto tempo daí pra cá, velho? Acho que tá minutinho, 10 minutinhos, 20 minutos. Caraca, mano, ó, tu não pode dar essa brecha, não, mano. Tem que ficar ligado, abençoado. Caraca, que merda, velho. Deixa eu ligar pra treinar aqui. Caraca, mano, dá. <laughs> Se ligou! o Adriano! o Adriano! Qual foi <laughs> Primeiro de abril! <laughs> Meu coração ia sair pela boca não, olha. Eu agora. <laughs> Eu já Ai, gente. Caraca, gente, Já tava deitadinho. Olha <laughs> o Bahia, gente, Tá nervoso, tremendo, maquetando. Me mete, ficou na hora, pai. Aaaaaah! Aí, tá nessa, né? Caralho! É, é nóis, me mete. Tá me me ficou batendo forte, viado. Bora, mano. Ficou na merda agora. vai conseguir nem dormir mais pra descansar. Não, eu vou. Eu vou a hora já, pai. Mas nós, pivete, primeiro dia de abril aí ca caiu na pegadinha. É nóis. Ai, mas que viado, pivete. <laughs> Tamo junto, pivete. Qual é, viado? Mano, que susto do caralho, viado. Mano, tu não tem noção, viado. Mano, eu tava ligando o padrão aqui, pô, desculpa, sei o que, sei o que. Não me dá muita não, eu tava pesando na luta, viado. Caralho, pivete, que susto do caralho, viado. Que é isso, pivete? E hoje nem o primeiro dia de abril, <laughs> Pô, velho. É que a gente já, já tá gravando, já pô, podia primeiro, pô, senão eu ia desconfiar, mano. Mas isso aí, Mas caiu, mas nós, tamo junto. É Cara, bom demais, resenha dos nossos jogadores. Um brincando ali com o outro, um trote ali entre eles. Bom demais, viu? Eu quero mais, viu? Alô, Botafogo TV, produção. Eu quero mais. Eu tenho certeza que a torcida também quer. Eu quero saber se vocês aí de casa curtiram, se vocês estão curtindo essa transmissão. Então, comenta aí no nosso chat, tá aí do ladinho da, da nossa transmissão, do ladinho da tela ou embaixo, né? Se você estiver assistindo ali pelo celular, já comenta aí, se inscreve, deixa seu like, compartilha com o geral. Se você está indo pro estádio Newton Santos ou se você está indo para casa, se você não é do Rio, comenta aí para a gente. Fala aí o que você está achando da nossa transmissão e da nossa nova programação que inclui também, galera. Já vou pedir para abrir aqui a nossa câmera. Presença de sócia substituição, substituição não, né? Entrou mais uma jogadora aqui com a gente. Oi. Tudo bem? Boa noite. Seja bem-vindo aqui a Botafogo TV. Obrigada. Boa noite para vocês. Queria agradecer, né, a oportunidade aí do camisa 7 de estar aqui. É, acho que é uma emoção, né? É, a gente que é Botafoguense desde pequenininho, desde do berço, né? Fica emocionado de tarde, poder acompanhar ainda mais um jogo tão importante, né? Assim, é, o retorno do Botafogo aí para Libertadores, para fase de grupos. Então vamos que vamos. Obrigada, gente. É isso aí. Eu quero saber se você é só assim há muito tempo. Como é que é a sua história com Camisa 7? Eu fui sócio anteriormente, né? E aí, com a chegada do Camisa 7 é, e com, com o retorno, meu retorno também, né? Ao estádio, a, a viver mais a família Botafogo, digamos assim, eu retornei para o sócio. Aí, desde o ano passado, vai fazer um ano agora que eu tô, então tem médio, né? Comecei, retornei agora, tem um ano que eu tô, mas eu sou amante do futebol, sou amante do Botafogo há muito tempo, mas estamos aí com, com muita. e muito feliz de estar tá na experiência. É, acho que. Eu, o que eu posso dizer é Botafoguense, dá para conseguir pegar. O é pessoal reclama, aí. né? Mas a gente consegue, somos muitos. E, e se, por sermos muitos, é, temos. Agora, no início do ano, estamos com bastante oportunidade, né? De poder é, vir para Botafogo TV, ir ao estádio, fazer várias possibilidades aí como sócio. É isso aí, tem muita experiência para você aí de casa resgatar, fica ligadinho, porque foi o que ela falou, assim. É concorrido, mas não é impossível. Então fica ligadinho, ativa a notificação nas redes sociais do nosso Botafogo, do Camisa 7, para você conseguir pegar essa experiência e ficar mais perto do nosso glorioso, do time e também aqui da Botafogo TV, Ramon Antônio Carlos, microfones abertos. Boa noite, seja bem-vinda. Primeiro, a Amanda sempre pergunta isso, mas eu vou roubar a pergunta o que e saber, saber o que você achou do estúdio novo da Botafogo TV. Nossa, é muito lindo, né? Muito lindo. A gente já vê pela, pela TV. É, eu acompanho a Botafogo TV direto, tanto é, no acompanhamento dos jogos, né? Assim, do, eu estava acompanhando os jogos do, do Botafogo Sub-20, né? O, o feminino. Acompanho direto. E estar aqui, como eu falei né, inicialmente, é muito emocionante e acompanhar, é, é, ver como é que tá depois das obras, depois do, do cuidado aí, tá muito, muito legal. E para você como torcedora, né, e espectadora da, da Botafogo TV, você acha importante esse trabalho que a gente vem fazendo de incluir novos, é, mais modalidades também e dar valor cada vez mais, né? Porque a gente sempre deu, mas essa coisa de realmente incluir cada vez mais na grade da programação o feminino, o sub-20, a molecada. Então, o que, que você, o que você acha disso como torcedora, né? Não, eu acho fundamental. Primeiro que a base é, é, é o que estrutura, né? Eu trabalho com criança, então a base é o que estrutura. A vida, né, digamos assim, é o que faz a construção do futuro mesmo. Então é super importante, eu acho que engan engaja também o jogador, o, o torcedor, desculpa, eu que gosto de jogar também, né? <laughs> Mentira. Não é à toa. Você <laughs> joga bola? Eu gosto de jogar. Eu gosto de jogar. Tá, Não quer dizer joga que eu bom. jogue. Joga Não, beleza, beleza, daqui a pouco a gente conversa sobre isso. É outro assunto já, outro tópico. Mas eu <laughs> acho super legal assim trazer o feminino, porque o futebol feminino ele precisa ser mais olhado, né? É, a gente precisa é. dar mais importância não só o Botafogo, mas acho que a, o sócio torcedor, né, a torcida de um modo geral tem que olhar até porque quando a gente é, traz para o telespectador, a gente promove também o um incentivo financeiro, né, que a gente sabe que é muito difícil para nós mulheres, por exemplo, jogar futebol, viver de futebol tem, tem essas delicadezas, né? Então acho que poder apostar nisso é um investimento importante. Acho que traz mais inclusão, né? E sem contar que todas as oportunidades estão dando para os sócios também poderem estar aqui. Teve o KIS, não sei se já se já teve a transmissão, mas Teve o sorteio do Quiz, né? Então, breve. aí, eu tô aí, ó, quem <laughs> acompanhando não tudo. Nessa, essa, a Camisa 7 não sabe dessa daí, não, viu? Fica, fica ligado na Botafogo TV. É. Não, é, e eu acho que, de um modo geral, quem é amante do futebol, quem é amante do Botafogo. Pra gente é muito importante poder acompanhar minha companheira ficar maluca em casa, né? Porque eu fico, vejo um jogo, aí daqui a uma hora tem outra, e depois tem outra, e mas tudo. e aí, tudo. Vamos sair, vamos fazer alguma coisa e esquece. Não, é não é Botafogo. Não, a gente divide um pouco, ah, né? Não é posso certo. dar a só olhar aqui, pro ó, Botafogo. Celular aqui de, é. de cantinha e aí Antônio Senão Carlos? a patroa fica braba, né? Senão dá, dá problema, né? Dá <laughs> problema. Mas eu queria saber quem é o preferido do seu do elenco hoje. Eu acho que hoje eu tenho dois, eu diria, assim, né? A gente tem o Tiquinho, que é, é, é quase o preferido de todo mundo, eu diria, né? Acho que o Tiquinho, ele. A, a, como ele tá? O sentimento do Tiquinho em campo, eu acho que leva o time, é a minha impressão, né? Apesar de não, de não ser o, o capitão, né? Mas ele tem, eu acho que tem uma coisa da estrutura dele, eu acho que ele, que ele faz o time para frente. E o Júnior Santos, e aí eu vou puxar, ele tá no momento, tá no momento. né? Eu acho que tem um momento incrível, acho que ano passado ele teve alguns momentos, mas acho que esse ano ele tá numa fase sensacional, acho que ele tem uma história muito legal e ele é conterrâneo da minha companheira ele é de, de construção de Acuípe né? que é Birimbau, lá na Bahia e a minha companheira também é nascida lá, criada lá, então ela é super fã, é barril, quer é encontrar é isso é então é isso, todo mundo já tá em casa né? e eu quero saber se essa é a sua primeira experiência do Camisa 7, se você já conseguiu resgatar outras, se você falou que já era sócia, voltou a ser essa é a terceira experiência, no ano passado eu consegui uma de um dos patrocinadores da Centro, foi por ser sócia, então fui fui pro, pro, pro camarote com eles, semana passada eu consegui o match day, esse ano tá bombando, assim, é, consegui e aí foi, foi importante também, né, pra poder ver que, que a gente consegue pelo sócio, pelo Camisa 7, então foi ótimo. Conhecer o estádio, né? Fazer todo o percurso. Legal. E hoje consegui pra estar aqui na Botafogo TV, um pouquinho nervosa, né? Para conhecer, para saber, claro. tá ao vivo aí, né? É isso aí. Mas, mas é o que eu falei, né? Tá, dá para conseguir, a gente consegue, tem que ficar atento. Eu coloco o celular para despertar, eu, as notificações do Instagram chegam para o meu telefone, então eu acompanho tudo direitinho. Para quando surge, eu vou lá e pô, mando para os amigos que são camisa camisa 7 é também, para eles aí, poderem resgatar. Para fazer é isso. A, a experiência em conjunto, <laughs> é isso que é muito bacana. É eu quero saber se você acompanhou aí sorteio de fase de grupos, acompanhou a pré Libertadores, se você veio aos jogos, como é que foi, o que, que você achou aí desse início de Libertadores do nosso Botafogo? Eu acompanhei, acompanhei tudo, né? Vim aos jogos. É... Acho que o Botafogo tá no momento mais estruturado, se estruturando, né? Acho que tem que ainda é, pegar o um entrosamento, né? Tem muitos jogadores novos. Acho que tem uma base ali que teve um, um início do ano todo mundo junto, mas agora tá chegando outras pessoas que vão precisar é, é, se entrosar mesmo com o time, né? Para poder seguir. Mas acho que a gente começou bem, acho que era importante passar. E agora que é, tudo vai pra frente de verdade, né? Agora a, a Libertadores começa, né? Acho que esse primeiro momento foi é um momento para pegar a experiência, eu acho que para aliviar o, o torcedor da, da experiência do ano passado, né? Que foi uma experiência complicada, mas que a gente também pode relevar. Eu acho, que é uma, acho que agora é outro momento, é viver esse momento, seguir em Viu frente. Agora. E agora é a Libertadores, né? Depois de sete anos, é um momento importante. É... E eu acompanhei sim na, na Botafogo TV também a, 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 o, o sorteio, sorteio né? Né? dos grupos. Estava ali junto, acompanhando direitinho, torcendo para um pra ser um grupo legal, né? Pra gente também. Continuar reestruturando e seguir aí para as próximas fases. É, e você então, pra, já pra me despedir agradecer a sua participação, eu já quero saber o seu palpite para hoje. Quanto Olha, vai ser o jogo quem vai fazer o gol ou os gols? Eu tô sentindo, assim, tipo, 3 a 1 Você otimista. Gostei, gostei. Eu gosto de ser otimista, acho que isso ajuda. É 3 a 1 Dois do Júnior e um do Tiquinho, tá? Eu acho que é o tensão na jogador, fase. Né? Esse é o momento, assim, se a gente for analisar como que o Botafogo tá jogando hoje, eu acho que essa é uma boa perspectiva, né? É de organização. Isso Quase que o placar do, do jogo do contra o Boa Vista em Bacachá, que foram dois do Tiquinho, um do Júnior Santos, depois teve Arlen ainda, e a assistência ali pro gol do Tiquinho foi Júnior Santos, Santos, né? É. Não, então, é isso aí. Tá em casa, então. Kézia, quero te agradecer aqui pela sua presença na Botafogo TV, pelo carinho com a gente. Ela que já falou que assiste a Botafogo TV, que é. tá ligadinha em tudo, tá ligadinha na Botafogo TV, no nosso glorioso, no feminino, na base, e também no Camisa 7, pra não perder nada. Essa é a Botafoguense mesmo, viu? Eu gosto assim. Kézia, muito obrigada, viu? Seja sempre bem-vinda aqui na Botafogo TV. Obrigada a vocês, é um prazer. Me convidem outras vezes, que irei com certeza. Eu contínuo, pode deixar, pode deixar tá bom. Ele ele um deixar... oh, meu Deus do céu e, e ela e ela chegou aqui falando que estava nervosa falou e bem demais caramba, Parecia né? até que já era do tá time tá acostumada tá ah, acostumada gente, amor pelo Botafogo é isso né <laughs> é isso aí olha só você que tá aí em casa agora vai conferir como foi a festa da torcida a nossa sócia a torcedora estava por lá na arquibancada fazendo a festa no estádio Newton Santos e também nos outros jogos, a galera que viaja, a galera que gosta de acompanhar o nosso glorioso, vamos assistir como é que foi a festa da nossa torcida. É. Torcida, e eu fui pegar aqui, ó. Esse broche. Vão, vão me matar ali, minha produção, porque eu vou pedir pra dar um pouquinho de zoom. Vai, será que dá? Não sei, não sei. Talvez eu seja cancelada pela minha própria produção, mas tudo certo. Eu vou contar. É, já levei esporro. Tá tudo bem, gente. A gente releva. Mas olha só. Aqui, ó. Ninguém ama como a gente o nosso broche. Deixa pra lá. Ninguém ama como a gente o broche aqui do nosso movimento que traz essa festa linda na arquibancada. Eu posso continuar, gente? Tô, tô gente, isso aqui tá parecendo escola situação. na hora do recreio. Terrível, né? Tem que separar. Tem que separar completamente essa galera aqui, a galera do fundão e tal, Antônio Carlos, Cadu, Gabiru. Eles ficam. Vocês não sei se vocês estão ouvindo em casa, mas eles ficam rindo quando alguma coisa acontece por aqui. E eu, como o, o Antônio Carlos falou, eu sou a capitã, então eu tenho que segurar ali as pontas, é isso? Verdade, capitã é você, você que manda as Eu que me viro, então, você né? Você que dita as regras, mas tem o ponto, né? Eu ponto. <laughs> deixa pra lá, deixa eu falar o que eu quero falar, gente. Dá licença, <laughs> olha só. A festa da nossa torcida é linda, maravilhosa. E esse broche aqui, que é a galera que vem ajudar, o torcedor que vem ajudar, ele ganha esse broche. Hoje eu ganhei, claro, ajudei. Deixa pra lá. Mas assim, lindo, maravilhoso, ganhei é aquilo, né? Antiguidade é posto, aquelas, acabou de chegar e tá, já tá falando isso. Mas cada, cada broche é personalizado. Botafogo Junior Barranquilha, Libertadores 2024, fase de grupos. Gente, muito legal. Eu vou até colocar aqui. E aí, o que, que você acha da festa da torcida? O que, que você acha que vai estar tá lá hoje, abrilhantando as arquibancadas do estádio Newton Santos? Eu acho assim, para quem participa dessa montagem, é... todo mundo deveria fazer isso pelo menos uma vez. Eu sei que é difícil, nem né? todo mundo pode, mas é um momento muito bacana. E depois que você vê o resultado pronto... É, é muito bonito. Eu particularmente, né, quando vi num dos mosaicos o meu avô, Milton Santos, foi muito emocionante para mim. Imagino que foi emocionante para todo mundo. Mas eu, é, que ainda tenho a, a, a questão da família, né, é, foi algo surreal. Então, assim, independente disso, porque eu sei que eu sou, eu vou viver isso só eu, né? Praticamente Mexe vou poder um viver com poucas lado, pessoas. Né? Mas assim, é, é uma festa muito bonita e é uma uma recepção do time, acho que não tem igual. Assim, o, o, o time entrar em campo e ver aquele mosaico, seja ele qual for, hoje, não faço ideia. E mesmo que eu soubesse, eu não contaria, porque a graça, inclusive, é, isso, é a surpresa. Isso aí é a surpresa. Mas, assim, é mais um, um diferencial do nosso clube, sem dúvida, e vira referência para outros clubes, porque a gente acaba que fica na boca da galera, porque é uma festa mais bonita que a outra, e é isso. Hoje eu tenho certeza que não vai ser diferente. Quer arriscar, Antônio Carlos? O que você acha que vai aparecer? Apareceu já cachorro, caveira, já pensou, esses agora é da Libertadores, né? O jacaré, é, gostei. Ser, o jacaré Será? É o Júnior momento dele. Tu tem informação privilegiada? Caraca. Caraca. É informação privilegiada ou tu tá chutando? Eu não, não não. Tô chutando, pô. Até conheço o Júnior, né? Falo com ele de vez em quando, uh -huh. mas nem ele deve estar sabendo né? do, do mosaico, nem eu. Será? Hoje. Isso é uma surpresa para os jogadores também. É verdade, é verdade. Né? Porque senão e é perde legal. A graça. Né? Se, se nenhum cara entrar em campo sabendo o que, que vai acontecer, não é a mesma coisa. E quando é fora de casa, o adversário já fica assustado com aquele assustado. negócio enorme, né? Assustado. Temos hoje aí a torcida, né, a festa que vai fazer. Temos também a grama, que é um diferencial no jogo. É, é claro que eles devem ter treinado aqui uma vez ou, ou sei lá duas vezes na semana, mas é diferente você jogar na grama direto, vir aqui pegar um sintético, molham ainda que fica mais de... mais pois rápido é. a bola ainda. Então são, são, dois, são dois aliados para gente, né? Hoje que tem tudo para nos ajudar é isso aí olha só tem super chat quero saber se no nossos torcedores estão participando aí ó o Heraldo, boa noite amanda antônio carlos e rana manda um abraço para minha filha nicole em buritirana maranhão 2 a 0 fogão é isso aí então um beijo um abraço então para a filha dele Nicole, o Guilherme Brugiolo. Nossa, tá difícil hoje, hein, galera? Guilherme Brugiolo de Juiz de Fora. Gente, sempre vulgo Juiz de Fogo. Incrível. Né? É isso aí. Toda transmissão tem alguém de Juiz de Fora, cara. Todo mundo participando. Eu vou pedir aí um dia pra nossa produção pra ou trazer uma caravana para ah, cá. pede pede pro Antônio Carlos. Ah, boa, boa, gostei. Ônibus, né? Contudo, ônibus, não, Mário Carlos, pessoas, né? 30. você 30. paga, né? O ônibus, aqueles negócios. Não, pô, pagar a gente. Ah. Ih, complicou. Tá mais, gente. gente, então Depois manda o superchat. Eu falo com vocês do convite. <laughs> não é bem assim, né? É uma coisa mais, mais grátis, vamos falar assim. E olha só, então manda seu superchat pra. A gente conseguir custear, então, essa vinda dos torcedores de juiz de fora, a gente traz, então, pode ser? Assim, a galera, Fechado. com o superchat? Ah, todo mundo convidado. Ah, e mais quem. Cara. Quem tá 1001. Olha só, mas eu tô vendo que ele só tá prometendo, prometendo, não, sim, prometendo. Não, é, é, mas eu tenho várias, várias mensagens aqui, o pessoal Ah, e me quando, quando você vai começar a trazer? Não. Eu, é o que, É brasileiro? Assim, é que ainda não, não deixaram, né? Assim, 100% ah, oficial. Ah, tem o tal do diretor. Né? Ainda tem, tem aquela. Aquela a lista está tá grande, melhor mas começar. Tá, a lista está grande, o pessoal tá querendo me conhecer. O pessoal vê também, né? Os convidados falando que, que tá muito bonito aqui, todo mundo quer conhecer. Então, espero que todo mundo possa ter essa oportunidade. E agora, Kay, você falou que o nosso estúdio é mais bonito pessoalmente. O que, que você acha? Você acha na TV ou pessoalmente, Johanna? Ah, eu acho pessoalmente. Mais bonita, é, né? E você entra tá no carro? Eu os, os, é, dois eu acho, eu acho, os dois são muito bonitos. Os dois. Eu acho que aqui, ele fica bem na foto impacto, também. Né? Causa impacto, né? Causa impacto quando você entra no. Porque ele é grande, sabe, é isso, tá né? Acostumado. É, o próprio G15 falou, já fui em vários e aqui é bem amplo. É isso aí. Então você, ligadinho aí na Botafogo TV, manda o seu chat, o seu super chat. se inscreve no canal. Curte a nossa transmissão, compartilha com o geral, porque tá chegando a hora do nosso glorioso entrar em campo. E olha só, temos imagens de Júlia Camacho lá pelo estádio Newton Santos. Eu quero saber por onde ela andou, porque são imagens de recuperadas. Então, Júlia Camacho, e aí? Ó, oh, a gente está aqui com a Júlia Minha chará, com a Duda e com o Vitor, certo? E aí, gente, qual vai ser o placar de hoje? É, o Botafogo vai ganhar. De quanto? 9 a 3, 6. <laughs> Alegria. E de quanto Botafogo vai ganhar hoje? Uhum, de 10 a 3. Ó, oh, muito bom. E você, viu. 3 a 1. 3 a, 1. 3 a 1. quem vai fazer gol hoje? Botafogo. Quem vai fazer o gol hoje? Botafogo. Chiquinho. Arrasou. E é isso, Amanda. O clima aqui tá ótimo e vai dar Botafogo hoje. Botafogo hoje, eu quero saber, sabe de quem? do Cadu Macri, eu já quero perguntar para ele, se ele tá bebendo água, se ele tá preparando a garganta, fazendo aquele exercício de fono e tal para falar aí para narrar 10 gols, seis gols. E aí, Cadu Macre, temos o Cadu? Tô na área, tô na área, sempre por aqui, é Amanda. Então essas crianças que palpitaram por aí, elas estão querendo acabar com a voz do narrador, né? 9x3, 9x6... Eu acho ótimo. É uma quantidade excelente de gols e a gente ficaria muito feliz aqui que o Botafogo conseguisse essa grande vitória, mas... Ó, oh, então vou beber mais água, já vou pedir para reforçar aqui o kit de água para transmissão, porque vai ser muito bacana. Você há pouco mandou um abraço para a turma que mandou mensagem no Superchat, Recebi uma mensagem aqui no meu WhatsApp do Portela, um torcedor alvinegro que vai passar por uma cirurgia é, na cabeça e tá vivendo essa expectativa de fazer a cirurgia amanhã e a gente torce daqui mandando a melhor energia possível pro Portela, pra que fique tudo bem, numa boa e ele faça uma grande cirurgia o Botafogo vença por ele. Não sei se precisa ser de 10 a 3. Eu nem me lembro de um jogo. Eu mas nunca me trabalhei no jogo. Minhas, as minhas tentativas de acertar, meus palpites é, eram os bem parecidos. Né? É, você e as crianças estão alinhados. Então, com alinhados. O a gente palpite. vai acertar ainda. Eu não sei você, mas eu nunca trabalhei num jogo com 10 gols. Eu, eu trabalhei um, no, na temporada retrasada Botafogo e Serrano, que foi 8 a 0. Faltaram dois Faltaram ainda. Faltaram dois, né? mas Porque foi é raro, né? Não foi 9, eu acho. 9, então faltou só um. É muito raro, mas as crianças falaram e as crianças. Sabem de tudo, Amanda. Não tem jeito se tá falado por elas. O Botafogo vence 9x6, 10x3. Independentemente do placar, se o Botafogo vencer, está bom pra todo mundo. Olha, boa sorte, viu? Eu também tô com as crianças. Eu não quero nem saber. Não sou eu que vou narrar. Então, assim, olha só. Se o Gabiru já ficar meio doidinho em 2x0, 3x0, imagina esse placar aí muito doido que eu curti. Eu curti muito. E eu quero saber agora do nosso convidado musical, vou aproveitar e já chamar para ele tocar mais um pouquinho aqui para gente. Quero saber também se ele curte esse placar alto ou se... vamos mais com calma. A gente já fez seis, né? É. Porque não vamos sonhar com nove. E as criancinhas estão tá empolgadas, é isso empolgada que é legal. É, eu acho que hoje, já vou falar aqui, eu acho que hoje é 3x0 Botafogo. Hum. Dois do Tiquinho um do Júnior Santos. É isso aí. E já vou deixar uma deixa aqui também. Porque aqui é uma família botafoguense, tá todo mundo de preto. Hoje a energia vai da nós, não tem jeito. Traz um Júnior Santos de convidado musical, que ele é um grande cantor de rap. Ele canta rap. <laughs> ele me é manda isso. várias músicas aqui. Ele cantando vários rap para mim só rap neurótico. Ah, então quer saber que vocês são amigos? Me conta aí, eu gosto, eu gosto de saber do bastidor. É, Como é que é aí a conversa? Inclusive ele me chamou pra uma luta de boxe, mas não dá não. Mentira! O cara, ah não, não, gente, eu preciso. Ah, o Botafogo TV, TV transmite. Que, eu perguntei ele que feijão é esse que ele come, que ele tem uma disposição muito grande. Dele eu corri dessa, dessa disputa aí. Mas agora no rap, o cara é desenrolado. A última música que ele me mandou ah. foi 5 Minutos, meu cinco irmão. 5 Minutos? Uma então, história acho que... de vida Nossa, em acho... letra. Eu acho Legal. que o Júnior Santos, então, tem voz lá para narrar, será? Um seis gols. A gente pode desafiar o nosso Júnior Santos, viu? Ele que, inclusive, fez um rap aqui na Rua na Botafogo TV, no nosso podcast. E colocou também um pouquinho aí do que ele manda pro G15. Então, se você quer quiser saber aí um pouquinho do, no, do nosso artilheiro, rapper, vamos dizer assim, fica aí ligado na Botafogo TV, já abre o linkzinho do nosso podcast, deixa separadinho, porque pós-jogo você vai rir muito, a resenha foi garantida, foi muito bom e você, hoje é 15, quando você recebe um rap dele, você dá risada ou você quer investir no cara, quer é se empresário aí nessa nesse, nesse novo ramo dele de rapper? Ah, dá mais a gente que é do funk, um ritmo periférico que Qualquer moleque na comunidade, inclusive eu, tipo, começa na palma da mão, inventando ali, fazendo suas músicas. Então, para mim, eu acho que todo mundo pode. E, é, e é, o engraçado é que ele tá voando no futebol, mas ele manda bem, cara. Vocês precisam ouvir o Júnior Santos cantando rap. Primeiro ele mandou um de sacanagem brincando ali para mim. Depois ele mandou um áudio de cinco minutos. Adorei. Claro, eu não posso mostrar. Isso porque... que eu ia pedir agora. Poxa! Ah. Eu posso dar uma palinha aqui, colocar será aqui um pouquinho. Será que o diretor vai liberar? Será, será, será? Tem vamos ver vamos saber, vamos saber. Ele ficou meio tímido porque ele quer hum. lançar um novo artista, aí, ele não quer pôr o nome Júnior Santos, inclusive ah. vou empresariar ele. É isso, eu gosto <laughs> disso. Então vamos lá, ele te chamou pra luta, você deixou pra lá, mas então o, o negócio é música, né? Vamos fazer um rap junto, inclusive. Ainda é é vamos fazer um rap, já tô produzindo ali Gosta uma base. Já tô produzindo um negócio, no momento certo, na hora certa. Deixa o homem focado na Libertadores, deixa o homem fazer gol. E quando ele falar que sim, a gente grava. Eu já preparei a base. Ele vai gravar comigo porque. Que bacana. É, é legal. Eu tô dando pra ver isso. É Mas um eu posso fazer um pedido pra ser aqui na Botafogo TV, quem sabe? <laughs> tá em casa! Vamos, é. vamos pensar então nesse, nisso daí, hein? Pra ser aqui na Botafogo TV a estreia de Júnior Santos e MCG 15 aí, um rap, um. Pitch, né? Assim que chama... A gente tá no pensando no música. nome artístico ainda. Ah, não ai, não, tá bom, não, não tá sabe bom. se vai ser Júnior Santos ou Jacaré. Gostei, <laughs> gostei. Achei bem interessante. A gente conversa mais sobre isso, G15. Enquanto isso, eu quero que você toque mais uma aí pra gente. Vou arranhar uma aqui. Esse daqui foi Top 1 Brasil junto com o Danny DJ. Para pra pensar se a gente é acidente se foi por acaso que o beijo rolou. Deve ser coisa de Deus na minha frente. Porque de tantas bocas a nossa encaixou. Você nem precisa preocupar. Amores, eu vivi. Mas todos me levaram a você. Esse tal amor que eu nunca vi enfim. Chegou, só preciso de você, só você, e dando aquela sentada, seu corpo me faz querer, sem querer, querendo te ver sem nada, só preciso de você, só você, e dando aquela sentada, seu corpo me faz querer, sem querer, querendo tivesse nada. Salve, Dani DJ, tamo junto, meu rei. Tá aí, MCG15 aqui na Botafogo TV, presente aqui, dando o ar da graça, cantando música nova, música antiga, já dando spoiler aí do nosso jacaré. Que vai trazer um rap aqui novo, aqui na Botafogo TV, porque ele já trouxe no pod, nosso podcast. Então, G-15, tá nas suas mãos. Você que é o empresário de Júnior Santos na carreira aí de músico, que a gente espera Que ela só. Quer uma palhinha? Quer uma palhinha? Pode, ah, então eu quero. Óbvio eu vou botar, que eu quero. ó. Me dá um minuto, eu vou tu achar acha... uma palhinha ele rimando pra mim. O cara é desenrolado. Desenrolado, né? Cara, quando ele veio aqui na Botafogo TV, a gente ficou chocado, porque assim. Ah, vai, vai fazer um rap ali de leve e ele começou a rimar, rimar, rimar. E ele foi muito bem aqui na Botafogo TV. Então você que ainda não viu, esse é meio neurótico, esse é meio neurótico. Eu vou mostrar só um pedacinho. Vai, assim, vai aí. Só o que vida, pode. O só... homem é bom. E calma aí que é... Muito sofrimento para quem está perdido. No mundo do vício, alguma coisa te prende. Essa era é barril. Quem ilude é a serpente. Muitos enchem o pente e confia na pistola. O cristão na batalha e por vocês eles oram. Aqui não é história, esse ato é profético. Alguns guerreiros da luz atacando o inferno. Quando eu tava na Briqueira. Ai, ó, só um pouquinho, ele parou. Glorioso Júnior Santos, galera! <laughs> Bom demais! MC G15 trazendo muita coisa aqui na Botafogo TV. Muita bastidor, eu gosto disso, viu, G15? Muito obrigada pela sua participação. Muito obrigado. Seja sempre bem-vindo aqui na Botafogo TV, muito viu? Muito obrigado, sou muito fã do nosso monstro aqui, acompanhei ele jogando. Se entregou com a camisa do nosso fogão, sempre mostrou muita paixão, muito amor, muito respeito. E é isso. Muito obrigado. Contem comigo aí. Eu sou mais um botafoguense apaixonado. Vamos juntos. Vamos juntos. E vamos sonhar com essa Libertadores. Eu tenho muita fé. Acredito nesse time. Vamos ser campeão. Vamos embora. É isso aí. Brigadão, viu? Aqui pela sua participação. MCG15 na Botafogo TV. Fica ligadinho porque tem muito mais. Já, já tem Botafogo em campo e eu quero que o G15, G15, vai pra casa. Já fica ali grudado com a com a bandeira do nosso glorioso, que é a superstição dele, que ele contou aqui na Botafogo TV. E aí, hoje a superstição é o tênis, né? Tá tá lendo. Lendo, gente, não tem jeito, vai ser o mesmo. Não é brincadeira, não, é sério. E isso já vem de muito tempo. Então, assim, eu, eu tenho outros sapatos, tá? Mas não pra... importa. Vai, é, vai que ser é. esse. Vai ser esse. Porque e... traz sorte. É, e acabou e tá tudo certo. Aqui, ó, nosso Hugo já aquecendo lá no estádio Newton Santos, foto. Do, é do nosso Vitor Silva, eu acho que é do nosso Vitor Silva, nosso fotógrafo do Glorioso, lá diretamente do, do Newton Santos. Aquecimento dos nossos jogadores. Hugo aqui estrelando o nosso monitor, ó, oh, caraca, só fotão aí do nosso Glorioso. E aí, Antônio Pode Carlos, também. Tem a estreia tá de... hoje, né? É o isso. Romero, tem a estreia dele hoje. A expectativa é grande também. O cara que chegou aí pra. pra dar mais qualidade ao grupo, né? A gente sabe que o grupo tem qualidade, mas sempre vem gente para ajudar. É isso aí, então, se precisar. Que ele possa dele. Fazer, é uma grande estreia para ajudar ali o pessoal da frente. Lógico, o pessoal tá muito bem, mas ele é um cara renomado. É isso aí. Se precisar, ele tá, no, tá começando o jogo no banco, mas pode ser que ele também seja um efeito surpresa ali. No, no time do nosso glorioso, mais foto aqui, ó. ó Só fotão da galera. Ah, a galera parece que tá tranquila, né? Será? Bom, pelo menos eles estão transparecendo tranquilidade, mas concentradíssimos pra esse jogão, né? É isso, manter a concentração, mas eu tenho certeza que eles estão tá muito, muito unidos e sabem do que eles são capazes, então estão mantendo ali o foco. E, e no final, se Deus quiser, vai ser aquela resenha boa de vitória, né? É isso aí. Galera, quero saber o palpite de vocês. Rana, quer começar, Antônio Carlos? Para o eu, ímpar, vai. Vai, primeira, primeiras damas. Ah, pelo amor de Deus. Ele quis ó, sair ali de cantinho. 4 a 0, Botafogo. O que, que é isso, gente? Alô, é, Cadu, é isso aí. se prepara. Dois gols de Júnior Santos, um de Savarino e um de Tiquinho. É isso. E aí, Antônio eu, Carlos? Eu, tô, eu tava pro 3 a 0, mas eu... 2 a 0, 2 a 0, confiante. 2x0, Tiquinho dá e dá pra garantir. Santos. Garantir. Garantir a vitória. Se primeiro o vai ser o zague nosso zagueirão Barbosa. Legal. Caraca, já gostei. Já esperando ele gostei. já tem um gostei. tempo. Você tava tá apostando tô ali apostando no, zagueiro no zagueiro artilheiro. Ele vai, ele vai conseguir pegar uma bola boa ali de cabeça, porque ele é bem alto. É isso aí. Então, quero saber você aí de casa. Manda o seu super superchat também, o seu placar, o seu palpite aqui na Botafogo TV. Participe, porque tá todo mundo aqui já colocando bem bem alto o sarrafo viu o Botafogo vai ter que jogar muito eu tenho certeza que vai jogar muito e olha só acabei de saber que tem super chat por aí é isso aí ó Jorge Nunes um grande abraço e parabéns Amanda Hanna e Antônio Carlos top demais ah um beijo Jorge beijo Obrigada. Tá convidado. para com isso garoto ó o Thomas tá por aqui também manda um beijo pra minha filha Catarina Catarina beijo estamos aqui na torcida de, direto de LA, é isso. É, é isso isso. Los, Angeles? Angeles. Los é. Angeles. 3 a 0 Júnior Tiquinho e Tiro. Vamos lá, Jorge Nunes. Incendeia a torcida do Fogão. Vamos ganhar, fogo Tá invitando aí a nossa a nossa Fernanda Maia. Frank FM, é isso? E não saiu. Ah, ele só mandou um super, chat, mandou um super chat. O Frank FM então tá ligadinho aqui na Botafogo TV. Alô, Carlos, eu ainda tô ao vivo. Você pode parar de conversar? O 15 tá aqui dando essa moral pra gente. Que isso, capitã? Caraca. <laughs> Meu que time é aqui, ó, quero na linha, quero todo mundo. Eu tô só vendo aqui, ó, de cantinho. Como a Rana falou, é uma sala de aula, cara. Não tem jeito isso. Gente, olha só. Agora vai começar o nosso glorioso. Já já entra em campo todas as emoções agora com Cadu e Gabriel. Nós aqui do sofá, da galera do pré-jogo, intervalo e pós-jogo, nós voltamos em breve, viu? Um beijo, tchau, tchau. Bom. Até breve, né? Bom jogo para vocês, galera. Beijo. Vambora, vambora sim, Amanda. Um abraço para você, pro Antônio Carlos, pra Hanna, pra toda a turma que esteve com a gente no pré-jogo, porque agora é hora de falar só de bola rolando. Vamos começar com a escalação. Com que time o Botafogo entra em campo para enfrentar o Júnior Barranquilha nessa partida que abre a fase de grupos pro glorioso. Na competição mais importante do continente. No gol, camisa 1, Gatito Fernandes, o capitão. Lateral pela direita, quatro, Mateu Ponte. Três, na zaga, Lucas Alter, com o 20, Alexander Barbosa. Na lateral esquerda, 16 Hugo, no meio-campo Gregory 26, Marlon Freitas 17 e Eduardo camisa 33. No ataque, Júnior Santos 11, Savarino 10. Tiquinho Soares é o nove, o técnico é o Fábio Matias, que tem as opções no banco de reservas: John pro gol, Rafael pra lateral direita, Danilo Barbosa como volante, também volante Tietê, além de Luiz Henrique, ponta direita, Bastos zagueiro, o Cauê é apoiador, o Janderson é centroavante, Jefinho ponta esquerda, Oscar Romero meia, com Raí também meia e David, lateral esquerdo. Vamos com a escalação da equipe visitante, o time de Barranquilha, que vai com o goleiro. Santiago Melli, 77, Fuentes, 12, Penha, 28, Sebádios, 25, Pacheco, Camisa, 21. No meio-campo, Meia Dúzia Moreno, 24, Cantígio, 20, Caicedo. No ataque, 99, Enamorado, 8, Dimichará Xará e 70, Carlos Baca. Aqui na Botafogo TV você vai saber de tudo em áudio. É de Botafoguense para Botafoguense. Vem para cá, vem. Like no vídeo, inscrição no canal, participe com a gente, mande sua mensagem no chat, no super chat. Você é o nosso convidado. A casa é sua. A Botafogo TV é a casa oficial do torcedor alvinegro na internet. Vamos colocar na tela também o trio de arbitragem, o quarteto de arbitragem, porque tem vá. O quarteto é todo chileno. Apita o jogo, Christian Garay, o auxiliar um é Rosuê. É, Radamel e também o dois Michel Extra que é, Michel, é Miguel Rocha que é Lara que é o quarteto é o que é a bola rolar é a estreia do Botafogo na fase de grupos e você vai acompanhar com a gente em áudio. É de Botafoguense para Botafoguense. O dia chegou. Passamos aí desde a hora do sorteio, esperando essa partida chegar para abrir os caminhos. Já sabemos que o Universitário venceu a LDU ontem jogando em casa por 2 a 1 um, o que já dá ainda mais responsabilidade para o Botafogo jogar, vencer e dividir a liderança com esse adversário. Animado, pronto, preparado? Boa noite de novo, Gabiru! Boa noite de novo, meu querido amigo. Cadu, Boa noite, amigos de casa. É um prazer inenarrável estar aqui mais uma vez. Estou nervoso, mas estou preparado e confiante para esse jogo de hoje. Botafogo que vem muito bem. A gente que sempre pediu tanto um elenco maior, né? Tivemos sempre problemas por elencos é, reduzidos e agora você olha para o banco e fala assim, pô, dá para dá dosar o jogo, dá para ir por momentos diferentes no jogo, dá para se impor, dá para partir para cima, mas ao mesmo tempo eu acho que é um time que está preparado, se mostrou preparado para isso. Por incrível que pareça, o Campeonato Carioca foi uma boa pré-temporada para o time, para a gente saber com quem a gente pode contar, alguns jogadores aparecendo e outros também é, se destacando, que a gente não esperava. Isso é sensacional e vamos com tudo. E a torcida está linda como sempre, Cadu. Com certeza, eu vou inclusive tocar nesse assunto com a Júlia Camacho, eu sei que se ela souber, ela não vai contar para não estragar a surpresa, mas a expectativa é de mais uma grande festa que vem das arquibancadas, né, Júlia? Exatamente, Cadu, boa noite para você e boa noite pro Gabiru também, ó, o clima no estádio de Newton Santos é o melhor possível, tá? Ingressos esgotados, lembrando que até, mesmo, até o setor sul, né, foi aberto pra torcida do Botafogo, né, mas a festa tá prometendo ser lindíssima mais uma vez o movimento dando o que falar a gente está na expectativa a gente conseguiu ver imagens ali rapidamente né de algumas faixas né da superior até a inferior no setor leste estamos na expectativa não sei qual é o mosaico mas prefiro até assim manter aquele suspense gabiru também que não gosta de saber antes é né? até melhor todo mundo ficar sem saber para todo mundo ser surpreendido é, junto, é, junto né eu gosto muito de uma fofoca como todo petropolitano. a gente gosta de sentar ali na praça da liberdade ver as pessoas passando da vida e falar assim, mundo, assim, é lá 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 lá, lá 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 mas, pô, Fulana coisa... separou, é, sente é mais. Não, não sei como é que vocês não isso parar no Museu Imperial, ver as pessoas ali passando. Mas esse, essas, esse tipo de fofoca não é a minha, porque pô, esse é um trabalho todo bem feito, um trabalho de pessoas, de voluntários que amam o clube, que ficam a madrugada toda aqui, sempre mando parabéns para o Portela, para Lara, para todo mundo desse movimento, que é um movimento maravilhoso, é um movimento que faz o clube. Chamar mais atenção pelo mundo, né? Com essa festa linda da torcida, uma festa comparável, é uma festa pra mim maior do que qualquer clube desse mundo. Com toda certeza, Cadu? daqui a pouquinho tem festa, tem bola rolando e você acompanhando absolutamente tudo com a gente. É em áudio, mas é com a emoção de torcedores do Botafogo levando tudo do campo pra vocês, espalhados no Brasil e no mundo. A Júlia me chamou, tem um detalhe, uma informação. Diga, Júlia. Vocês estavam falando sobre os jogadores, né? Tanto que os que começam jogando hoje, os que estão no banco de reservas, mas gosto de números, né? E trazendo números, sempre é bom trazer aqueles que são muito bons. E como é o caso do Júnior Santos. É o jogador que mais tem participações e gols no mundo, sendo 13 no total. 13 participações para gol na temporada 2024. Realmente o Júnior Santos está vivendo uma fase simplesmente fantástica. E além da participação de gols juntando o Carioca e a Libertadores, ele faz os gols na liberta. É o artilheiro da competição. Tem superchat? Bota na tela e a gente lê a opinião do torcedor que participa com a gente no superchat. É Impera Fogo de Imperatriz do Maranhão. É o Frank que tinha mandado uma mensagem ainda quando a Amanda estava apresentando... o o pré-jogo e a mensagem tinha vindo pela metade. Ele é lá de Imperatriz, no Maranhão, e você é convidado. Você é o nosso parceiro. Um abraço para toda a turma do Maranhão. O Newton Santos tá lindo, tá repleto de alvinegros espalhados em todos os setores, hein? Até o setor sul tá aberto, não tem mais ingresso. Quem deixou para a última hora dançou. Agora é só curtindo mesmo na Botafogo TV. É nesse clima que a gente gosta. O último jogo com um clima desse assim foi contra o Red Bull Bragantino, e o Botafogo vencido. Venceu por 2 a 1 um, mas ainda era a fase pré da Comembol Libertadores. Agora é a Vera. Vale três pontos para abrir um caminho para o Botafogo nessa fase de grupos. O Glorioso está no grupo D. Tem ao lado do Júnior Barranquilla, adversário de hoje, o Universitário do Peru, que é a equipe da próxima, é, na terceira rodada, inclusive. Tem classificação? Bota na tela. A gente já colocando a arte para a galera do nosso material todo para deixar o torcedor muito bem informado. É bem verdade que a competição começou... Ontem, para esse grupo D, e já temos o Universitário na primeira colocação. Três pontos, um jogo, uma vitória, saldo de um, porque venceu por 2 a 1 um, De virada, a RDU tá em quarto e avançam os dois primeiros. Aqueles sinaizinhos em azul ali do lado da classificação dão o tom. Em terceiro, o time vai para a Copa Sul-Americana na sequência da temporada. A gente não espera nada disso. É uma festa linda, é um torcedor que está chegando em muito peso. Turma, sempre cheguem cedo, para ter aí toda a tranquilidade, para a festa estar garantida, para não ficar aquele agarra-garra, aquele corre-corre, aquele empurra-empurra. É, eu li aqui que imaginei, né, pelo horário, né, 19 horas, muita gente do lado de fora, né, é um horário que, por melhor que seja, para você voltar para casa, mas para você chegar no estádio Newton Santos, saindo do trabalho às 18 horas é muito difícil, quando se sai do trabalho às 18 horas. Mas é isso, quem entrou. Já tá fazendo uma festa maravilhosa, Cadu. É isso, pessoal. Vamos embora. a bola vai rolar daqui a pouco. Pintando no gramado do Newton Santos, os jogadores. O Botafogo com seu uniforme tradicionalíssimo. Camisa listrada em preto e branco, short é preto. O meilhão é o tradicional. Cinza, gatito Fernandes, todo de amarelo. E as crianças também pintando no gramado, com o. Parece até filhos do gatito, né? Goleiros também com um uniforme ali O Real tá entrando também. Ou Vidia Real da Espanha, todo de amarelo. A festa. É maravilhosa. O Nilton Santos está tremendo, Tá balançando. Você curtindo, acompanhando a gente em todos os cantos. Do Brasil e do mundo. É o Botafogo pronto, preparado para começar sua caminhada de olho na glória eterna. A Libertadores da América, da década de 90 para cá, ela se tornou uma grande busca e um grande sonho, uma obsessão pelos clubes brasileiros. Até a década de 70, 80, ela era tratada como segundo plano. Durante vários momentos, o Botafogo nem jogava as competições nacionais com tanta gana e com tanta vontade para excursionar pela Europa, até pela América Sim. do Sul também. Só que esse cenário mudou e tá na hora da gente se colocar dentro da América do Sul com a taça que a gente ainda não tem. E que teremos logo logo, é, é um trabalho que é um trabalho árduo, mas é um trabalho que o Botafogo vai fazendo dia após dia, você pensar no futuro você pensar no presente, você lembrar do passado com carinho mas conseguir dia após dia melhorar o clube e sempre estar competindo é isso que o Botafogo vem fazendo, vem vem trazendo os jogadores, vem fazendo elencos fortes um, um atrás do outro e é assim que se vai é assim que se ganha, Cadu. É o Botafogo, pronto, preparado, confiando nele, no time como um todo, mas também na excelente fase vivida pelo camisa 11, Júnior Santos, o Jacaré, o Raio, como você quiser chamá-lo, porque ele tem nada mais nada menos que Oito gols na Libertadores da América em quatro jogos. Uma média absurda de dois gols por partida. Fez gol contra todo mundo em todos os jogos. Na ida contra o Aurora. Na volta, fez quatro contra esse mesmo adversário. Na ida contra o Bragantino, dois. Na volta, mais um. Ele tá sobrando na turma. Em quatro dos três jogos do Botafogo na Libertadores, só ele fez gols. Então, na partida contra o Aurora aqui no Rio de Janeiro, foi a única partida que outros jogadores além dele tiveram a oportunidade de balançar as redes. Então, ele é o maior artilheiro do Botafogo em competições internacionais. Ele é Júnior Santos e a gente vai com ele. A ponta direita é dele, acredito eu, né, que é essa manutenção de time. O Júnior Santos fica pela ponta direita, o Savarino pela esquerda. Jefinho Luiz Henrique, no banco de reservas, babando. Que dor de cabeça boa, né? Vamos falar a verdade, isso é uma dor de cabeça maravilhosa. E acho que vai por merecimento, por tudo que os jogadores fizeram até esse momento da temporada. O Júnior vem jogando muito bem. E não só fazendo gols, né, Cadu? Às vezes a bola não entra, mas a gente já viu algumas vezes os passes do Júnior Santos, o quanto mudou de um ano para o outro, né? O quanto ele tá, levanta mais a cabeça, consegue enxergar uh, o jogador ali do Botafogo mais à frente. O Savarino também entrando numa boa. É um time que tem opções, e agora com cinco substituições. Essa coisa de barrado é mais para a imprensa do que para dentro do clube, né? Todo mundo quer começar jogando, mas tem, tem jogadores que podem ajudar em certos momentos o time estar mais cansado. E, e às vezes o jogador que entra no segundo tempo até joga mais do que quem jogou no primeiro. É, e até joga a parte decisiva da partida. Entra em campo no momento mais quente do jogo. Chegou a hora da troca de flâmulas. Gatito Fernandes dando é, cadê? É, o, o, ali na mão esquerda do ah, Gatito. Tá. Os achei colombianos achei também fizeram a... o, o fair play, né? Trouxeram ali seu equipamento e também trocaram aí com o Gatito que passou uma flâmula para lá de bonita do Botafogo para time colombiano, o Júnior Barranquilla que tem algumas questões aí até... Próximas ao Botafogo, né? Alguns grandes nomes do Botafogo também jogaram no futebol colombiano pelo Júnior Barranquilla. Bacana essa história, né? Garrincha, tem, Heleno. Exatamente, exatamente. Tem, tem, tem essa história com, com o Botafogo, uma história né, rápida, mas aconteceu e são jogadores que passaram por aqui. Garrincha, né? maior de todos os tempos. Sinto muito Pelé. Né? Em segundo ali, o Newton Santos e terceiro Pelé, certamente. É, como diria a música, né? Seus ídolos são tantos, Didi, Garrincha ah. e Hamilton Santos. Tá ruim, ídolo. Conta pra gente. A bola vai rolar já já, hein? Tá tudo pronto, tá tudo certo. Uma grande festa, agora é hora daquela última corrente. Agora é hora daquele jogador dar o seu parecer do que o trabalho que tem que ser feito. Tem que ser colocado a valer agora, com a bola rolando. Jogadores que, na partida contra o Boa Vista, nem chegaram a vir a campo, né? Ficaram totalmente focados pro duelo de hoje. Contra o Júnior Barranquilha. Vencer para arrancar bem na liberta. E que o nosso torcedor na arquibancada possa também entender o que é o jogo. Não é o Aurora que o Botafogo meteu 6 a 0 e passou com alguma facilidade. A Libertadores da América, de agora por diante, é jogo duro o tempo inteiro. E o nosso torcedor, claro, ele vai ter aquela sabedoria, aquela inteligência. De apoiar o time o tempo inteiro, mesmo nos momentos mais complicados. Também faz sua última reza a equipe do Júnior Barranquilha e a bola vai rolar já já, pra você curtir e acompanhar em todos os cantos do Brasil e do mundo. Já percebeu, Gabiru? Falei isso já numa transmissão passada. Todo jogo tem alguma pessoa, uma pena até, é, lá do futebol paraguaio, que deixa é, a sua família, acaba morrendo e acaba sendo homenageada. Mas em cinco jogos, sempre um paraguaio? Curioso, né? Curioso, é... é difícil comentar um negócio desse. É, mas né? assim, tem Uruguai, Argentino, Brasileiros é. e tal, a Comembol que é tem só, sede em é no Paraguai. Só, só Paraguai, faz só as lembranças aí, mas é, um minuto de silêncio também para esse motivo e vai rolar a bola, apitou, começou, bola rolando! Rolando bola, começa a libertar na fase de grupos pra você, é a Botafogo TV levando tudo pra vocês em todos os cantos do Brasil e do mundo, vambora Botafogo toca sua bola, o Júnior Barranquilha tenta com enamorado, Hugo vai à luta, perde na primeira, ela volta pra Caicedo, tenta o drible, aperta na marcação, lá vem Caicedo, vai chegar na meia lua mais um drible, chega e faz o corte à zaga Matheus Ponte domina, ela sobra ainda pra Caicedo, que volta pra Tchará, ajeitou, lá vem Cantilho pro chute, passou, foi embora a direita da meta defendida, pelo Gatito Fernandes esses primeiros 30 segundos do Júnior Barranquilla que lá na Colômbia é considerado um dos grandes já dá uma demonstração de que eles parece que não vão ficar o tempo inteiro entrincheirados lá fazendo e jogando por uma bola, hein, Gabiru? Pois é, já querem já partiram para cima, né? Lógico, primeiro ataque muito cedo, mas é dominar esse meio campo, não dá mole por ali. Caiu, levanta. Caiu, levanta sempre o Vitor Cantígio. É, que você falou antes do jogo, jogou no Corinthians durante um bom tempo, vem fazendo a temporada de nove jogos com a média muito boa. E vem o Bota, lá vem Tiquinho pela ponta esquerda, ele recebe, tenta o passe, a bola bate na zaga, sai, vai embora. Em arremesso manual que o Glorioso cobra. Um minuto, o primeiro já foi. É você aqui curtindo a gente em áudio em todos os cantos do Brasil e do mundo. É a Libertadores da América. É o Bota em casa, lá vem Gregory, na movimentação que é feita, pediu, passou, querendo o jogo o Tiquinho. Hugo foi no movimento à frente, não recebe. É a bola que volta para o Marlon Freitas que abre pela direita, quem recebe agora é o Mateus Ponte, Uruguaio domina, bota no chão e trabalha. Volta a bola ainda pra tabela, devolveu pro Ponte, lá vai o Bota. Cruzamento vem, chega a zaga para cortar, para aliviar o perigo por ali com o Moreno. Ele dá um chutão e joga a bola pra linha de lado. do Botafogo trabalhando pelo lado direito, tentando seu ataque. É o Bota, é o glorioso em campo, em casa, na liberta. É arremesso manual que vai ser cobrado pelo Botafogo pela direita. Mateu Ponte já fez a cobrança, tentou, passe carimbou no adversário, bateu nele por último, saiu, foi embora pela linha de lado. É arremesso agora pro time visitante, é arremesso pro Júnior Barranquilha cobrar, quem vai pra bola é Fuentes, o camisa 12, o lateral canhoto o único jogador do time titular da equipe do Júnior Barranquilha não colombiano é o goleiro, uruguaio Meli fora ele, todos os outros são colombianos e o Botafogo ah, atento a todos eles, lá vem Fuentes, fez a cobrança, ponte, fez o corte, voltou a bola pro Júnior Santos, na frente, tabela que é feita pro Eduardo lá vem Tiki, pé direito, bateu, bateu centro da meta, Melly vai lá embaixo pega, não dá troco, o Júnior chutou com um minuto, no minuto seguinte o Botafogo devolveu com o Tiki após uma rápida roubada de bola do nosso Matheus Ponte. Foi bem, Matheus, né? Se ele acabou perdendo a bola por bater nas costas dele, já estava ligado no lance. Essa marcação na pressão é muito boa e o Botafogo pode fazer mais se o Júnior Barranquilla ficar indo para ataque a gente vai conseguir né uma coisa que aconteceu bastante nesse começo de temporada foi essa pressão na saída de bola e deu certo agora de pé em pé o Eduardo tava por ali o Tiquinho poderia ter tocado para o Savarino mas se viu de frente para gol tentou o chute boa defesa do Mel segue 0 a 0 um chute para cada lado três minutos de bola é a Libertem e na semana que vem já tem a segunda rodada é contra a LDU é em Quito e você vai curtir tudo em áudio aqui na Botafogo TV lá vem o Bota, lá vem Tiquinho na frente para Marlon Freitas foi longa chegou para cortar o Tiará a bola fica Ainda com o Botafogo, recuperação do Marlon. Passou querendo o jogo Júnior Santos na velocidade. Ele vai, tô indo junto, ele vai com tudo. Chegou Fuentes e fez o corte, já limpando a barra e trabalhando tudo mais atrás ainda com pena. Lá vem saindo pro jogo Fuentes, deu o drible no primeiro, Quero o Eduardo, prende bola ainda, começa mais atrás com o Penha. Vai dar o chutão, o zagueiro colombiano, procurando na ponta direita, enamorado, chega para cortar Hugo de cabeça. Ele afasta a bola tá no alto pra Gregory chegar. Barbosa chega também, dá o um chutão, procurando o ataque. A bola era pro Júnior Santos, parecia impedido o Júnior, tá apertando de fato. Estava, né? Voltava, como diriam os comentaristas de arbitragem, da figura A para figura B. Até apertou. A marcação estava impedido. O auxiliar viu, parou e marcou. Chegada a 4, primeiro tempo da 0x0 no Nilton Santos. E na Botafogo TV, toca sua bola. Melly é o um goleiro do time colombiano. Recebe, levanta a cabeça, procura alguém livre. Vai tocando curta ainda a equipe do Júnior Barranquilla, que não se livra da bola, né? Trabalha curta, o Botafogo tenta adiantar a marcação para roubar essa bola. Vem pro jogo Cantijo, recebe o volante, ex-jogador do Corinthians, devolve para Penha, que aperta, joga. E trabalha na direita para Sebadios. Lá vem Sebadios, o zagueiro pela direita do time colombiano. Recebe bola, viu liberdade na frente. Quem chega por ali é Moreno. Tiará passou querendo o jogo, tá no grande círculo. Lá vem Moreno na frente pro Baca. Dominou, tentou o drible. Esse é o Tiará. Começando mais atrás ainda com a movimentação do Sebadios. Do Sebadius pro Moreno. Do Moreno pro Fuentes. Lá vem Fuentes. Lá vai a equipe do Júnior Barranquilha se mandando pro ataque. Pelo lado esquerdo, pediu Cantijo. Recebeu, dominou, devolveu bola ainda pra equipe do Júnior. Que inverte sua trama, trabalha pela direita. Quem aparece é Pati. Recebe, domina, trabalha, passou para Enamorado. Vem no seu pé direito na devolução para o Pacheco. Tem perigo, tem problema o cruzamento. Vem Barbosa, vem também. Chega, faça o perigo e joga a bola embora pela linha de fundo. É escanteio que a equipe do Júnior Barranquilha cobra pelo seu lado direito com a movimentação, me parece, do Enamorado. Jogador que é o ponta direita por ali, é jogador de pé canhoto, mas está chegando o Tchará. Oito na camisa. Tiará, ex-jogador do Atlético Mineiro, é quem vem pra cobrança. Depois de jogar no Atlético, passou também pelo futebol dos Estados Unidos. Jogou lá na Major League Soccer. Lá vem Tiará. Cinco de bola rolando. Vai cobrar escanteio de pé direito. Ali tá uma garra-garra na área. O árbitro já falou para parar. Tá todo mundo de olho. Cada um com o seu, cada um no seu posicionamento. Lá vem Tiará. Cobrança feita na marca do pênalti. Barbosa vem no alto e corta. E a bola volta pro Botafogo, ainda que se manda com o Eduardo. Vacilou, ficou sem ela. Cantijo vem pro corte. Volta a bola pro Baca. Do Baca pra Caicedo, do Caicedo no Cantijo. Chega a ponte antes, até o Gregory usa o corpo, protege para ganhar. O arremesso manual tá tentando se mandar de toda maneira pro ataque a equipe colombiana. Cantijo reclamou ali de ter sobrado um braço do Gregory pra cima dele, no rosto. Ah, bem de <laughs> leve, né? Que <risos> drama <risos> Pelo amor de Deus, né? Nem eu sentiria isso. Olha que eu, eu, eu também sei fazer drama. Você estava falando do Chara, ele que teve uma melhor temporada né, na carreira dele foi pelo próprio Júnior Barranquidia em 2017, quando fez 11 gols em 18 jogos, um pouquinho antes de vir para o Atlético Mineiro e também ter boas temporadas. É um jogador perigoso, jogador ali de meio campo e ataque também. É bola que fica com o Botafogo pela direita, com Marlon Freitas. Ele começa tudo mais atrás com Alexander Barbosa. Passada aquela tensão inicial de estreia, o Botafogo se manda para ataque com Hugo. Lá da esquerda ele recebe a marcação do Enamorado, começa mais atrás com Lucas e 6,5. Primeiro primeiro tempo glorioso, vai tô indo junto, empurrando bola na direita pro Júnior Santos, dominou, vai trabalhar, preferiu uma bola na frente pro Marlon, ele ocupa o espaço na ponta, tenta o cruzamento, Carim Barazaga, ganha o um arremesso manual, pelo lado direito do campo, ele ia pra cobrança, viu a chegada do Ponte, mas ele mesmo cobrou, ajeitando bola para Júnior Santos, ele recebe, tem alguma liberdade, começa mais atrás ainda para Alexandre Barbosa. Agora o Botafogo no movimento ofensivo, Barbosa tentou na frente, era a bola pro Hugo, tava ali deslocado. A bola acabou ficando interceptada e tem falta, a arbitragem viu e marcou, a falta boa até do Hugo, né? Estava fora do posicionamento. Cantijo tinha alguma liberdade. O Hugo preferiu fazer a falta, matar o contra-ataque e tirar qualquer tipo de problema na equipe do Júnior Barranquilha. Vem pra cá, vem, like no vídeo, se inscreve no canal, participa com a gente. É a Botafogo TV, levando o melhor para você. A programação nova para você. Mandou superchat? Vai pra tela. O Botafogo recupera a bola com o Savarino. Tentou um drible, foi desarmado. Ela volta ainda pra Sebandios, que começa de novo com o Chara. Ele começa mais atrás com Sebandios, mais atrás ainda pra Meli. meio, Vou até. Até me arriscar a dizer, Gabiru, que o time colombiano joga com uma tranquilidade que até me surpreende. Também, também, também. Toca bem a bola, tá conseguindo achar os espaços ali, o jogo é bastante truncado, é bastante equilibrado, é Libertadores, é o primeiro jogo. Lá vem Moreno no lançamento que é feito para Caicedo, longa demais ficou tranquila, para Gatito Fernandes que sai, vai lá embaixo e fica com ela, ele sai pro jogo trabalhando com Alexander Barbosa, temos oito, primeiro tempo, é a primeira rodada é o grupo D, é a Libertadores na América vencer em casa, é fundamental é bola que fica com o Lucas Alter, na abertura pela direita para Mateu Ponte, na devolução para o Alter, pede jogo mais atrás um pouquinho, Gregory ele vem entre os zagueiros para sair, para jogar pede na frente o Marlon Freitas, ele prefere tocar na Canhota, quem aparece por ali é Alexandre Barbosa. Pediu pelo centro, Savarino. Hugo tá aberto na ponta. Bola no Savarino. Dominou no meio de dois. Driblou e foi bem. A jogada pode se desenvolver pela direita. Ele viu a chegada do Ponte. Do Ponte pro Júnior. Já tentando a sua jogada de velocidade individual. Pedalou, driblou dois. Trouxe pro meio. Vem na trivela. Na ponte era pro Hugo. Chega a zaga e faz o corte. E bola na recuperação. Tava bem posicionado o Alexandre Barbosa. Protegeu para ganhar o arremesso manual. Tiquinho pede e já se manda. Recebe, coloca no peito e bota no chão. Marlon Freitas pediu, pediu também recebeu passou também querendo jogo por ali o Gregory lá vem Marlon abre jogo quem quer jogar pela direita é o Eduardo de primeira ainda para Gregory que volta a bola mais atrás para Lucas Alter que começa tudo de novo com Barbosa é bola na frente na longa para o Savarino encontrou com o liberdade dominou Mateu Ponte quer jogo recebeu o uruguaio lá vem Savarino passou querendo jogo a bola volta ainda atrás para Gregory na frente agora para Marlon Freitas toca seu jogo bola de novo para Savarino o Marlon pediu ele preferiu na direita para o Ponte na individual tentou o passe cara bateu nele e último e foi embora tentou um passe diferente né talvez o cruzamento pudesse ser uma boa mas estava já marcando por ali o bravo camisa 12 do Júnior o Fuentes fechou a porta início de jogo 9 e meio o Botafogo ataca mas o Júnior Barranquilla também quer jogo quer jogo e eu, eu senti o Botafogo um pouco torto nesse começo porque o Gregory volta para fazer uma função como se fosse um terceiro zagueiro, só que mais pela direita. O Lucas Alter cai ali pelo meio e o Barbosa mais pela esquerda ainda. Isso dá o espaço que precisa para o Matheus Ponte atacar e é por isso que a gente está indo muito pela direita. Lá vem bola, chegou Alter de cabeça, bola que volta para Tiará. Ele abre pela canhota, aqui se manda é Cantijo. Recebe, tem alguma liberdade, vai trabalhar de pé direito para Enamorado. Lá vem Enamorado, tá na ponta direita, tá na área, tentou o drible, bate no Hugo. Aí os jogadores do time colombiano pedem pênalti, o árbitro marca. Pênalti pro Júnior Barranquilha. Com 10 minutos de jogo, o Alexander Barbosa mostra que não houve contato e o braço estava colado ao corpo. O enamorado tenta o domínio o braço tá próximo ao corpo, posição totalmente natural do braço do Hugo. É, Lugo, não tem Gabiru. como ele cortar esse braço, porque ele não abre o braço e o juiz estava muito perto ali do lance. Só que ele não tava com a visão boa, né? Porque o braço do acho Hugo que tá que foi o grito, filho. né? Os caras gritavam acho, acho que foi no grito e é bom o VAR chamar, né? Porque não tem como ele puxar mais o braço que aquilo. A não ser que ele fica assim, né? Eu também não achei pena não, Cadu. Ah, não é possível, cara. O Juan Lara tá na sala do VAR, deve estar tá um conforto danado e tal. Vamos trabalhar, querido. Porque isso aí não é pênalti em lugar nenhum do mundo. Porque o braço do Hugo tá onde ele tinha que ficar. Próximo ao corpo dele. É, ele puxa o braço para trás. Não tem, como, não tem como. Se ele fizesse ele assim. Jogar sem o braço, botar a mão pra dentro da camisa. É, errou e errou feio a arbitragem agora. Agora o VAR que gosta de trabalhar nos impedimentos mais fáceis do mundo. Vamos ver se tá trabalhando agora. Né? É, ao que parece, pela posição dos jogadores do Botafogo e do próprio time do Júnior Barranquilha, vai ficar o pênalti. Vai ficar o pênalti. O árbitro já tá conversando com o Carlos Baca, que na partida passada do Júnior Barranquilha pelo Campeonato Colombiano, bateu um pênalti no primeiro tempo e perdeu. Perdeu o último pênalti que bateu o Baca. O Gatito é um goleiro pegador de pênalti. O está falando. Tem que falar alguma tá coisa. Conversando. Não é possível. Os caras não ficam só ouvindo o capital inicial do acústico, pelo amor de Deus. Parece que o árbitro fez ali com o um dedo, né? O polegar erguido já dizendo que está confirmado. O Barbosa tá fazendo a parte dele, tentando de toda forma que haja conversa. Me parece que o VAR confirmou a decisão do árbitro de campo. É o melhor, é o melhor lugar para trabalhar no mundo, é no VAR, que você não faz nada. É, vai ficar difícil, mas eu sou muito mais o Gatito, hein? Ainda com 12 do primeiro tempo, é pênalti que Carlos Bacca cobra. É duelo de capitães, é o Gatito em casa pra pegar esse pênalti. O Gregory passa força, todo mundo de olho na torcida pelo Gatito. É bola pra Júnior Barranquilha na cobrança de pênalti com Baca. Pênalti mal marcado, muito mal marcado, eu diria. Sou mais você, Gatito, sou muito mais você. Com a experiência do Gatito no centro da meta, a arbitragem autorizou. Lá vai Gatito! Gol do Júnior. Gatito chegou a acertar o canto, mas foi uma cobrança forte, rasteira, beijando a bochecha da rede. Não teve jeito. O Júnior Barranquilha abre o placar. Cheguei até a gritar ali, né? De forma mais entusiasmada, achando que o Gatito ia pegar, porque ele acertou o canto. Você, da tua parte, aí até chegou a levantar o braço, mas faltou pouco, mas não deu, Gabiru. É, pegou ali num pouquinho no montinho ali, né, artilheiro, antes de chegar no gol. É muito cedo. Pra se desesperar, botar essa bola no chão, conseguir atacar pelos dois lados, estou sentindo a gente muito torto ainda, tentando muito mais pela direita, obviamente pelo Júnior Santos e o Savarino ficando um pouquinho mais ali para o meio, mas tem muito jogo pela frente e eu fiquei também numa dúvida, Cadu, porque no tiro de meta me pareceu que o jogador do, do, do Júnior Barranquilla estava completamente impedido e ele foi disputar a bola, né? Enfim, vai ficar reclamando para quê? O jogo não volta, não vão desistir disso e vamos embora, vamos virar esse jogo. É, vai ter que ser contra o Júnior Barranquilha, o Baca e a arbitragem, o VAR e todos os outros. Rola a bola de volta, com 1 a 0 pro Júnior agora. Vem trabalhando pela ponta esquerda Savarino. Recebeu bola agora mais atrás. Quem é pede jogo é o Alexander Barbosa. Vai numa longa, de pé esquerdo procurando o Júnior. Foi muito longa essa bola, né? Pro Júnior Santos no duelo contra o Júnior Barranquilha. O Júnior nem foi porque não dava. Ele ainda gritou pro Barbosa. Calma. É isso não que dá a forma de jogar, né? É isso que eu ia falar. Não adianta. O Barbosa tem um ótimo lançamento. Foi assim que a gente conseguiu contra o Bragantino fazer o segundo gol, mas ele não pode sair da, da posição dele de todo momento. Esse lançamento nesse momento do jogo não é muito aconselhável. Aconselhável é você tocar a bola, agora vai mudar o jogo todo, porque o Barranquilla vai fazer cera e se não ficar conversando com o juiz, a gente o tempo vai passar e vai passar muito rápido. É o jogo ali em posse de bola 50 a 50, em número de passe, 55 a 56, ou seja, tá lá e cá. Tem muita coisa para acontecer ainda. Lá vem Júnior Santos sentou na frente, colocou um passe pro Tiquinho, chegou a zaga e fez o corte Tiquinho, foi tentar a roubada de bola, acabou dando uma rasteira no adversário. A arbitragem viu e marcou tudo que tava tentando jogar o Júnior, né? Antes não do vai gol. jogar mais. Agora já começa a cair, rolar no gramado, pedir é, para um outro jogador bater a falta, aí demora, enfim, né? Futebol sul-americano, e aí depois o Arthur vem e tá. A... Três caras se apresentaram para bater essa falta. E agora sim, depois de quase 40 segundos, a falta é cobrada. É bola para Sebad, os trabalhos, Júnior Barranquilla no seu campo de defesa. Tenta uma longa, aí a bola vai direto embora pela linha de lado. Aos ah, 14, chegando a 15. Arremesso manual já cobrado, do Hugo mais atrás para Barbosa. Quem quer jogo mais atrás ainda é o Lucas Alter. O Botafogo tem bola, volta a bola para Barbosa. Pede na frente o Marlon, ele tenta longa para o Savarino, que de primeira devolve bola para Marlon. Demorou para tocar, agora toca de lado, quem aparece é o Gregory. Do Gregory na direita, quem quer jogo agora é o Ponte. Do Ponte no Gregory. Levanta a cabeça, procura um espaço, não encontra Começa tudo na quarta zaga com Alexander Barbosa O Botafogo vai, tô indo junto Na frente pro Savarino, dominou, a marcação dobrou Ele toca mais atrás de novo, quem quer jogo É o Barbosa, lá vem Barbosa Numa longa pro Tiquinho, tentou de cabeça Pro Eduardo, chega a zaga e faz o corte Eduardo aperta pra roubar, não consegue Ela volta ainda pra Moreno, vai tentando trabalhar usar o meia, colombiano Tentou uma longa na ponta direita pra Enamorado Ele contra Hugo, Hugo perdeu na primeira Vai a luta na segunda, Enamorado tenta o cruzamento Carimba no Hugo, sai, vai embora pela... Linha de fundo, escanteio que o Júnior Barranquilha vai cobrar. O Botafogo tá com a linha alta e o Barbosa foi caçar lá no meio campo. Não pode caçar no meio campo. De maneira nenhuma, porque aí abriu e ficou sozinho. Se entra mais alguém ali, é, a gente estaria em apuros escanteio pelo lado esquerdo. Pelo lado direito de ataque do Júnior Barranquilla, 1 a 0. 16, bola rolando. Primeiro tempo é a Libertadores da América. O estádio tem que agir também. A torcida tem que ir junto. Tem que apoiar o Botafogo para buscar esse empate, à virada. Só a vitória interessa. É a primeira rodada, mas é muito importante vencer em casa. Cruzamento vai encabeçada também. Vai direto, vai alta. Passa por cima da meta defendida pelo Gatito. E um detalhe, né? O Barbosa aqueceu com a máscara, de proteção, o nariz teve uma fratura nessa região do corpo na partida contra o Aurora, ainda no jogo de ida, e depois passou a jogar de máscara. Hoje eu vi que ele aqueceu, mas tá sem máscara agora. Deve estar tá mais confortável para ele, já não deve estar tá com um problema tão grande nesse sentido. É do Júnior Santos para Eduardo o Botafogo, vem pelo lado direito, é pro Gregory, tentou o drible, foi desarmado, que dia, falta a arbitragem falou que não, trabalha, tchará, vem o Hugo, bom Hugo, bom trabalho do Hugo. É bola pro Savarino, o Hugo passou pedindo. Tiquinho tá no comando. Devolução pro Savarino. Na fra frente pro Tiquinho. Me parece intranquilo o Botafogo já antes do gol, não me parecia muito calmo. Depois do gol ficou mais visível essa falta de tranquilidade pro passe final. Passe final com muita dificuldade, né? Assim, o Eduardo tem que participar mais dessas jogadas. Esse último passe o Tiquinho agora tinha uma posição melhor para receber. vambora. embora. Lá vem Savarino no pé direito no cruzamento feito. Quarta zaga. Ela vai voltar pro Gregory ainda. De primeira ele trabalha pro Ponte. Júnior Santos quer jogo. O Ponte viu, domina o Júnior. Quem quer jogo agora é o Gregory. Levanta a cabeça e trabalha pro Marlon Freitas. Marcado por um, tinha outro na cobertura. É bola que volta ainda pro Júnior Santos, trazendo pelo meio, na velocidade. No arranque, não arrasta. Tentou mais um drible, foi desarmado. Bateram a carteira dele. A bola fica ainda pro time do Júnior Barranquilha. Vem bem Barbosa para cortar, mas o perigo tá ainda feito. É contra-ataque pro Júnior pela direita. Lá vai namorado. Tentou o um chute cruzado. A bola passou, foi embora. E a arbitragem não marcou impedimento. Mandou seguir. O Botafogo bateu cabeça na linha de meio campo e se desorganizou. Se desorganizou, mas não tinha não impedimento. Tinha impedimento mas ainda uma... bem que o Enamorado. Não quis e chutou fora, hein? Mais uma saída errada do lado esquerdo. Perdão aqui que eu chutei o um negócio sem querer. É, mais uma saída errada pelo lado esquerdo, mais uma vez se abandona a zaga. E o time do Júnior Barranquilla tá, continua jogando. Continua jogando para cima. Botafogo totalmente intranquilo, Cadu. Totalmente intranquilo nesse início de jogo. Chegando a 18, lá vem o Júnior pela direita. Quem quer jogo é Pacheco. Tentou o drible, fez a falta, né? Acabou fazendo a falta, o árbitro não marcou. Para mim, falta do Barbosa. O árbitro não marcou, era em cima do próprio Enamorado. E a arbitragem mandou seguir a lateral com é, o Botafogo cobrar. o Gabiru, eu normalmente não sinto muita falta das competições estaduais, né? Só que hoje eu tô sentindo falta, sabe do quê? Do tempo técnico ali perto dos 20, 25 minutos. Era um ótimo momento pro Botafogo dar a oportunidade do Fábio Matias conversar com os atletas. No Carioca aconteceria isso, na Libertadores não tem. Exatamente, né? Não tem. E a gente precisa. Talvez esse momento aí que o jogador, o Enamorado, é, fica ali no chão, seja até bom, porque a gente está muito, até tentando um pouco ir pela esquerda. O Savarino não está recompondo é, quando, como se deve, está deixando o Hugo muito ali atrás sozinho e o Barbosa está saindo muito da zaga. Então a gente tem um buraco pela esquerda, um buraco que a gente precisa consertar, porque do jeito que tá, a gente saindo desorganizado pro ataque. Quem tá mais perto do gol? O Júnior arrancar, É, tá 1 a 0 e o Botafogo um pouco intranquilo em campo. É bola que volta, vem pra luta de novo Hugo, tenta sair pro jogo, a marcação chega, ele chuta e manda pro ataque na direção do Eduardo. A bola que volta é do Marlon Freitas que abre na direita, boa, bola para Mateu Ponte, ainda no campo de defesa o Botafogo vai te indo junto. Lá vai Mateu Ponte. Marlon Freitas pediu de lado, pediu e recebeu. Quem quer jogo também na ponta é o Ponte. A bola do Marlon era pro Tiquinho muito forte. Sobrou tranquila pro Pacheco e o Botafogo, com. chegando a 20 agora, né? 19,45, devolve mais uma bola para a equipe do Júnior Barranquilha. E o detalhe, Gabiru, em alguns jogos até, quando a situação não tá tão boa, não é normal, mas acontece. O técnico pode mexer ainda no primeiro tempo, né? De repente, a continuar assim, talvez o Fábio Matias tenha que pensar em algo ainda na primeira etapa. O que, que você acha? É, ele fez isso né, no Campeonato Carioca pra, pra mudar o jogo muito por conta dos pontas, né? Porque quando se quando fica muito claro um lugar muito vazio, não é só culpa do óbvio, né? O óbvio seria laterais. O óbvio, agora o óbvio também são os pontas voltarem para isso, né? Tô sentindo que o Botafogo tá com falta de criatividade tanto no ataque quanto nessa volta para ajudar né, na recomposição defensiva, então é um momento delicado, claro, é o um nervosismo de você tomar um gol, botar os pés no chão. Lá vem o Júnior, no cruzamento para o Tiquinho, passou por ele, Savarino dominou, tá na área, a marcação chegou, ele deu uma balançada, trouxe para o meio, vai bater de pé direito, fraquinho, no centro da meta, fica tranquila para o goleiro Melli que é o goleiro da equipe colombiana, quando eu me referia ao Júnior, vi pela direita, era o Júnior Santos, não, o Júnior Barranquilha, adversário do Botafogo, na noite desta quarta-feira. É dia de Libertadores da América. O pessoal não está conseguindo municiar o Tiquinho, né? Por enquanto, o Tiquinho, depois daquele arremate ali com dois, três minutos de jogo na primeira etapa, não recebeu nenhuma outra bola. Talvez a gente precise jogar pelo pivô do Tiquinho, né? Pelo pivô do Tiquinho, o Eduardo, é importantíssimo para isso, né? Às vezes o problema do Botafogo em algumas partidas é virar um 4-2-4, quando deveria ser um 4-3-3, né? o próprio 4-5-1 para você ocupar um pouco meio-campo. E a gente tem o Eduardo, às vezes, jogando muito para ataque perto do Tiquinho, porque sai muito da área também e fica sem assim, um meio para organizar. né Acho que é tentar sair pelo alto, mais uma vez, um erro e são erros muito. Bizarro que estão acontecendo. É, e o problema todo de enfrentar um time experiente, como é o Júnior Barranquilha, é que eles sabem se aproveitar disso, né? Botam uma temperatura do jogo lá embaixo, né? Tiram todo tipo de comportamento extra que deixaria o jogo mais quente. Tá tentando fazer isso o Júnior Botafogo. Tem que esquentar. Tem que esquentar essa partida. É bola que fica com o time colombiano que começa mais atrás com o Melli. O goleiro vai sair pro jogo numa longa na ponta esquerda com o Caicedo. Vai no alto o Caicedo, vai também o ponte, bateu por último no ponte. Talvez o Ponte até nem precisasse disputar essa bola com o Caicedo, que é bem mais baixo do que ele. O Ponte foi a luta no jogo aéreo, bateu na cabeça do Ponte por último, saiu, foi embora pela linha de lado. Em arremesso manual, que o Júnior Barranquilha cobra. Já estamos chegando na metade do primeiro tempo, hein? Quando o Botafogo não tá ganhando, o relógio não quer saber. Ele vai e vai com força. meio! Vem pra cá, vem. Participa com a gente, dá seu like no vídeo, se inscreve no canal. É a Botafogo TV levando o melhor para você sempre. Vem com o ataque. Tiará Começa a bola mais atrás ainda com a movimentação de Sebandios. A Jogo ainda na direita. Quem quer jogar por ali é Patico. Volta a bola para Moreno. De Moreno na direita para Enamorado. Devolução para Patico. Toca a bola o Júnior Barranquilha. 22-22. É o primeiro tempo. É a primeira rodada. É o grupo D da Liberta Sai para jogo o Meli. No pé direito ele tenta uma longa procurando o Baca. Vai para o jogo aéreo. Lucas ele corta. Tá no alto ainda. Vai para a jogada o Marlon Freitas. Tenta o domínio. Não consegue. A bola volta ainda para Vitor Cantijo. Domina, gira, trabalha na esquerda para Fuentes. Volta para o Cantijo. Pelo centro para Moreno que devolve mais atrás ainda. Quem sai pro jogo é Penha. De Penha para Cantijo. Toca a bola o Júnior. O Botafogo adianta a marcação, mas não aperta. Tá só ocupando espaço do Cantijo pro goleiro Melly no recuo. Tá na área. O Botafogo aperta a sua marcação, mas só o um Tiquinho. Aí fica difícil. A bola agora é chutada de qualquer maneira. O Barbosa corta. Do Barbosa na frente. Era pro passe pro Gregory. Não funcionou. E a bola volta pro Júnior Barranquilha, que tenta trabalhar com Baca. E o namorado pediu na ponta direita. Ele vai nas costas do Hugo. A bola corre, corre, corre. O enamorado corre também. Não chega. Ela sai pela linha de fundo. Em tiro de meta, me parece que o Júnior Barranquilla tá querendo jogar lá pela direita com o tal do Enamorado. É, e tá conseguindo né E tá jogando, não tá nem querendo jogar, tá jogando. E vem o Bota também pela canhota, agora quem se manda é o Savarino. Trouxe pro meio, no pé direito no cruzamento pra área. Era o Gregory não, era o Eduardo. Passou por ele, saiu, foi forte demais. Tá ocupando pouco a área o Botafogo e na hora do passe pra tentar a finalização não tá conseguindo, só conseguiu um passe que ocasionou uma finalização, que foi aquele do Eduardo de primeira pro Tiquinho. Fora isso, os outros passes estão vazios, fortes e muito longos, muito altos. Muito altos e segundo pau, geralmente, né, geralmente você joga no primeiro, principalmente que o Tiquinho gosta de se antecipar. Agora foi para ninguém, tava o Eduardo por ali. É um Botafogo que tem que botar a cabeça no lugar no último lance. Mais uma vez Barbosa faz um passe completamente desproporcional. proporcional, a bola estava no pé dele, tem que tocar a bola, tem que ter calma. Lá vem o Bota, lá vem Savarino, pediu o jogo na ponta esquerda, pediu e recebeu, no bico da área, balançou, trouxe para o meio, vai queimar, voltou bola para Gregory, ganhando muita liberdade o Gregory, jogando mais lá no campo de ataque. É bola que volta para Barbosa, que trabalha curtinha para Lucas Alter, o Botafogo é todo ataque, lá vem o Alter, tentou de longe a bola, subiu, foi embora. Arriscou, né? Deram liberdade para ele. O Lucas ter confiou no taco, chutou, tentou, mas a bola foi muito alta. Acabou subindo demais, sem tanto perigo assim pra meta defendida pelo goleiro Melly da equipe do Júnior Barranquilha. É aquilo, né? Até o zagueiro percebe que o time não tá conseguindo produzir Sim. e ele arrisca. É, viu que tá tudo. Tudo bloqueado, né? Porque o Júnior Barranquidia se defende bem e também sabe a hora de se mandar para ataque. E o Botafogo não está conseguindo botar essa bola no chão. E vem bola de novo para Tiará. Tenta o passe, carimba ainda no jogador que era o Savarino. A recuperação é feita. Vem bola ainda para o Glorioso. É o Gregory ajeitando pela movimentação que é feita. Mais de 5 mil aparelhos conectados conosco. Vambora, vem gente. Vem nessa energia, nesse clima, todo mundo junto pra na Energia empurrar o time pro empate, ainda no primeiro tempo, para virar o jogo. Não interessa o empate, queremos a vitória sempre. Vem trabalhando bola que volta para Gregory, domina, ajeita, mais ao lado pro Marlon. Lá vem Marlon pela direita. Quem passa querendo o jogo é o Lucas Alter. O Botafogo tá todo no campo de ataque. O Matheus Ponte pediu, quem recebeu foi boa. A bola do Marlon pediu uma procura no meio pro Tiquinho, não apareceu. Ele preferiu na direita pro Júnior. É agora, Júnior. No pé direito, o Júnior Santos. Na curva na segunda trave pro Savarino. Tá na luta o Eduardo. Sobrou Savarino de primeira pro Tiquinho. Olha o Tiquinho. Bateu pra direito. Centro da meta. O goleiro pega. Girou bem, se posicionou bem. Quadrou o corpo. Mas as três finalizações que o Botafogo deu na direção do gol foram fracas e o goleiro pegou. Lá vai o Júnior na velocidade na ponta direita. Bateu cruzado. Olha o gol contra. Não bate na zaga e sai pela linha de fundo. O Botafogo acha o jogo pela direita. Acha o Júnior Santos que deu uma pancada, né? Um misto de chute com cruzamento. Quase, quase um gol contra. Pode ser. Também me agrada. Pode ser gol contra, Gabiru. Pode ser do jeito que for, né? A jogada agora foi boa. O Botafogo conseguiu finalmente roubar essa bola. Finalmente não, porque já tinha roubado isso no, no começo do primeiro tempo. Mas conseguiu um lance bom, né? Dois lances bons seguidos. O Júnior Barranquilla já tem que sentir esse medo, que até agora foi muito pouco. É bola pro Bota no escanteio pela canhota, quem? pela direita no pé canhoto do Hugo. É o Hugo pra cobrar esse escanteio pra jogar bola na área. Tá um agarra-garra agarra danado lá. Os jogadores colombianos já começam a querer cavar, né? Aí o Moreno se agarrou no Barbosa, o Barbosa pede desculpas. Mas... Por que, que o árbitro tem que conversar, é, né? Qual é o problema, velho? Tu não é pago pra conversar? É, escanteio pro Bota pela direita, quem vai pra cobrança é o Hugo, na curva, na segunda trave. lá vem Barbosa, Tiquinho ajeitou pro meio, corta a zaga! Tá viva pro Savarino, também pro Eduardo, cabeceou pro lado, não tinha Botafoguense por ali, o contra-ataque tá armado, hein? São dois do Júnior Barranquilha contra um do Bota, lá vem o passe, Ponte escorregou, caiu, Enamorado, Tiquinho chegou pra bloquear o chute, Enamorado tá na área, ajeitou no meio, gol do Júnior! O Júnior Barranquilha puxa o contra-ataque, faz o segundo, Fuentes... O Botafogo ficou para escanteio, não voltaram todos os jogadores a tempo. O Júnior Barranquilha veio num rápido contra-ataque, amplia para 2 a 0 aos 27. O Tiquinho chegou para tentar fazer o corte. Aí, quando você percebe que o seu centroavante foi um dos primeiros a conseguir chegar para bloquear a jogada do adversário, é que você percebe que alguma coisa não funcionou, Gabiru. É, o escorregão ali do Ponte, que é o menos culpado disso. Você não pode ter um só na, na sobra e não pode, muito menos, o seu atacante ter que voltar. Um gol muito fácil do Barranquilha, vou falar. Estava merecendo já. Ele chegava com três, quatro jogadores contra três zagueiros. Botafogo totalmente aberto. Já é hora de pensar. no É uma doideira falar isso. Está 0 a 2. E o Danilo está fazendo uma falta impressionante para esse time. É, alguma coisa vai ter que acontecer na questão de substituição. A que horas a gente não sabe. Pode ser até antes do intervalo ou no intervalo. Peças no banco o Botafogo tem. O elenco está montado exatamente para esse tipo de situação. Quando o plano A não funciona, você Sim. tem plano B, plano C e plano D à disposição. O Barbosa ainda tenta argumentar alguma coisa com o árbitro, me parece que não há nada a ser questionado em relação ao impedimento. Não, ele está tá querendo acelerar o processo. Acelerar né? o processo. E é um começo muito, é um primeiro tempo horroroso do Botafogo. Esse 2 a 0 não é por acaso a gente está atacando, tivemos a melhor chance agora com o Júnior Santos perto dos 30 minutos, né? Tem chegou, né? chegou a ser uma chance clara e já por algumas vezes, além do pênalti que não houve, diga-se, passagem, o Júnior Barranquídia dobra em cima do lado esquerdo e também do lado direito, às vezes, Cadu. É, 29. Vai ter pela primeira vez na temporada, né? Pelo que eu tô me lembrando aqui, tirando o jogo contra o Vasco, o Botafogo ficar numa situação assim, né? No primeiro tempo é a primeira, primeira vez na temporada. Um 0 a 2 para resolver. Né? Contra o Vasco, acabou tomando os gols no segundo tempo vai ter que buscar pelo menos um gol no primeiro tempo para encurtar a dificuldade que vai ser gigante. Mas vai buscar, tem que buscar. Lá vem o Júnior na tentativa de jogada individual, o Júnior Santos ajeitou no meio, passou a bola ainda mais atrás pro Barbosa, vai queimar de fora! Aí o desespero tá flagrante. Né? Não, e olha, agora Aí o tá muito claro. Tá Botafogo sai com a bola, você vê quantos jogadores do Botafogo estão no ataque agora. Ali três, quatro... Conta quatro jogadores do, do, do Júnior Barranquinha no meio, no meio ali da intermediária. Como é que você vai chegar ao gol assim? Ou vai ser no chute, ou vai ser bola pro Júnior Santos. Não tem outro jeito. Lá vem do Casalter. Passou pelo primeiro, ajeitou no Marlon. E aí o contra-ataque tá armado de novo. Lá vem o Júnior de novo pro contra-ataque. Tá bagunçada de novo a última linha. Lá veio é namorado. Tá namorando pelo campo esquerdo, Canto direito também. A abertura que é feita para Caicedo. do cruzou, segunda trave, Gatito vai no alto e pega. O Botafogo tá se mandando pro ataque, parece que. É, tem que resolver tudo hoje. Parece que a gente está jogando o segundo jogo, precisa fazer oito gols. É, tomou 3 a 0 na ida tá e tem que fazer completamente 4 a 0 hoje. fora. E, e o que eu te falei, estava o Marlon sozinho no meio. O Gregory não está fazendo uma grande partida, o Eduardo praticamente só fez um lance no jogo. Ou bota todo mundo para trás, ou eles vão roubar a bola pelo meio de campo de novo, e aí vai ser um abraço. É, o Júnior tá agora só armando a Arapuca, né? Tá só deixando o Botafogo atacar e eles vão tentar no contragolpe. É lançamento que vem para pro Júnior Santos na ponta direita. Tentou o drible, não passou. Fuentes rouba a bola, protege, vai tentar sair pro ataque. Na frente para Caicedo. Foi para luta também o Gregory. Lá vem o Gregory. Cruzamento vem pro Tiquinho, tá no alto. Sai no alto mais ainda o Meli. Pega, se choca com o zagueiro. Caiu o goleiro, caiu o zagueiro. Que Olha, 31 que cravados, 31 cravados, caíram os dois. Os jogadores do time colombiano vão ficar deitados, ainda mais que foi um choque duplo envolvendo ainda o goleiro. Esquece, lá para 33 eles voltam. É, e o Gregory agora foi bem nessa roubada de bola, mas o cruzamento fechado, porque você encostar no goleiro, não foi nem o Tiquinho, né? Foi o zagueiro próprio do Júnior Barranquid. tudo que o goleiro quer, né? Subindo uma bola dessa. E o goleiro vai ficar lá. Nossa, mas caiu mal, Caiu mal demais o goleiro, mas melhor ainda para o Júnior Barranquidia, que já tá bem por ali. É, é se um... ele caiu mal, cadê o médico para atendê-lo? Não vai, não vai aparecer. É o um momento que agora, eu se fosse o Fábio, por sorte do Botafogo, não sou. Chamaria todo mundo ali para falar assim, galera, vamos conversar porque isso aí não tem condição, não tem condição de jogar assim. O Júnior Barranquia tá muito melhor, é um time difícil de vencer, é um time que veio para jogar também, não veio para se defender, igual o próprio LDU veio ano passado aqui naquele 0 a 0 que uh, não teve jogo, Gabriel. É, aí ele deu ano passado, que inclusive é o nosso próximo adversário, semana que vem tem lá em Quito, jogo na altitude, e o Botafogo precisa se recuperar hoje de qualquer maneira, porque a LDU já perdeu seu jogo ontem. Chega para jogar em casa sem ter pontuado e ainda tem todo o fator envolvendo a questão da altitude como um complicador extra. Então o Botafogo tem que virar a parada hoje para ficar numa situação tranquila para o jogo de semana que vem na segunda rodada. Eu tinha dito, né? O goleiro cai aos 31, já temos 32 e meio. Aí ele tinha dito que poderia pensar em mexida. Agora ali um membro da comissão técnica manda esperar. 2 a 0 no placar. O goleiro cai, tem até uma queda estranha. Vai aproveitar todo o tempo do mundo. O Fábio Matias está conversando com a turma por ali para pensar em alguma alternativa. Você falou no Danilo Barbosa, mas só o Danilo ou mais alguma coisa? Danilo e Luiz Henrique. O Savarino não tá bem também no jogo, o Savarino não recompõe tão bem, né? Ele fica, tá tentando até eh, levar o jogo um pouco para o meio. Já botaria o Danilo e o Luiz Henrique, né? O Gregory também não faz uma boa partida. Agora, o Eduardo tem que aparecer o jogo também. Se não tiver um meio-campo. Jogando de meio campo. É melhor até botar o Jefinho no lugar do Eduardo, já acabou de botar quatro atacantes. Dois minutos e 10 segundos. O goleiro demorou para bola o jogo, ainda não repôs, né? Já levantou, mas ainda tá prendendo o jogo. Agora sim, a bola volta a rolar. 33, primeiro tempo. Tem que fazer pelo menos um gol no primeiro tempo. Pra entrar num cenário até um pouco mais factível de virar o jogo, tenta trabalhar. O ponte foi da bote lá na frente. O contra-ataque tá armado. É na ponta esquerda. Lá vem pro ataque Fuentes. De calcanhar pra trás, pro Baca. Vem trabalhando curta pra Tchará. Vem bola ainda com o Caicedo. Começando mais atrás pro Cantijo. Do Cantijo no Xará. Toca a bola com muita facilidade. O time colombiano gira seu jogo. Abre pela direita para Moreno. Tenta na frente. A bola volta ainda pra Cantijo. Vem na recuperação. Alexander Barbosa. Leva o Botafogo ao ataque. Começa mais atrás com o Hugo, tá apertado pelo Enamorado, tenta o chutão, carimba no Enamorado, a bola vai sair pela linha de lado, em o manual. E parece que o Júnior percebeu que o Botafogo tá aflito, Sim, né? Ente... A pior coisa que você, você ficar aflito é desesperador, mas o seu adversário perceber que você tá aflito, pior ainda mais. É, e o Baca tava esperto ali, né? Porque o Hugo foi girar para tocar pro Gatito, já tinha um jogador da equipe do Júnior Barra, que, que pacotou o Botafogo. Ou o Botafogo acorda, ou vai ser um problemaço maior ainda. É, porque aí tem ainda a ver com questão envolvendo o saldo de gols, né? E, a, e as próximas rodadas. Essa é só a primeira, gente. É importante, é fundamental vencer em casa, mas depois desse jogo teremos outros cinco. Tem que se colocar a cabeça no lugar da maneira mais rápida possível para buscar esse resultado vem trabalhando Fuentes, tá muito tranquilo o Júnior Barranquilla em campo, né toca a bola, gira, trabalha, não tem nem pressa, começando bola mais atrás ainda com o no recuo pro Meli, aperta por ali o Eduardo, o Meli dá um chutão na busca ao jogo aéreo, chega o Barbosa, faz o corte de cabeça, joga a bola direto pra linha de lado em arremesso manual, que o Júnior Barranquilla cobra, deixa eu acionar a Júlia, até pra gente saber, Júlia também, as opções do banco de reserva o torcedor que está chegando agora Quer saber quem está no banco Tem peça nova, pode até, até, até ter estreia Com o Oscar Romero E aí, Júlia? Vamos lá, tem 12 John no gol 2, Rafael, 5, Danilo Barbosa, 6, Tietchan, 7, Luiz Henrique, 15, Bastos, 25, Cauê, 39, Janderson, 47, Jefinho, 70, Oscar Romero, 75, Raí e 76, David. Esse é o banco do Botafogo. Opções não faltam se quiser mexer o nosso Fábio Matias. Vem trabalhando o time colombiano com a movimentação que é feita por Penha. Na frente pro o Baca, caiu, pediu a falta. A arbitragem viu e marcou em cima do Cantijo. O Cantijo foi lá como uma referência no ataque. O Barbosa foi buscar, fez a falta e a bola é da equipe colombiana na linha de meio campo. É bola que o Júnior Barranquilha cobra, não tem pressa. Toca para trás e começa de novo com o Moreno do Moreno na movimentação para o Cantijo, do Cantijo para o Tiará. Dominou, caiu, pediu a falta, arbitragem mandou seguir. Vem bem o Gregorim, bateu a carteira dele, tentou sair para o jogo, demorou para o passe, acabou desarmado. É falta para o Botafogo ainda no seu campo de defesa. A gente tem que também fazer uma outra coisa importante, Gabiru, principalmente quando a arbitragem marca um pênalti para um time, povoar a área porque eles tendem a ficar impressionados e com uma vocação a dar um outro pênalti também para o outro time. A ah, rola muito isso, né? Rola demais, mas até o momento chegar na mas área, tem que pisar na área para isso. Né? Tem que chegar perto da área, né? não está acontecendo. É um Botafogo ainda muito longe do que a gente conhece, né? E é bom lembrar que o Red Bull Bragantino também fez boa partida aqui. Se não fosse o Júnior Santos aquele dia, poderia a história ter sido diferente. Tem que acordar o time. Não pode virar 4-2-4. Tá, vir, tá claro assim, eu tô vendo daqui. Esse time hoje é um 4-2-4. Se não voltar jogador, se não se não povoar o meio-campo, essa bola não vai chegar nunca no ataque. A não ser que o Luiz Henrique. O, é o Júnior Santos pegue e todo mundo. Lá vem. Lucas Alter na direita para bater o ponte. Dominou, vai tentar trabalhar. A marcação fechou o espaço. Volta ainda pro Alter. Pelo centro, quem quer jogar é o Marlon Freitas. Ficou ali o Marlon e o, e o restante, né? Botafogo dividiu o time em duas partes. Olha quantos os jogadores. Os que atacam e os que estão na linha de olha defesa. Olha quantos jogadores tem no meio. Lá vem Savarino. Tentou o drible, mudou de pé. Trouxe do de esquerdo pro direito. Cruzamento feito. Tá na área pro Tiquinho. Sobrou o goleiro Melly. Tirou. Vai a luta. Júnior Santos deixou quicar. Ficou um dos jogadores do Botafogo olhando e um do Júnior Banquile olhando. Um quicou, deixou o outro que Vai você, ninguém foi. E a bola sai pela linha de lado. É arremesso manual 37,5. Um bom momento pro primeiro gol, hein? Qualquer momento é um bom momento. Mas tá na hora de sair o primeiro pra buscar logo, Júnior Santos bateu o arremesso manual lá atrás para Gregory de cabeça ele já ajeita de lado pro Lucas Alter, tenta na frente, a bola volta ainda pra movimentação do ponte Tiquinho vai à luta, chega para afastar o perigo por ali o Penha, dando um chutão, procurando o Baca, usa o corpo, protege, chega bem o um Gregory, rouba dele e começa tudo mais atrás com o um Gatito, 38 tempo, passe e passa rápido, o Botafogo precisa buscar, tem que correr, rápido o mais rápido possível, não pode também transformar a pressa em afobação, é a bola que vem pela esquerda com o Hugo, que é Jogo Savarino, Hugo vai para individual, tenta o drible, traz no meio. Quem quer jogar pelo centro é o Marlon Freitas, pediu e recebeu, deu opção também o Júnior Santos. O Marlon preferiu abrir na direita para o Ponte, está de mano, encara, encara, vai para cima, tenta a jogada, tentou botar no meio das pernas do adversário. Fuentes acabou batendo na carteira dele e levando o Júnior Barranquilla ao ataque, que começa tudo de novo com o Cantijo. Cantijo está ditando o ritmo, agora errou o passe, a bola volta para ele ainda, né? Deu sorte o time do Júnior, é arremesso para lá. O árbitro auxiliar tá marcando para o Júnior e a bola sai pela linha de lado. O Eduardo reclama, também fiquei com a impressão de bola ser do Botafogo, mas a arbitragem marcou para o lado da Colômbia. E o Fábio Matias está ali, nervoso, olhando para o cronômetro e pensando. Acho muito difícil o Botafogo voltar para o segundo tempo com o mesmo time. É, praticamente impossível. Danilo tem que entrar, meio campo. O Eduardo, a gente tem que conversar com ele para ele jogar de meio campo hoje, para ele não ficar muito no ataque e botaria o Luiz Henrique também. A facilidade que o Júnior Barranquilla tá tendo para sair pro ataque é uma coisa que assim, nem no Campeonato Carioca eu vi. 39, tá complicada a situação para hoje. Tempo tem. Qualidade tem, elenco também tem, torcida apoiando na arquibancada também tem, a torcida tá precisando daquela faísca, né, para poder acender, torcedor tem que dar aquela, aquela chave, precisa de um estímulo pro torcedor em campo também jogar junto, empurrar o time, toca a bola o Júnior Barranquilla que começa mais atrás com o Meli, esse é o tipo de comportamento que esfria ainda mais o jogo, né, o Júnior Barranquilla toca, gira... Passa, pensa, não joga mais ofensivamente e queima relógio. E tira o torcedor do jogo, né? E o time tá muito estático, né? Tem que ter movimentação. E né? a movimentação tem que ser correta. A movimentação que tava tendo tava muito diferente. Lá vem Tiquinho, a recuperação de bola é do Bota. Na frente era pro Eduardo. O passe não foi legal. Chegou o Moreno para cortar, para limpar a barra pro time do Júnior Barranquilha, que já joga uma longa procurando na ponta pra enamorado. Do enamorado pro Baca, ele domina e trabalha mais atrás do pé esquerdo pro Cantijo. Lançamento vem, a o Baca, cara a cara com o Gatito. Lá vai Baca, driblou o goleiro. 3x0, Júnior. Carlos Baca faz o terceiro. Linha de defesa aberta. O time colombiano faz 3x0. E a situação agora começa a ficar catastrófica. Catastrófica e tava da cara, né? Acho que esse Gobiá já deveria ter trocado antes, né? A facilidade desse gol é assustadora né? assustadora. E o Gatito ficou na indecisão ali de sair ou não. O Baca driblou bem fez o gol. Vou te falar, merecido. Tem, tem que assumir também. Às vezes o time não está bem. O Junior Barranqui já está sabendo ir no momento certo. Ficou tocando a bola ali atrás. Tocando certinho. E faz o terceiro gol. Uma noite catastrófica até o momento. Já trocarei agora, Cadu. Não tem essa. Sinto muito o intervalo. Deixa para lá. É, mas agora já temos 41, né? E aí? Tem as questões envolvendo a janela de mexidas, né? Que você tem três... Talvez ali até os 35 pudesse ter mexido. Agora aos 42. Será que dá tempo de alguém sair do banco e fazer alguma situação diferente? Na, ainda no primeiro tempo. Situação totalmente atípica. Botafogo tendo o seu pior primeiro tempo do ano, provavelmente dos últimos anos, e vai perdendo por 3 a 0. Acho que nem o torcedor do Júnior Barranquilla esperava e aos 41 do primeiro tempo estivesse ganhando o jogo por esse acho placar. Acho que ninguém. Foi um pênalti que eu acho que não aconteceu, mas de qualquer maneira você não pode sair do jogo dessa maneira. é Um time muito desorganizado. E o placar faz jus ao primeiro tempo. Eles chegaram poucas vezes, mas todas as vezes com muito perigo. E a gente chegou tão quanto e nenhuma vez com perigo. O gol foi certo, né? esse gol agora estava na mesma posição. A zaga abriu, time mal e 3 a 0 o placar correto. Toca a bola o Botafogo para tentar buscar agora um gol no primeiro tempo para voltar o cenário ruim que tava antes. Não tem jeito. Vai ter que tentar buscar e a, a situação é a seguinte. Tentar buscar pelo menos um empate. Né? É, pra segurar um pouco o, a situação. A virada é possível, mas... Tá complicada. Lá vai Júnior Santos, tenta individual, ajeita pro Gregory. De lado a bola pro Marlon. Na frente, lá vem bola que tá viva. Chuta, ninguém chega. Chega a zaga primeiro e tira. Afasta o perigo aos 42. Dessa que é a primeira etapa. Gatito já fora da meta. O Júnior banqueiro acertou três chutes no gol. Três gols. O Botafogo acertou três chutes no gol. As três finalizações muito em fracas cima. na mão do goleiro. Em cima do goleiro. E é bom dizer que desses três gols, um foi pênalti, mas os outros dois foram com uma superioridade numérica bizarra. De 3 contra 1, agora 1 contra 1. E aí fica difícil. Lá vai de novo o Barbosa no cruzamento pro Tiquinho. Matou no peito, olha o gol pintando! Gol! A 16, o Botafogo acende no jogo. Cruzamento do Barbosa, um passe de peito do Tiquinho pro Hugo, na pinta, na boa, finalizar de pé canhoto, forte, sem chances pro goleiro. O Botafogo faz seu primeiro no jogo, vai precisar remar, mas precisa do primeiro passo, do primeiro estímulo, da primeira bola na rede. E o Hugo fez. O Botafogo chega, o Júnior Barranquilha segue vencendo. O Hugo faz o primeiro para começar uma reação, para começar uma busca Gabiru! Cruzamento que o Tiquinho tocou, e tocou muito bem de peito, bola pro Hugo que apareceu de elemento surpresa, o Botafogo acha um gol no final do primeiro tempo, que pode ser um gol que salve a gente, estão vendo se foi braço do Tiquinho, não me pareceu, Cadu. É, me pareceu ombro, porque com a força que a bola vem, e com a força que ela bate no corpo do Tiquinho, fosse no braço, a bola morreria. É, quem já jogou bola sabe como é que é a diferença da musculatura e do tipo de bola e pressão que ela pega depois de bater no braço e depois de bater no ombro a impressão que eu tive foi de ombro vamos ver se a arbitragem confirma VAR que não funcionou não trabalhou é, o VARC que tava primeiro penalty né? e agora acordou todo mundo acordou o senhor Santio Pança acordou todo mundo é, e agora eles vão querer arrumar confusão né Agora eles vão tentar esfriar o jogo no, no modo confusão. O Baca tá tentando fazer isso, 37 anos, rodado no futebol internacional, e o árbitro não me parece muito convicto. Ele tá meio sem saber para onde olhar, é, é para quem falar. Meu é, amigo, você é que manda. E a demora é impressionante, né? Gol validado. Oh. Demora. Se eu, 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 eu conseguir enxergar, qualquer pessoa humana consegue enxergar. 44,5. Gol importantíssimo. Gol importantíssimo para mudar a atmosfera. Gol confirmado. Bola que volta a rolar. Tem que dar uns 3, 4... Não, 3, 4... Não, uns 5 minutos de primeiro tempo de acréscimo, né? Só naquela jogada do goleiro foram mais de 2 minutos. Então, tem que seguir com acréscimos. Lá vai Hugo pro Tiquinho. Matou no peito, ajeitou. É, bola pro Botafogo no arremesso manual ainda. Um segundo gol no primeiro tempo. Explode tudo, hein? Aí cartão amarelo pro camisa 21. Que confundi, foi pra confusão com o Tiquinho e deu cartão pro Tiquinho também. Ai, ai. Deixa eu ir na Júlia pra confirmar esses dois amarelos. E o brincalhão deu só três minutos de acréscimo, cara. Ah, por que será, né? Que Não que tem é relógio. E quem chegou primeiro foi o camisa número 21 do Rúnero Barranquidia. Tá de brincadeira. Júlia, vamos lá, com você, os cartões. Vamos lá, confirmando o Tiquinho Soares, camisa 9 do Botafogo. E o 21 do Júnior Barranquilha, o Valmer Pacheco. Pacheco 21 tomou o cartão amarelo, começou a confusão e o jogo segue. Fomos, iremos até 48. Só três no lance do goleiro, eu contei, né? Não dá pra dizer que ah, foi Eu contei do momento Não. que o goleiro caiu. O pênalti que já era mais três é, e agora o goleiro fica mais caído. E tem que saber conversar com a arbitragem também. Não pode deixar o árbitro tomar conta desse jogo. Porque para variar todo o árbitro do Brasil e no mundo, mais uma porcaria de ar. Eu vou adiantar aqui ó, com 45 minutos de antecedência. Na segunda etapa, ele vai dar no máximo 5. Se der 5. Porque é um padrão. Antigamente, padrão no primeiro tempo e no segundo tempo era um minuto no primeiro tempo e três no segundo. É. Era um padrão mundial. Independente do que acontecesse nos jogos. Então, a arbitragem sempre Cadu. permite a cera. Fala, Júlia. Só para trazer os números do Hugo, o primeiro gol dele é esse ano, né, com a camisa do Botafogo, mas ele é o líder de assistência junto com o Tiquinho Soares, são seis no total nessa temporada, e o primeiro gol dele em é 2024. Lá vem o Hugo, tentou um passe para o Tiquinho, foi muito longa, né? O Tiquinho até estava num bom posicionamento, a bola acabou passando muito forte para ele, ficou tranquila para o que vai tentar ganhar o jogo no, no, na cera, né? Ele sabe que a arbitragem vai deixar a cera rolar e ele já tá prendendo bola. Lá vai Melly, jogando uma longa no meio do caminho, interceptada pelo Marlon Freitas. Vai para a jogada o Júnior Santos. A bola tá viva, o Marlon mete a cabeça nela. Tiquinho vai para disputa, Eduardo também. Ajeitou para o Savarino na esquerda. Lá vem Savarino, no meio para o Tiquinho, dominou, devolveu de calcanhar para o Savarino. Quarta zaga. Bate na bandeirinha de córner, ele sai no escanteio. É bola pro Botafogo ainda no escanteio, ainda no primeiro tempo. É no pé direito do Savarino. Tá todo mundo indo pra área. Um segundo gol agora faz tudo mudar. Vai mudar o clima, o ambiente, toda a situação. É escanteio pro Bota pela canhota. Tem que ficar atento. O realmente geralmente, ele faz um movimento com o braço para alguém ainda ficar posicionado no escanteio no contra-ataque. A bola na área, no cruzamento. Chega a zaga e corta. Vai sobrar. É pro Hugo no pé direito. Desviou na zaga. Tiquinho vai pro jogo aéreo. Ganhou na primeira. Mas a bola sai pela linha de fundo. A arbitragem nem chegou a marcar falta. A bola fica em tiro de meta para a equipe do Júnior. Me parece bem sintomática a movimentação do Fábio Matias. Quando ia ser cobrado o escanteio, ele faz assim com a mão para alguém do tipo: fica. Porque um gol que a gente toma é num escanteio a nosso favor a nosso favor, e foi a facilidade, né? A facilidade que mais assustou é isso: a gente achou um gol nesse final do primeiro tempo e agora tem o segundo tempo todo para levantar a cabeça e para virada cara tem que tem que, tem que se impor em casa tem que se impor vai terminar o primeiro tempo deu três e antes disso a telha apita apitou terminou fim de papo fim de festa no primeiro tempo e um resultado ruim no primeiro tempo muito ruim muito ruim mesmo Botafogo fez um gol para dar um outro tipo de ânimo para intervalo mas fatalmente o técnico Fábio Matias vai ter que fazer substituições ou de ordem de peças ou de ordem Tática ou de ordem motivacional ou de todas as ordens juntas, né? É, tem, tem, tem muita coisa para mudar. Acho que o Danilo vai ter que entrar. Acho que a gente precisa ocupar esse espaço no meio-campo. E o Júnior Barranquilla, quando a gente sai, se a gente sai com os dois zagueiros, tem quatro jogadores do Júnior no meio do caminho, né? Impressionante. Então, a dificuldade que o Botafogo tem para atacar, a dificuldade que o Botafogo tem para se defender e a facilidade que teve o Júnior Barranquilla para fazer esses gols, fora o primeiro gol, foi só, foi só destruição. Isso não pode acontecer de maneira nenhuma. Um time muito afoito quando tomou o primeiro gol. Chegava no ataque, tocava a bola mais rápido. Tentava o, o último toque, sempre ruim. E foi bem ruim esse primeiro tempo. Mas o gol deu certo. Né? O gol vai fazer o time levantar e partir com tudo para cima. Tá bem? É, o gol é importante, né? O gol que pode acender o time. É, no momento ali que estava perdendo por 3 a 0, precisava de algum ânimo, de algum estímulo, de alguma coisa, e o gol do Hugo foi isso. Até pro torcedor, pro próprio time, todo mundo dentro de campo acabou tendo essa percepção de que precisava de um gol para já mudar a cara do time. E vamos ver quais serão as mudanças, porque o Botafogo precisa, ao mesmo tempo, atacar, mas sem se desorganizar. Exatamente. Não pode se abrir. Não tá jogando é um jogo importante, claro que é. Mas não é a última partida final sim, sim. que tem que virar de qualquer forma. Tem que construir o resultado de forma natural. Se tiver a cabeça no lugar, é muito mais fácil buscar um empate, estando atrás de um 3x1 e não deixando o adversário fazer o quarto gol, do que tentar o segundo gol, mesmo que custe e tomar o quarto. Exatamente. Tem que, tem, tem que ter a cabeça no lugar. Acho que a ansiedade, né? Acho que esse gol vai tirar aquele maior desespero que era chegar num 0x3 no, no, no vestiário. Né? Agora, um a três você pensa assim. Galera, dá pra gente chegar lá. Vamos botar essa bola no chão, vamos fazer o time adversário sentir a pressão, porque no primeiro tempo foi muito pouco. É, e os números do jogo até foram parecidos, né? É por isso que a gente fala sempre os, sobre os números que eles não traduzem muito o que acontece no campo de jogo. Se você olha para esses números, não tem aí o placar. Você diz que um time fez 3 x em algum momento o jogo estava vencendo por 3x0. Você poderia até dizer e seria talvez o Botafogo. Com mais finalizações, mais chutes na direção do gol e tendo um volume ofensivo um pouco maior. Mas a clareza das oportunidades, por isso que os números sozinhos e soltos, eles não são tão relevantes assim. O Botafogo foi parelho nos números, mas em campo, evidentemente, não teve como negar. O Júnior Barranquilha teve a sua qualidade, teve o seu potencial, a sua qualidade, explorou seus pontos fortes, passando pelo Baca, pela experiência dos jogadores de meio-campo para cozinharem o jogo e quando o Botafogo vacilava, eles iam na velocidade no jogo direto. Enfim, daqui a pouquinho a Amanda Oliveira assume o nosso intervalo com Antônio Carlos com a Rana Santos e claro com a nossa torcida junta, né? Porque sabe que o Botafogo precisa do torcedor junto para empurrar o time, para apoiar nos momentos difíceis também, né? Como diz a música, vou te apoiar até o final, não pode ser apenas um trecho e tem que ser colocada na prática o torcedor também empurrar o time da arquibancada. Voltamos ao cenário como se tivesse um 2 a 0. Tá ruim, tá, mas é reversível. Quantas vezes não vimos um time virar um jogo que estava perdendo por 2 a 0? Agora é colocar a cabeça no lugar, usar as peças que estão no banco de reservas assim que o Fábio Matias achar necessário e todos juntos como uma família vão buscar esse resultado. Primeiro o empate, para não deixar a situação pior ficar. E se possível, e vai ser buscar também a virada. Vamos com a Amanda Oliveira, a gente vai beber uma aguinha, né, Amanda, pra voltar pro segundo tempo revigorados, porque hoje eu vou ter que narrar pelo menos mais três gols do Botafogo, e aí a gente precisa re reabastecer o tanque para ficar tudo bem. Eu espero que vocês conduzam bem o intervalo para na nossa volta a gente, no pós-jogo, falar de novo e estar falando de uma grande virada do Botafogo nessa noite no Newton Santos. Toca daí, Amanda! cadu, muito obrigada aí, narrando as emoções desse jogo e como a galera falou lá no início, as crianças falaram, vai ser 9 a 6 então se prepara porque a gente não sabia que era de virada, né? A gente vai esperar então o placar mudar um pouco. Hanna, esse gol aí do Hugo nos segundos finais, nos minutos finais... Já dá um gás diferente pra galera dentro de campo e também pra torcida, e dá mais confiança, né? Não, sem dúvida. Esses últimos minutos a gente viu o Botafogo que a gente está acostumado a ver. Isso traz mais confiança para eles, porque é lógico que ninguém gostaria de terminar esse primeiro tempo é, perdendo de 3 a 1 Mas esse gol foi muito importante, principalmente para a questão psicológica mesmo, para a gente levar o segundo tempo de outra forma. Agora a gente vai ter um intervalo. Se o Fábio e o Matias achar. É necessário fazer algumas mudanças. Eu, particularmente, não acho que ele errou na escalação. Eu acho que só falta realmente é, calma. A gente deu muitos espaços e o Júnior Barranquilha deve ter estudado muito o Botafogo, porque Sim. eles chegaram preparados, eles chegaram com o time encaixado. A gente não pode desmerecer o nosso adversário. É Libertadores. A gente está enfrentando um time que realmente veio para ganhar. Então a gente tem um fator que é o Botafogo, que temos um bom elenco e a gente está jogando em casa. Então agora a gente tem um segundo tempo para reverter essa situação e o final do primeiro tempo já demonstrou. Que a gente tem tudo para reverter esse resultado agora no segundo tempo. É isso aí, já dá mais confiança. Como o Cadu e o Gabiru falaram, o time já entra com outra cabeça ali no, no vestiário já para conversar, para fazer aqueles ajustes. Sim, o Júnior Barranquilha foi superior ao Botafogo, mas ainda tem muito jogo, ainda tem 45 minutos e para o jogador faz diferença esse golzinho no minuto final. Sim, com certeza, até para o ânimo né? é, de quem vai entrar, de quem tá no jogo. É claro que eles fizeram uma partida, vamos dizer, excelente, porque eles, eles foram, sei lá, cinco vezes no, no, no nosso gol e conseguiram fazer três gols. Infelizmente, eles fizeram com a gente o que a gente tinha que fazer com eles: pegar eles no contra-ataque, com o nosso time rápido também. Infelizmente, o, a gente ficou muito dependente do Júnior, do Júnior né, Santos, de, de só ele ser o cara da velocidade, porque a gente tem o um Savarino do outro lado, que não é tão veloz, mas é mais técnico. Então, o Tiquinho saiu muito para brigar. E eles tiveram essa oportunidade. A gente tomou o segundo gol que a gente estava no escanteio, eles, numa bola de, de, de recuperada no, no, do, do segundo pau, conseguiram chegar dentro do nosso gol. Então, é, é mais é, atenção, né? Atenção, que é a palavra, e, e tá ligado que não todo mundo precisa atacar. A gente tem que fazer pensar um gol de cada vez. É chegar o primeiro, vai, vai entrar outras peças, chegar o segundo, terceiro. Aí as coisas vão melhorar, mas do jeito que, se for todo mundo para frente, aí as coisas podem até complicar. É isso, né? Porque eles ganham ali a rapidez a velocidade para voltar com tudo subir o time. E aí Tanto aconteceu bola o que aconteceu. Longa, eles conseguiram fazer dois lançamentos Várias, de bola né? longa, é. que foi o pênalti, o primeiro pênalti e, e, e o terceiro gol, bola longa. Então, é, são coisas que o nosso sistema defensivo tá mais ligado. Lógico, a gente sabe que depois que você está perdendo de 2 a 0, as coisas você vai no, por tudo ou nada. Mas hoje não é o motivo ainda. Hoje ainda temos aí mais quatro jogos, sei lá, cinco jogos para jogar, e temos a oportunidade de, de fazer. Hoje ainda melhorar. Então, as peças que vão entrar também, claro, são experientes, já fim rápido. Tem o Luiz Henrique que pode entrar também. Tem o próprio Romero, que pode ser um cara que vai melhorar o nosso meio campo. Não estou falando que ninguém foi mal. Estou falando que não encaixou o nosso sistema no sistema deles. Como a Rana falou, eles estudaram o Botafogo e foram felizes na finalização. É isso aí. Então, falta um pouquinho de atenção ali para a gente conseguir chegar numa jogada mais efetiva né? ali no, no campo, na área. Da, do Júnior Barranquilla E quem seria uma boa opção, Hannah, nesse segundo tempo, pra ser esse elemento surpresa? Porque o Júnior Santos ele ficou muito apagado por conta da marcação do Júnior Barranquilha. Não, né? assim, a gente, eu tinha até pensado que o Danilo entraria e entrou o Gregory. De repente, pensando na parte defensiva, a gente pode colocar o Danilo. A gente é ótimo, né? Mas poderia ser uma. uma é, isso aí, a gente pensa como é, a, Poderia como ser técnico. uma opção. Na parte ofensiva, realmente, a gente tem um jefinho que é um jogador de velocidade, talvez é não iria isso. sobrecarregar tanto a responsabilidade do Júnior Santos, é um jogador é, magrinho também, desses que consegue driblar bem, consegue, consegue criar espaços, né? o que é muito difícil também, a gente vê que a gente está jogando sob pressão, porque eles não vão deixar a gente jogar, então talvez um jogador que tenha essa capacidade de unir velocidade com até uma versatilidade dentro do campo é importante. Agora, mais uma vez digo, no, na minha opinião, não foi uma questão de um jogador específico ou até de uma escolha do elenco, foi um erro meio que coletivo de eles terem sido sufocados pelo adversário. Então, muitas vezes a gente via jogadores defensivos deixando a posição naquela vontade de ajudar no ataque, aí essa, esse desgaste físico constante, sem estar tá muito organizado, também acaba que desgasta demais e sem muita efetividade. Então na verdade o time precisa estar mais organizado para você ter ciência das suas posições, você saber também descer mais, não deixando totalmente sua posição aberta porque eles vão saber aproveitar os espaços. Então mais do que pensar em é, é, substituir jogadores que a gente tem peças interessantes, sim, sim. mas seria organizar os jogadores que estão jogando porque eu vi realmente uma certa falta de calma e organização para a gente trabalhar nossa defesa e aproveitar as oportunidades de ataque que certamente ocorreram. Então vamos ver se no segundo tempo a gente vai conseguir aproveitar Chutar mais também a gol, a gente viu que isso funciona, né? Então, a realidade, agora é esperar essa, esse intervalo, ver se a gente vai ter alguma modificação. E se a gente seguir como no final do, segundo, do primeiro tempo, já é meio caminho andado pra gente conseguir reverter esse resultado. É isso, o Botafogo encontrou alguns espaços, não foram efetivos, mas o Botafogo conseguiu chegar em, em certos momentos só, precisa aquela finalização. Antônio Carlos, Antônio Carlos, você já falou de Luiz Henrique, de Jeffinho. Quem você colocaria aí? Quem pode ser um elemento surpresa? É, eu acho que o Luiz Henrique ia ser uma boa peça, porque ele é um cara que é bom individualista, né? ele vai muito para o drible, ele, ele é um cara que vai muito para cima do adversário, e gente é que a gente está precisando prender o lateral direito lá na posição dele, porque o, o lateral estava tendo a oportunidade de fazer bons lançamentos, sair para jogar, pegar a primeira e a segunda bola, que é, que é difícil, porque a gente está conversando no Savarino, não é o cara que joga de ponta, é um cara que joga mais no meio campo. Então, e isso foi um, um, um ponto-chave para eles. Mas eu espero que o, o Luiz Henrique ou o Jefinho, que entrar, que entre com essa consciência de ter que prender eles lá e conseguir tentar marcar um pouco mais em cima, mas não tão a ponto de tomar esse chutão toda hora lá para ser um contra-ataque. Então, é, temos que marcar, eu acho, que na meia-linha ali na intermediária, que eles conseguem tocar bem a bola, estão conseguindo sair bem, bem jogando. Então, a oportunidade de que entrar, hoje, mais do que esse jogo aí para pegar uma referência, pegar um corpo, é esse jogo aí, é pensar, como eu disse, um gol de cada vez, porque não vai pensar no terceiro, no quarto, antes de fazer o segundo. Então, eu espero que possa voltar melhor no segundo tempo. É isso aí. Hanna, Júnior Santos não conseguiu jogar tão solto porque ele estava muito marcado. Você acha que é uma opção a gente mudar alguma coisa aí na, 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 na direita, no lado direito do, do Botafogo? O que, que você acha que a gente deve fazer por ali? Porque era um elemento surpresa que hoje em dia. Não é mais surpresa, já que todo mundo, como o Antônio Carlos falou, o Junior Marquinhos, ele também estudou o Botafogo. Não, exatamente, mas eu acho que o problema não está ali. Ele, ele é um jogador visado hoje em dia, todo mundo sabe da capacidade dele, né mas na realidade a gente não pode justamente depositar todas as fichas nele, porque ele vai estar extremamente sobrecarregado ali, marcado. Então, à medida que a gente organiza o nosso elenco e a gente consegue também quebrar um pouco essa responsabilidade dele, criar jogadas pelo lado esquerdo também, pelo meio de campo, a gente consegue deixar ele até mais livre para poder, de fato. Conseguir mais finalizações, assistências. Então, na realidade, a gente está precisando só ter esse equilíbrio para a gente conseguir até fazer mais bom uso do Júnior Santos nesse momento, que eu tenho é certeza isso. que ele tem muito a agregar, como sempre. Que ele também encontra espaços, assim como o Jefinho. ele sai lá rabiscando e é isso que a gente quer ver hoje, né? É, é verdade, né? Fica muito em passe lateral, né? Tanto que fica tocando no meio campo, tá? O lateral, o lateral toca. Então, é mais fácil de marcar. É, quando a gente começa a ser mais agressivo, tocar para frente, fazer o lançamento diagonal hoje não, não não teve oportunidade de acontecer porque eles estudaram o Botafogo mas agora com o outro lado também é, entrando o Jeffinho o Luiz Henrique que, que tenha essa bola lá de, de, de diagonal que é uma bola que a é boa de escape e que eles vão ficar preocupado como nós ficamos no primeiro tempo Entrando, Carlos aqui você que é o nosso zagueiro aqui especialista da área jogou, então eu quero saber o que o que Botafogo pode evitar para esse segundo tempo para não tomar mais contra-ataque, não tomar mais gol. É, não sair todo mundo desesperado. É, eu falei a linha tem que estar tá certinha ali atrás. A gente sabe que os nossos laterais eles são mais ofensivos do que defensivos. Tanto que o gol saiu do Hugo, né? Isso. E, e, e é difícil do, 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 do da zaga, né? Vamos dizer assim na parte da, da zaga, eles têm essa, essa referência porque às vezes ele tem que fazer o terceiro lateral ser o terceiro zagueiro para outro, o outro ir. E, em alguns casos, os dois laterais subindo juntos, deixando os dois zagueiros esportes. Então, esses contra-ataques aconteceram. Tanto o terceiro gol, o cara saiu sozinho, cara a cara com o Baca, né? Saiu sozinho, cara a cara com, com o nosso goleiro, com o Gatito. E, e agora a, a, a palavra é a tranquilidade, não ir de, afobado de qualquer jeito, senão as coisas podem não sair do jeito que a gente quer. É isso. Você falou do Gatito, Gatito que. Quase encostou na bola ali no pênalti, ele foi certinho no canto certo, mas é, infelizmente não conseguiu deter ali aquela bola. E Rana, o que, que você quer ver no segundo tempo que pode surpreender? Aí, o Júnior Barranquilha, é o que você quer ver no nosso Glorioso? Então, basicamente, de verdade, é manter o padrão que a gente começou a adotar no final do primeiro tempo, que era um time mais organizado, um time mais agressivo, um time que estava buscando mais realmente reverter esse resultado. Então, agora a gente já sabe, eles já sabem como que o Júnior Barranquilha vai jogar, né? Como a gente pode, e eles têm que pensar como eles podem se defender e como eles podem criar espaços para reverter esse, esse placar. Ainda tem 45 minutos pela frente. Então, o principal, não tomar mais gol é para é. conseguir. Reverter esse resultado e entrar com essa mentalidade de que ainda dá tempo de reverter, a gente tem peças que podem ajudar a mudar a cara do jogo se for necessário e ir pra frente. É isso aí. E assim, não cair também naquela de, ah, muito acréscimo lá no final pra conseguir ir com calma. É isso, né? Atenção, manter a calma, continuar confiantes e, como você falou, aquela linha fechadinha lá atrás pra não tomar mais gol e a galera lá da frente tentando sendo mais agressivo é verdade com certeza o Fábio vai, vai conversar no vestiário vai, vai vai tentar trocar de repente alguma peça para tentar encaixar no esquema deles né vamos dizer assim porque hoje eles estão bem e, e espero que o quem vai entrar agora no segundo tempo que possa ajudar da melhor forma possível Valeu, agora voltamos ao segundo tempo de Botafogo e Júnior Barranquilha. Valeu, Cadu, é com você. Vambora, vambora, manda Pra cima, pra buscar esse resultado, empate e também, se possível, a virada. Apitou, começou! Bola rolando! Rolando bola pro segundo tempo! Botafogo e Júnior Barranquilha, você curtindo comigo aqui na Botafogo TV, em áudio. É o glorioso! Deixa eu ir na Júlia Camacho pra saber sobre mexidas. Já temos Titi pra pintar, né, Júlia? E também o Luiz Henrique, é isso? Exatamente, Tietchan e Luiz Henrique Vão entrar no Botafogo Já já a gente confirma quem sai Já tô até abrindo aqui para adiantar né? E facilitar a vida de todo mundo As opções do banco estão na tela também É isso aí, tem o Rafael, camisa 2 A gente não traz geralmente o goleiro 5, Danilo Barbosa, 6, Tietchan, Luiz Henrique, camisa 7 15, Bastos Vamos só confirmar quem saiu. Lá vem Tietchan, lá vem pro o Luiz Henrique. Vai entrar na área, trouxe pro pé esquerdo, ameaçou, bateu em cima do adversário. Ele vai à luta ainda para tentar trabalhar na ponta direita. Chega a zaga e faz o corte. A impressão que eu tenho é que saiu o Savarino pro o Luiz Henrique entrar. O Júnior Santos está aqui na ponta esquerda. Vamos esperar a Júlia para confirmar. E Savarino, parece. Gregorio saiu com a camisa 26 e entrou com a camisa 6, Tietchan. E o Savarino também, camisa 10 no lugar. Entrou, na verdade, saiu pra entrada do Luiz Henrique, camisa 7. Vambora, as mudanças do Bota daqui a pouquinho, o Gabiru fala sobre elas. O Botafogo se manda, eu tô indo junto com o Barbosa. Recebe, levanta a cabeça pro Eduardo, traz pro meio, balança na frente do primeiro. A bola é do Botafogo ainda na intermediária ofensiva, lado direito, do Eduardo pro ponte, que começa mais atrás pro Marlon. Que me parece agora começa a mexida, Gabiru, a saída do Gregory, é. ele vai ficar à frente dos volantes. Marlon à frente dos volantes, praticamente como foi ano passado, praticamente inteiro, né? O Marlon. Bom, Esse meio campo, de, né? Marlon, é, Tietchan e Eduardo. Exatamente. Foi, tá, tá jogando na de quem mais se conhece, me parece, porque por mais que o Danilo fosse uma opção mais defensiva, eu iria de Danilo, deixava o Marlon já tá. E eu já vejo o Eduardo voltando um pouquinho mais, que é o que a gente precisa. E o Júnior precisa sentir que está jogando fora de casa também, porque teve uma facilidade muito grande no primeiro tempo. Já temos dois de bola rolando no segundo tempo. vamos embora gente. Não pode deixar também o jogo cair no marasmo, né? Para os colombianos ficarem levando o jogo em banho-maria. É o glorioso. Precisa, como o Antônio Carlos falou durante o intervalo: não tem como no futebol, não tem, que nem no basquete, a cesta de três pontos, né? Não tem o gol que vale dois, o gol que vale três. É um de cada vez. Não tem como sair o terceiro gol antes do segundo. Tem que colocar isso na cabeça, por mais que o nervosismo e a tensão às vezes falhem alto, dá para virar desse pensamento, com esse pensamento. Exatamente, tem que saber tocar a bola, é... pressionar o time adversário, se movimentar mais do que no primeiro tempo. Agora, só discordando um pouquinho, acho que aquele gol do Hugo um valeu por dois, porque a gente vai virar por causa dele. Vamos embora! Do Tietchan na direita pro Luiz Henrique. Ele vai toindo junto. Na devolução pro Tietchan. Tá na ponta, vai cruzar. A bola vem, tá viva. Chega ainda pro goleiro. Aí, depois que o goleiro já tinha feito a defesa, <laughs> o Bandeira diz que o Tietchan não evitou a saída de bola pela linha de fundo. É tiro de meta que o Júnior Barranquilha cobra. Você acompanhando a gente em todos os cantos do Brasil e do mundo, mande seu super chat vai pra tela. Com, claro, sem nenhum palavrão, com respeito e com toda a tranquilidade. Tranquilidade do mundo. Dê a sua opinião aí. Vai ser 4x3? 5x3? O que, é que você tá pensando? O Gabiru já falou durante o intervalo ali, na resenha do intervalo comigo, que para ele vai ser 4x3. Já mudei para 5 a três Já passou para 5x3. Tem que correr atrás logo pro segundo gol. Lá vem Tchetê, recebe na linha do meio-campo, trabalha. Na direita, quem quer jogo é o Mateu Ponte. Luiz Henrique deu opção pela diagonal. Não recebeu, tá marcado. A bola volta ainda mais atrás pra chegada do Lucas Alter. Do Alter pro Barbosa. Domina, levanta a cabeça, abre pela canhota para Hugo. Vai tentar levar o botafogo, ao Ataque do Hugo na frente pro Júnior Santos. Corta a zaga, vai de novo pro Hugo. Tenta na frente pro Eduardo. Ajeitou de peito pro Júnior. Dominou, vai entrar na área. Chega a zaga pra cortar. Voltou ainda pro Hugo. Do Hugo pro Tiquinho. Lá vem Hugo no chute. Desviou na zaga. Pega o goleiro Melli O Botafogo vai pra cima. O Botafogo tá querendo. Tá buscando o segundo gol. O Hugo tá participando como um ponto esquerda. É bola que volta pro Titi Recebeu, dominou. Procurou alguém livre. Cruzou de canhota pro Tiquinho. Ajeitou. É pro Júnior. Passa do Júnior a bola voltou pro Tietchan, no chute, carimba na zaga. Tiquinho de bicicleta furou! O pneu da bicicleta do Tiquinho furou, mas é um Botafogo em cima, participativo, pressionando e recompondo quando perde a bola, Gabiru. Exatamente, é um outro Botafogo, o gol no final do primeiro tempo ajudou muito. É botar a cabeça no chão, tocar a bola, agora a gente tem o Luiz Henrique para pensar ali junto com o Tiquinho Soares e vamos com tudo, Cadu. Vamos embora, com tudo. O Botafogo muito mais forte hoje pelo lado esquerdo, né? O Hugo tá tendo uma atuação Ofensivamente falando, de grande destaque. É arremesso manual, quem cobra é Pacheco. É pelo lado direito no ataque da equipe do Júnior, procurando o Baca. Marlon Freitas chega primeiro, já dá um chutão. Aí foi falta do Baca no Marlon. A frente dele, ô oh, oh, árbitro, marcou, vamos marcou. acordar, meu amigo. Demorou um pouquinho, não, mas era marcou. Por, era, desculpa, era um amarelo. É, eu acho que não vai dar, né? Tá ali conversando. Não, não sei se pareceu pro amarelo. Vamos rever? É, foi para amarelo. Chegou com tudo. Baca e depois, malandramente, ficou caído no gramado também, para simular ao árbitro, que também se machucou. Bom chute do Hugo, teve o desvio, o goleiro Melly chegou, e uma pena que ele deu o rebote. Tirando ali da chegada do Luiz Henrique, né? O Luiz Henrique tava já de olho nessa bola, que acabou saindo pela linha de fundo. E o Botafogo se manda lá. Vem Marlon Freitas. Tietchan deu opção pelo centro. Passou, mateu o ponte, hein? Passou o ponte, pediu e recebeu. Luiz Henrique foi no vazio. Ponte trouxe pro meio. Devolveu de novo pro Marlon, que recebe. Levanta a cabeça, abre o jogo. Na quarta zaga, recebe Alexander Barbosa. Quem quer jogo é o Hugo. Uau. Pediu e recebeu. O Júnior Santos colado na ponta. O Hugo viu a chegada do Tietchan. Tentou domínio. Não chegou, mais a ganhar o escanteio. Escanteio pro Bota pela canhota. É Tietchan pra cobrar tem que fazer um gol rápido, um golzinho rápido, até ali na casa dos 10, 12, para buscar essa virada, lá vem Tietchan, cobrou escanteio na primeira trave, a cabeçada dada, chega a e corta, com o goleiro, voltou pro Júnior, dominou botou no chão, Júnior Santos na devolução pro Marlon Freitas, recebe, tá livre abre na esquerda pro Hugo, levantou a cabeça vai tentar o cruzamento, tentou mais um chute, carimba no adversário, o Botafogo mais bem esparramado em campo, fica com a sobra é bola que volta com o Marlon Freitas, levanta a cabeça procura um espaço, não encontra Eduardo dá a sinalização que é no Hugo na esquerda, lá vem Hugo, viu a chegada do Primeiro adversário, trouxe pro meio, passou por dois, devolução pro Marlon ainda, vai tentar uma longa, procurando o Barbosa, tá no alto, ajeitou de cabeça pro Tiquinho, sangue da meta, não no alto ele fica com ela, essa bola pro meio da área já foi percebida, tem que ser fora da pequena área, o tem goleiro tá saindo em todas. Todas, e como o Tiquinho geralmente tá atrás do goleiro, pra, pro goleiro é até bom que o Tiquinho chegue junto, que aí ele pode cair fazer essa cera que ele vai fazer. Então, talvez seja melhor, talvez não. É melhor jogar pelo chão ali, botar essa bola no chão e tentar forçar até chute de fora da área. Seis minutos desse que é o segundo tempo. Aí o árbitro para e marca uma falta totalmente descabida. O Lucas Alter disse que não tocou no Baca, o Baca cavou. E, e reclamar agora não adianta, reclamar é, tá a é na um hora da cera. Quanto mais você reclama, ele não vai mudar de ideia. O juiz é ruim, ele não vai melhorar hoje. Não dá pra dar um curso para ele agora. É, e o pior é que agora revendo é, o lance foi falta. <laughs> Depois que eu falei mal O do juiz. Lucas Alter meteu o pé entre as pernas do Baca e com o braço fez um contato na primeira câmera parecia que não o Baca cai de forma cinematográfica é. rola no gramado mas de fato de fato houve a falta que é para equipe colombiana que demora para bater né não tem jeito o Botafogo tem que ser o mais rápido possível quando tem a bola porque o Júnior Barranquilla quando ele tiver a bola ele vai queimar o relógio então o Botafogo tem que ser o mais objetivo possível quando a bola estiver com ele então a cera deixa só para o Júnior quando o Botafogo tiver a bola tem que acelerar para correr atrás, né, para fazer duas, três jogadas num período curto de tempo, que o Júnior Barranquilla vai matar o relógio quando tiver com a falta, com a bola, com o arremesso manual ou qualquer outra situação. É de média para longa distância. Tá chegando por ali o Tiará, tá de olho para cobrança. Deve chover na área. São dois jogadores do Botafogo na barreira, caso ele mude de ideia e bata direto. Lá vem Tiará, abertura na segunda trave, a bola tá no alto, Barbosa corta e ela volta pro Luiz Henrique, bota no chão e trabalha, levanta a cabeça, deu drible no primeiro, ficou apertado, vem com a bola ainda pela ponta direita, ajeita no meio. Bola com o Júnior Santos Foi puxado, lá vem o Júnior Tiquinho quer jogo, Júnior Lá vem o Júnior na abertura pro Tiquinho Muito longa, muito espetada Tiquinho corre também, chega junto com ele o zagueiro Do Júnior Barranquilha O Botafogo tem pressa, do Tiquinho pro Júnior Levou pra ponta esquerda, tentou devolução pro Tiquinho Lá vem Tiquinho, no cruzamento Na meia altura chegou a zaga pra cortar Voltou pro Tiquinho que trabalha com o Hugo Tomou a pregada, lá vem o Hugo pro Luiz Henrique Corta a zaga, chega a zaga do Júnior pra tirar o perigo Ela volta pra Caicedo Caicedo vai tentando trabalhar, Mateu Ponte aperta, Luiz Henrique chega para cortar não consegue, a bola volta ainda pro Júnior que tenta o cruzamento, Lucas Alter vem por baixo e faz o corte, bem postado faz a chegada e tira a bola dali, já trabalhando com o Marlon Freitas o Botafogo vai toindo indo junto, chegando a nove do segundo tempo, do Marlon pro Eduardo na devolução pro Marlon que começa mais atrás ainda com Alter na direita quem quer joga é Mateu Ponte ele pede não recebe, a bola é pro Luiz Henrique tá de mano, prefere começar de novo com Alter tá na frente pertinho dele Marlon Freitas pediu recebeu é o Botafogo no campo de ataque na devolução Devolução pro Barbosa, em cima da linha do meio campo, trabalhando como Eduardo, que já dá uma pifada na esquerda para Hugo, Eduardo passou, o Júnior Santos prendeu, trouxe pro meio, no drible, na característica dele, ajeita no meio de novo pro Marlon, na devolução ainda pro Tietchan. leva o Botafogo, o ataque Tietchan. o jogo é pela direita, passou querendo bola, o Luiz Henrique, o Lucas Alterviu viu, lá vai o Luiz Henrique, hein? na ponta direita, na calunidade que ele tem, trouxe pro meio, balançou, a marcação dobrou, tentou mais um drible, levou no fundo, ameaçou, mudou de pé, vai cruzar de pé direito, mas dessa vez a bola foi pela linha de fundo, ele tentou surpreender driblando, ele tem essa facilidade, né? Ele corta, os dribles dele podem ser ou para dentro ou para fora, mas adiantou demais. Exatamente. É a jogada bonita até do Luiz Henrique, mas por ali, pelo lado onde ele tá, principalmente pelo lado direito de ataque do Botafogo, tá muito congestionado, né? Então tem que chegar alguém ali junto que seja o Ponte ou que seja o próprio Tete ou que seja o próprio Eduardo, né, que tava caído lá pro lado esquerdo pra gente tentar jogar essa bola pra área. Vambora, vambora, Pra cima, 10 de bola rolando na segunda etapa. Sai pra jogar Sebandios, na devolução que é feita pra Méli. O Botafogo tem que adiantar a marcação, pra não deixar o goleiro trocar pro zagueiro aí, ó. Tá nesse jeito. Goleiro pro zagueiro, zagueiro pro goleiro. Apertou. Agora o Méli dispara, joga a bola na direção do ataque pra Enamorado. Hugo faz o corte no Santos. Vai à luta, bateu por último no jogador colombiano. É arremesso manual que o Botafogo cobra. É bola que já foi cobrada, lá vem Tiquinho pelo centro. quem que é jogo? É o Titi. Tiquinho viu, prendeu, girou, ficou no mesmo lugar. Na Direita, quem jogou o Ponte? A bola era pro Ponte, mas foi errada. Não ficou legal e o contra-ataque tá armado. Lá vem cai cedo. Passou pela ponta esquerda, querendo jogo, Baca pediu e recebeu. Do outro lado, enamorado. Baca ajeitou para trás, pra Tchará, Vai queimar. Ajeitou na direita para enamorado. Tenta jogada, o Tiará já ficou caído no gramado, querendo cavar falta. Vem pra luta, enamorado. Foi no fundo, chantou o cruzamento. A bola foi direto para fora. Em tiro de meta. Bate logo, bate logo. Não deixa ficar parado o jogo pro atendimento não. Senão o tempo vai ficar aí para sempre. A gente já sabe. Quando o jogador cai e fica rolando no gramado, tem que bater logo. E aí o hábito vai lá, como se fosse médico. É. Tá machucado? Chama a maca, bota na maca e tira. É simples. É, e tudo que eles querem... O Barbosa saiu mais uma vez, deixou o braço. Tinha sido falta, né? O juiz deu a vantagem tudo que ele quer é que o Barbosa chegue nele. Assim, se eu estivesse jogando pelo time adversário eu ia te jogar perto do Barbosa, que qualquer coisa que ele encoste, você pode cair, né? Você não tem como saber. Né? O tamanho do Barbosa para o Tiara é, é brincadeira. E aí, o tempo passa. Lá vem o Bota, lá vem o Júnior Santos, que recebeu marcação tripla. Alguém tem que aparecer para ele. Ele driblou dois, também o terceiro, ajeitou pro Tietchan. Tiquinho pediu bola. Também o Eduardo. O Tietchan tem alguma liberdade? Abre na direita pro Luiz Henrique. Dominou mal, mas ainda tem bola. Vai para cima do primeiro adversário. Trouxe pro meio, vai queimar. No cruzamento, o cara embora a zaga. A bola vai sair pela linha de fundo. Escanteio. Chegando a 12, 12, 12. Dessa que é a segunda etapa. O Botafogo precisando do gol rápido, rápido, rapidíssimo. para buscar logo o segundo para. Depois pensar no terceiro. É escanteio pelo lado direito. Quem cobra por lá é o Hugo. Lá vai o Hugo. Lá vai o Bota. Deixou pro Tchietê. Colocou na primeira trave a cabeçada do Júnior Santos. Era o Luiz Henrique por ali. Bateu no adversário. Saiu de novo pela linha de fundo. Outro escanteio. Bora, Botafogo. Joga essa bola lá no Barbosa. Um metro e noventa tantos para tentar ganhar no alto para cabecear e botar pro gol. É bola que tá ali naquele agarra-garra, né? cantijo Marlon Freitas, todo mundo agarrado. E o Bandeira não deixa o Tietchan bater. Obviamente, sob ordem do árbitro, não adianta discutir é agora. o que, que ele Junior. quer conversar, velho? Vira psicólogo, caceta! É bola que vem pro escanteio pro Tietchan cobrar na área agora. Colocou em curva na primeira trave, a bola tá viva na cabeçada do Barbosa. Sobrou a abertura do Eduardo pro Tietchan. Capricha, Tietchan. Na segunda trave, muito veneno, muito forte, muito aberta. A bola vai direto pela linha de fundo em tiro de meta, né? Tem que caprichar. escanteio em jogos fechados assim, ele vale ouro, porque você tem que aproveitar a jogada de bola parada. Né? O Botafogo não conseguiu ainda encontrar um escanteio para um cabeceio, de fato, né? Está é. toda hora ajeitando para o meio, tocando para alguém. Tá precisando de uma jogada ensaiada ainda. Esse cruzamento está sendo muito fechado e está tá facilitando muito a defesa do, do Júnior Barranquilla, que agora faz o que quer. É, pelo capitão seu gatito, tem que ter um subcapitão que enche o saco da arbitragem. Barbosa! É, o problema é que o Barbosa ele não sabe o limite, né? Tem que ser o terceiro aí para conversar com o árbitro e árbitro tem medo. Olha tá apertado o Júnior, o Botafogo vai tentar roubar. Chega a zaga para tirar o perigo. Voltou para o Barbosa, a recuperação é nossa. Barbosa chutou quase do meio campo, bateu na zaga e foi embora. Esse tipo de lance me parece que mostra o desespero, né? É, e desespero... Alguns jogadores podem estar calmos, mas vem um companheiro desesperado ele acaba pegando desespero para ele. Esse chute aí completamente fora do, do normal, né? E se você... Isso não, isso não faz o time é, adversário se sentir pressionado. O que faz o time adversário se sentir pressionado é se movimentar e tocar bem essa bola. Passar de pé em pé. Ter movimentação no ataque, porque eles precisam sentir. Lá vem Barbosa no cruzamento, procurando o Tietchan. A bola chega, a zaga corta. Voltou pro ponte, do ponte pro Marlon. Se enrolou na marcação ainda do ponte. Começa de novo o Marlon. Botafogo tem que pressionar, gerar boas jogadas. Tem que ter volume, tem que ir pro ataque. Não tem jeito. É a bola que fica com o Hugo na tabelinha com o Júnior Santos. Funcionou. Lá vem o Hugo, chegou por baixo. Ah, Pacheco fez o corte. Ah. Vai para cima, Hugo. Vambora. Já cobrou o arremesso manual procurando o Tietchan. Chega antes dele, cantijo e faz o corte. A bola tá no alto ainda pro Júnior Santos. Sentou o domínio. Acabou desarmado pelo Tchará. Tchará tocou de calcanhar, Tocou errado. Voltou pro Hugo, do Hugo, pro Marlon. Na esquerda tem jogo. Na esquerda tem jogo, Marlon. Ele viu. O Júnior passou. O Hugo vai passar também. Toca mal. Júnior Santos pra ninguém. Chega a zaga e corta. E aí o contra-ataque é o Deus Acuda, né? Chega a Barbosa, faz o corte, vai a luta. Não vai sair. Saiu sim. É arremesso manual que fica pro time. Do Júnior Barranquilha cobrar. Chegamos a 15, hein? Tivemos a leva de mexidas no intervalo. 15 do segundo tempo, já é hora de pensar na segunda leva, pensa nela só daqui a pouco. Eu iria de Jefinho. Jefinho no Júnior? É, iria de Romero no Eduardo. aí. É, vamos tentar mudar esse ataque se movimentar mais, né? Eu acho que o Júnior. Pela o cara esquerda... tá querendo conversar com, com o lateral agora. É carente, carente esse árbitro. Cara, o tempo perdido, o cara vai beber água, vai conversar com o árbitro. E a gente já sabe, né? No primeiro tempo a gente viu. Só um jogador numa lesão demorou dois minutos e dez pro atendimento. E o hábito deu três pro primeiro tempo inteiro. O que, que ele tem que. Ele tá esperando calma. Tem o quê? Vai um VAR lá? Um pênalti? Se for, beleza. Tem alguma coisa na área lá, algum Vucu-Vucu? Senão não adianta, querido! O que, que você tá querendo conversar, cara? Tá perdidaço, né? Tá perdidaço. E irrita isso, E o Marlon né? tá tentando cobrar alguma coisa sobre do que, que tá acontecendo. É lá? É, eu acho que há é alguma coisa lá. Tá fazendo um gestual o próprio Marlon de que tem coisa para ser vista no VAR. É, eu não vi nada. Mas também é normal quando eu não vejo, tá? Só pra avisar. É, mas não tá assim. se a... Vai agora autorizar, né? Perdemos dois minutos e ninguém sabe por quê, agora lateral pro Júnior. 16 de bola rolando pra essa que é a segunda etapa. Vai ter que ser contra tudo e contra todos, hein? Contra o cronômetro, contra a arbitragem, contra os chilenos, contra tudo que vier pelo caminho. Bola que fica com o Júnior Barranquilla para cobrar outro arremesso manual pelo lado direito. Vem pra cobrança o Pacheco. Viu bola no Baca, tentou de primeira para trás, errou. Voltou no Júnior. no Júnior Santos. Tentou o drible. Chega para cortar Moreno. Tá no alto, Marlon. De cabeça ajeita, Era na frente. Cortou o Pacheco. Vai pra luta ainda o Alter. Ganha na primeira. Ajeita na segunda. Voltou pro Barbosa. Que de cabeça deixou pro Marlon. Bota no chão, gira e trabalha. Procura o um espaço. A bola é do Botafogo pela direita para Matheus ponte. Tem que jogar. Tem que aparecer. É bola que volta do ponte. Quem quer jogo no meio, o Tieti. Também quer trabalhar por ali, o Marlon. Pediu, recebeu, levantou a cabeça e vai abrir jogo. Na ponta esquerda é pro Júnior Santos. Chega. Chega para luta, ganha na primeira, Coloca no chão, a marcação dobrou, ele ganha do primeiro, se enrola no segundo e fica sem ela. A bola volta para o Júnior Barranquilha com o Chiará, que já domina e já abre o jogo na esquerda com o Caicedo. Caicedo recebe, vai para cima da marcação do Ponte, no trabalho mais atrás para Cantígio. Recebe, toca de lado para Moreno, do Moreno de novo para o Cantígio, do Cantígio mais atrás para Penha. Penha trabalha mais atrás ainda para Mel o goleiro do time o colombiano. Bola que volta ainda do time da Colômbia que toca com cantígio, tenta uma longa, vai para a luta. Barbosa, de pé esquerdo, joga na direção do ataque. De qualquer maneira, ela volta para o goleiro Merle, que deixa a bola sair e ela vai pela linha de lado. Aquele nosso bom momento do, do segundo tempo, ali seis, sete minutos. Passou. Passou. É, passou e passou muito, né? Voltamos a jogar como no primeiro tempo. É, a movimentação segue ruim, Eduardo segue sumido ali no, no, no meio da no meio ali da intermediária, no, no, no central da equipe do Júnior Barranquidia puxar o Eduardo um pouquinho para trás, às vezes você dá um passo para trás, você consegue achar o seu lugar no ataque, né? Acho que a gente está tá fazendo o contrário, a gente tá se jogando mais para frente, é tudo que o Júnior já quer. É bola que tá no alto ponte, ganhou na primeira, também na segunda, Marlon Freitas, ajeitou pro Tietê, ficou ali preso na marcação, ele começa de novo no Hugo, na devolução pro Tietê, a marcação é dupla por aí, ele vai tentar individual, ali no passe, cara, em zaga, escorregou, ainda ficou sem ela, e o contra-ataque tá armado, por Baca, na direita quem quer jogo é namorado Enamorado, Baca vem caminhando livre, abre o jogo na direita pra Enamorado, pediu o Baca o cruzamento, vem Lucas Alter, corta a bola, vai sair pela linha de fundo... Em escanteio, o Júnior barranquinho ataca pouco, né? Mas quando ataca, sempre com o perigo. Sempre com, sempre com dois contas a um, o Walter tá caindo muito para a esquerda, tá ficando ali muito junto é, do Barbosa, né? A, a zaga tá um pouco é, se movimentando errado. E aí, quando sai contra-ataque, é um Deus nos acuda. É, escanteio para o Júnior aos 18 já. 18 do segundo tempo. Será Jefinho o nome do banco? Será Romero? O que, que Cadu, pode pintar? Fala, Júlia. Danilo tá no aquecimento e a torcida tá pedindo muito por ele. Provavelmente pode ser o próximo nome do Botafogo. É, vamos ver, né? De repente, pra dar uma solidez defensiva e liberar outras peças. Vamos aguardar. É o escanteio pela direita. Quem vem pra cobrança? É Caicedo. Colocou na primeira trave. A bola tá viva. Chega no chute Pacheco. Jogou a bola direto pra linha de fundo é em tiro de meta que favorece a Gatito Fernandes. O Botafogo tem que ter pressa. Tem que se mandar pro ataque de toda maneira. Já sai pela direita com o Ponte. E aí tem que ter jogo por aí, ó. Aproveitar que o time tava no ataque, o time colombiano tinha um escanteio pra tentar já pegá-los no contragolpe. Na velocidade, não tem outro jeito. É bola para Luiz Henrique. Recebe, tem algum espaço. Começa tudo mais atrás na quarta zaga para Barbosa. Já temos 19,5 19,5 na ponta esquerda pediu o jogo o Júnior Santos antes dele Hugo, do Hugo pro Júnior. Lá vai o Júnior, passou o Hugo, lá vem pro chute, Júnior Santos levou pro meio. Vai queimar, mais um drible pé direito, bateu, bateu na zaga. Ela volta pro Titi, que abre na direita a bola para o Ponte. Tem que alguém lá dar um apoio, um suporte. O Ponte vai cruzar, jogou na área. Era pro Tiquinho. Chega a zaga e faz o corte. Vai para Luto Alter ganha, já sobra de novo com Barbosa, que já recoloca no ataque de toda maneira. Era pro Júnior, tira a zaga. Volta pro Cantíjo. Cantíjo toca longa. Passa pelo primeiro, não passa pelo segundo, que é o namorado. Abre jogada ainda pela direita. Quem quer jogar é Pacheco. De novo para o namorado. Vai tocando bola. A equipe colombiana volta ainda para ataque. Júnior Santos tentou roubar a bola. Fez falta. E agora o Pacheco vai ficar três horas, quatro minutos e 8 segundos caído no gramado. O, o lateral direito do time colombiano. Chegamos a 20. Perguntei sobre a segunda leva. Os 15 não rolou. A Júlia falou de alguns atletas que estão em trabalho de aquecimento. Acho que a segunda leva, se não chegou, tá bem perto de chegar. É, tem que chegar logo, porque o time se perdeu de novo. Todo mundo no ataque, não tem meio-campo. Chegou, chegou. Jefinho é entrando com a camisa 47 no lugar do Eduardo, camisa 33. Temos uma questão agora. É, já estava 4-2-4, agora pelo menos. Né? Oficializou. O oficializou, porque o 4-2-4 já existia antes, né? Não vai ser agora, a não ser que bote o Luiz Henrique ali no meio. De repente bota o Luiz Henrique no meio, puxa o Jefinho para esquerda Eu e o Júnior um Santos para direita. Sim, senhor? Dupla de ataque Tiquinho Júnior Santos, Luiz Henrique na ponta direita, Jefinho na ponta esquerda. Pode ser Palpite, também. né? Evidentemente a gente ainda não viu qual vai ser a postura dentro de campo, mas a, a minha impressão de possibilidade seria essa. Um 4-4-2 em linha quando os jogadores estiverem no meio ou um 4-2-4 quando estiver atacando. Vamos aguardar para ver. O Jefinho já tá aqui pela esquerda, né? É, isso aí mesmo. É, é mas aí tem um grande problema o que como a gente está jogando muito pelas pontas, o Júnior Marranqui já sabe se defender muito bem por ali. Né? O meio que está muito ocupado vai ficar livre. Né? E por isso até botaria o Danilo e tentaria alguma coisa a mais, de repente virar um terceiro zagueiro alguma coisa assim, porque o time tem que ter mais movimentação no ataque né? o Jefim vai trazer isso, tenho certeza, e a gente vai virar esse jogo. Tentativa de bola do Alterera para o Júnior Santos, chegou a zaga e fez o corte voltando bola ainda para a movimentação de Cantígio, ajeitou de lado para o Moreno, bola que volta ainda para Fuentes, do Fuentes para o Moreno, que começa mais atrás na quarta zaga com Penha, do Penha para o o goleiro uruguaio do time colombiano devolve para o Penha, o Botafogo tem que adiantar a marcação para não permitir esse tocar de bola da equipe colombiana, que toca por ali, Moreno, do Moreno para o sempre tem alguém livre, e aí o tempo vai passando e eles Tocando. Abertura de bola de novo do lado direito da zaga. Quem aparece é Sebandius. Passa pelo Júnior Santos, vai acabar, inclusive, tomando amarelo o Júnior, né? Fez uma falta Mas que só falta foi interessante com Júnior. Essa falta não pode existir, você não pode. O Botafogo me parece que consegue fazer cera quando tá perdendo. Porque você é falta para fazer cera. Isso é tudo que o time adversário quer. Você parar um lance desse vai fazer o cara ficar ali no, no ataque o tempo inteiro. É, o relógio vai embora, né? É uma jogada que era pouco promissora pra equipe colombiana. E agora vai, além de ter a falta, ganhar mais um minuto, quase isso, e acaba voltando a ter a posse da bola e também queimando o relógio, que acabou sendo um grande adversário, né? Com todo respeito à qualidade que o time do Júnior Barranquilha tem. O relógio agora é o adversário número um do Botafogo. Vai ter que tentar, num universo de tempo aí de 23 minutos, dois gols, né? Eu já tô começando a topar a ideia de um empate. Por conta do campeonato como um todo, todo o contexto, né? Além do Botafogo ganhar um ponto, você tira dois do Júnior. Porque se o Botafogo for é, ficar com zero e o Júnior com três, a distância é infinitamente maior infinitamente maior, mas eu acredito até os 30 minutos eu vou seguir no meu, no meu placar de virada. E lá vai o bota, eu tô contigo. Lá vem o Hugo, tentou o drible, ajeitou pro Tiquinho. Na movimentação, chegou a zaga. Será que tem pênalti aí? O Hugo pediu um toque no braço, o Apto falou que não. Agora mandou seguir. E o contra-ataque é do Enamorado pro Tchará. Lá vem Tchará contra o Alter. Prendeu o Tchará, tá procurando espaço, não encontrou. Chegou o Alter, já deu de carrinho jogou pela linha de lado. Aí o Barbosa tá querendo que o árbitro olhe o que está acontecendo lá na, na outra área. O que o Tiquinho tentou um drible por baixo, o jogador colombiano veio de carrinho, epa, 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 Bom, epa, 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 braço esquerdo, braço é, direito. Só vale se for contra o Botafogo, né? Não, Isso. se ele deu o pênalti do Hugo por aquele toque de mão na bola, Isso é ele muito tem mais. que manter esse, esse critério. É. Não há outra situação. O VAR tem que entender que o critério desse hábito é marcar pênalti a qualquer toque dentro da área. É, mas o VAR... Não sei nem se eles estão aí, viu? Não sei nem se eles estão no estádio. Ô, Juan Lara! Quer um telefone? Aí manda seguir. É, não, dá, não tem como. Bateu ser. no braço esquerdo e no direito ele veio arrastando tudo. É difícil, é difícil, é difícil. A gente já sabia, né? A gente já sabia. Vem trabalhando o Júnior Barranquilha pela esquerda. Quem trabalha agora é Fuentes. Mata no peito, bota no chão, tenta a jogada. Luiz Henrique vai para tentar a roubada. A bola fica ainda com o Júnior, que começa tudo mais atrás com o Cantígio. Cantígio toca na ponta esquerda de novo. A movimentação é do Caicedo. Driblou, passou pelo Ponte. Lá vem Caicedo, tá na ponta, tentou mais um drible. Chegou o Walter. Caicedo caiu, criou falta e o árbitro foi na dele. E o árbitro foi na dele. Agora o Walter também pediu, né? Porque essa bola tava com a gente, não precisava ter atropelado por ali. Não foi falta para mim, mas o hábito. Sim, culpa do Botafogo também, tá? Não é só reclamar do hábito que é uma porcaria como todos, mas é, não pode dar um mole desse. É. Já estamos com 25. Sinceramente, não houve absolutamente nada. Então, essa segunda, o aí, segundo bote bot do segundo bot, quando não ele já estava no chão, não ia dar falta. É, o time colombiano vai pra duas mexidas, 29 e 17, hein, Júlia? Daqui a pouco você me chama pra. Essa mexida do namorado. Vai embora, né, namorado? Já tá bom, querido. Jogou o primeiro tempo, causou todo tipo de dificuldade pelo lado direito do ataque do Júnior. Vai saindo. Daqui a pouco a Júlia traz tudo certinho nesses momentos agora de segundo tempo. Fizemos três trocas, paramos o jogo uma vez só, temos outras duas peças e outras duas possíveis janelas. É, como é que faz agora, né? Talvez Romero no Júnior Santos e recompõe é. o time eu, com pou... o sim. E eu... agora o Botafogo ficou sem poder de criação, né? Um é. jogo pensado. E, e é, uma, é uma coisa que eu, que, eu, que eu brigo muito aqui nesse jogo, briguei muito aqui nesse jogo, é você tentar usar o meio também. A gente só tá usando as pontas. E como o Júnior já veio, o Júnior Barranquilla já veio na onda de se defender pelos lados do campo, eles ocupam por ali. Como a gente não tem jogador no meio, fica fácil. Fica casamento eles. perfeito para eles. É, né? o casamento perfeito. Se você jogar mais pela ponta, que é onde eles estão ligados, que a gente vai jogar. A criação vai ser muito nula. É, o Botafogo tá. já tava jogando pelas pontas quando tinha um meia. Agora que não tem um meia, vai jogar mais pelas pontas ainda. Já temos 26 no segundo tempo. Aí o Tiquinho tá tentando conversar com a arbitragem. A falta não é batida, né? Cadu. Diga, Júlia. Só para confirmar a substituição do Rúnio Barranquilha, saiu camisa 70 Carlos Baca para a entrada do 17 Marco Pérez. E também saiu o 99 namorado para entrada do 29 Omar Albornoz. É, então, entrando, portanto, o Pérez... Três minutos pra bater essa falta. É, é isso aí que vai acontecer, gente. Em relação a relógio, na Libertadores e na Sul-Americana, esteja na frente do placar. Só isso que eu tenho pra dizer. É bola que vem pro Júnior, para cobrança do Caicedo. Bateu. Ficou na barreira, bateu no nosso Barbosa e a bola saiu pela linha de lado. Fique na frente do placar e tire o fator cera do ingrediente dos Sul-Americanos que aí você tem alguma chance do jogo ter próximo ao tempo que é o pedido, né? Claro que não são 90 minutos de bola rolando nunca, mas pelo menos né, se espera 75, 70 minutos. E agora, agora ele está procurando o VAR. É. Agora o VAR está querendo falar sobre a batida de falta que ficou na barreira no Barbosa. É impressionante. Né? E Sim. pior do que a ida ao VAR é o tempo perdido. Sim, ele tá ali perdidaço, está pedindo pênalti, né? Esse assim, Não tem nem replay, não tem nada. A gente fica num, numa situação de... É agora ele tá chamando todo mundo, os capitães para conversarem, né? O, Mas por na que verdade, que você quer nem é conversar, irmão? Por que, tá que chamando... você quer conversar? O Barbosa nem é abre o capitão, um canal do YouTube e fica falando sozinho porque ninguém vai te ver. Cara, tá lá ainda, batendo papo. Cara, demoraram três minutos para cobrança da falta depois da falta mais dois minutos. De verdade, nos últimos cinco minutos teve uma cobrança de falta e só. Agora ele autoriza de novo e depois cinco minutos no segundo tempo na créscima. É bola para o arremesso manual que vai ser cobrado pelo Fuentes, que não tem a menor pressa, né? Ele está olhando por ele, ele fica parado ali mais 15 minutos. Vem na recuperação ponte, a bola é do Tietê, vem para luta, divide, perde, sobra a bola ainda para o Tiará. Botafogo ainda não conseguiu botar o Jefinho para jogar. O Jefinho entrou um tempão e a bola não rola e o Jefinho ainda não foi acionado. É o tempo que o time colombiano tá gastando. O tempo inteiro. Volta a bola ainda para Moreno, que ajeita pela direita para Pacheco. Domina, levanta, abre jogo na direita. Quem quer jogar por ali, na movimentação, entrou agora o Pérez. Levou pro fundo, vai cruzar de pé direito. Chega a Barbosa e faz o corte. Dá no Jefinho. Preferiu dar uma longa. Jogou na direção do Júnior Santos, que tenta o desvio. A zaga corta. Volta ainda pro Tchará. Domina, trabalha, tem muita liberdade. Ajeita no meio para Moreno. Do Moreno pra movimentação, que é do Albornoz. Na devolução, fez a a Bela com o Pérez. Volta pro Txará. Tenta o drible. Na direita ele vai. O Hugo fecha a porta. Protege e leva o time ao ataque. Bora, Botafogo! Bora, Botafogo! Lá vai pro ataque de novo o, o Barbosa. Tentou uma longa pro Júnior Santos. A bola vai direto pra linha de lado. É, as, leva, as substituições do Botafogo não surtiram efeito, né? Não. não Luiz Henrique, Henrique... A gente, a gente substituiu para jogar tinha... igual. A gente tá jogando igual. Não mudou nada, porque... Se o Eduardo tá jogando como atacante praticamente, você só você só assumiu que tá no 4-2-4. Não mudou em nada e para mudar isso eu botaria o Romero. Vamos ver. Fizemos já três mexidas. Barbosa dá um chutão. Tiquinho vai luta. Ganha na primeira. O Jefinho passou querendo. O lançamento é feito para Júnior. Na velocidade. Ele vai. Contra dois. Chapelou o primeiro. Caiu. beijo a falta. E o ato demorou duas horas e marcou. É falta para Bota. Temos que aproveitar a bola parada. Sebadio chegou, fez a falta e vai ser punido, hein, Júlia? Exatamente. Cartão amarelo para camisa 25 do Rune Barranquilha e É, Fez a falta. Ia tomar um chapelaço ali do Júnior Santos. Apelou, falta em cima do Júnior Santos, e já estamos chegando aos famigerados 30 minutos do segundo tempo. É, e o Botafogo não fez nada a partir dos 8 minutos do segundo tempo até agora. É tentar pelo alto, é fazer o time adversário sofrer um pouco, né, que a gente fez muito pouco. Achar esse gol aí depois ir pra, pra tudo ou nada. É, o segundo gol vai explodir o estádio, né? Vai incendiar o estádio e a galera vai junto. 30, 30, 30. É o Hugo na cobrança do, da falta, aí no pico na área pelo lado esquerdo. Acha uma cabeça aí, uma cabeça alvinegra, para empurrar essa bola pro gol. Pode ser um ombro também, pode ser uma cabeça colombiana também, pode ser do jeito que for, Hugo. É bola pro Botafogo, cada falta é um minuto e meio pra Por que, bater? que o árbitro precisa conversar? Não tem um negócio, um spray? Por que, que ele precisa conversar? lá vai Hugo, dá cartão amarelo cacete. na cobrança de falta na marca do pênalti, a bola tá no alto chega a zaga e corta, ela volta ainda pro Titi. tava apertado, devolveu pro Ponte, não cruza daí não Ponte, tá muito fechada, jogou na segunda trave pro Tiquinho, ajeitou no meio, era pro Alter. procurou a bola, que achou, foi o jogador que era o nosso bravo Jefinho, ficou com a sombra vem pra luta, aparece a marcação, tripla para cima do Jefinho, ele abre o jogo no Hugo domina, Jefinho deu opção na ponta, tá de mano, mas já tem uma cobertura, lá vem Jefinho, escorregou, ficou sem ela na primeira, ganhou na segunda, ganha ainda a bola oh. na ponta esquerda, ele é para e marca a falta. Que isso, cara? Não é possível isso. Perdeu a vergonha, né, esse cara de pau? Perdeu a vergonha. Aliás, nunca teve, né? Uma falta totalmente despropositada que ele marcou. Não é possível um negócio desse. Nem o jogador que tomou a falta entendeu, aí depois que ele apita, ele faz assim para concordar. Inacreditável. 3x1 pro Júnior, ainda tem tempo para buscar, Botafogo. Tem que buscar, mas o goleiro Melli não, ataca, não defende, né? O goleiro Melli tá só olhando o jogo. Vambora, Botafogo. Faça ele não defender mesmo. Pra ele buscar a bola no fundo do gol. Tietchan com a bola. Luiz Henrique passou pedindo. O Tietchan prendeu. É bola no ponte. Dá no Luiz Henrique. Tá de mano. Tietchan passou querendo o jogo. Lá vem Luiz Henrique, vem retrocedendo, procurando seu espaço. Bola que volta ainda na chegada do Hugo. Na lateral esquerda, ele recebe. É uma das grandes válvulas de escape do Botafogo no jogo. Na devolução pro Marlon Freitas. Levanta a cabeça, procura alguém próximo a ele. Tá todo mundo muito longe. É bola que volta pro Tietchan. Do Tietchan pro Lucas Alter. Na frente pro Marlon de novo. Ele recebe, devolve no Tietchan. O Luiz Henrique tá aberto na ponta. O mateu Ponte tá enveredando pelo meio. Bola que volta ainda pro Barbosa. Vem se mandando. 32 já, em 32, segundo tempo. Tem que se mandar, Botafogo. Tem que se mandar. Lá vem Marlon Freitas. Recebeu, levantou a cabeça, procurou um espaço. Não encontrou. Jefinho tá na lateral esquerda, na ponta. Quem tá querendo o jogo é lançamento pro Júnior Santos. Chega a zaga e corta. Ela volta ainda pra equipe coluna. É, Gabiru, sincero e honestamente Até o Danilo seria melhor do que o time jogar assim Porque a gente não tem meio campo, Cadu A gente tá só indo pelos lados e tá todo mundo em f... Tá todo mundo lá na frente O Hugo tá no meio campo agora, nesse momento Erra no domínio, Marlon Freitas, a bola volta ainda Pro Botafogo com o Jefinho, ele contra dois não um tapa no meio, deu um drible, trouxe pro meio Passou por mais um, não passou pelo terceiro Chegou pra cortar Pacheco, a bola volta pro Cantijo Não pode fazer essa falta que eles querem Esse Pacheco aí, quando ele pega a bola Ele procura a falta já é o terceiro lance que ele vem, ele dá uma penteada na bola e deixa o corpo. O é. Júnior Santos fez duas faltas nele e o Jefinho mais uma. Vem mexida no Bota. É, vem, vem mexida no Bota e eu te falo que é tudo bem, vai. Matheus Ponte saindo para a entrada do camisa 2 do Botafogo, Rafael. Bom, a gente não tem acesso a nenhum tipo de informação no aspecto físico, se o Ponte pediu para sair e tal, mas faltando 12 minutos para o jogo acabar. A gente não tem uma expectativa de uma troca de um lateral pelo outro para mudar o cenário de um contexto tão atrasado de jogo que tá agora, né? É, porque essa troca aí poderia ter acontecido no intervalo. Se é para mudar o lado direito ali com o Luiz Henrique e com alguém mais experiente, isso deveria ter acontecido no intervalo, não faz o menor sentido nesse momento do jogo, mas vai fazer sentido sim, e a gente vai calar a boca nesse final do jogo. Lá vai Luiz Henrique passando o jogo pro Júnior Santos, que recebeu, dominou. O Júnior não tem muita essa característica de jogar lá enfiado, né? Ele vai pra beirada, foi pra ponta. Lá vem Júnior Santos na bola pro Titi, Rafael pediu atrás. É bola que volta pro Marlon Freitas, na abertura que é feita pro Hugo, mata no peito, bota no chão, trabalha, devolve pro Barbosa. Vai cruzar de pé, caiu outro, vai jogar na grande área, chegou muito baixa. A zaga apareceu pra cortar. Lucas Lucas Alter ganhou na primeira, também na segunda. Bateu pro gol Bateu e chutou fora a esquerda. Me arrisco a dizer, Gabiru, que o Lucas Alter é o segundo jogador do Botafogo que mais finalizou no jogo. O é. primeiro é o Hugo. É pra você Algo ver. não tá funcionando, né? Algo não tá funcionando e discordei agora mais uma vez das trocas, porque assim não discordei do Rafael entrar, não. Acho que o Rafael tinha que ter entrado até no intervalo. Mas se gente não tiver ninguém no meio, vai ficar assim mesmo, vai ficar no 4-4-2 com os pontas abertos, num jogo que o Júnior Barranquilha entendeu que, que a gente que o nosso lugar mais perigoso são as pontas, não faz sentido. Dava na hora do Romero ou até do Danilo, porque se o Danilo entrasse, liberava o Tietchan para ir para o ataque, sabe, para ficar ali no meio-campo, tentar alguma coisa diferente, tá? Tudo muito igual. Vamos lá. Júlia, pintaram mexidas aí na equipe do Júnior Barranquilha. Vamos lá. Saiu camisa 8, Imi Chara. E entrou camisa 14, Homer Martinez. Eu já já confirmo a outra aqui. É, o Cantinho eu já vi que tá saindo, né? Com a 24 entrando 27. Exatamente. Saiu o Cantijo, camisa 24. E entrou 27, o 27, Johan Boca Negra. Boca Negra entra na equipe do Júnior Barranquilha. Já fez 4, o time colombiano. 35, né? Já mais para 36. 35 e 45. É. Vamos ter que buscar o empate na raça, no peso da camisa e na luta, Gabiru. Na luta. A virada já. Assim, além da quantidade de gols, o próprio tipo de jogo não mostra que a gente vai conseguir, né? Exatamente. Pode conseguir? Pode. Mas o desenvolvimento do jogo não mostra isso, né? Não, não mostra isso. O time começou bem no segundo tempo, até mostrou. Algo diferente por ali, mas ficou. A gente usou muito. O Luiz Henrique entrou. Nossa, isso parece expulsão, né? essa entrada aí no Hugo é para expulsão. Isso aí é para expulsão. Pegou no meio da canela. Ele, já Ele deu, deu um... amarelo. Ah, já seguiu o jogo, cara. É inacreditável. é inacreditável. É inacreditável. Inacreditável. Lance claro de VAR, né? Que o pessoal fala que esse tipo de entrada pode ser no pé ou no máximo na altura do tornozelo. O cara foi no meio da canela, com as travas da chuteira. E seguiu o jogo. Lá vem Tietchan procurando bola na frente era no trabalho do Hugo, chegou a zaga e fez o corte, voltando bola pro Jefinho ele mesmo já cobra o cabeço manual, bola pro Barbosa, do Barbosa pro Tietchan, na devolução pro Jefinho na tabela com o Hugo, voltou pro Tietchan não conseguiu dar sequência no lance, Barbosa chega por baixo e corta, a bola volta ainda pra Marlon Freitas, o Botafogo se manda estamos chegando a 37, lá vem o Marlon passou o jogo querendo pela direita o Rafael pediu e recebeu, é bola na área tem quatro chegando por lá, cruza a Rafa não teve espaço para cruzar, trouxe pro meio, prendeu, a jogada é atrás ainda pro Marlon Freitas, passa por ele, volta ainda Ainda pro Lucas Alter. O Botafogo é ataque. O Júnior Barranquilla só se fecha. Lá vem Luiz Henrique. Dribou. Entrou na área. Balançou. Tá na zona protegida para tentar jogar cruzamento. Era pro Júnior Santos. Corta a zaga. Ela volta ainda pro Marlon. Na direita tem jogo. Ele deixa pro Jefinho. Do Jefinho mais atrás ainda pro Alter. Do Alter pro Barbosa. É o Botafogo todo no campo de ataque. Tentando achar o segundo gol pra empurrar o time atrás depois do empate. Volta a bola pro Marlon Freitas. Domina. Vai tentar a bola ainda pelo centro do campo. Queria jogo o Jefinho. Volta pro Barbosa. Vai cruzar Pé esquerdo pro Júnior Santos, a bola é muito forte. Passa pelo Júnior, por todo mundo, sai pela linha de fundo em tiro de meta que o time colombiano cobra. É, mais, mais uma pouco esperado um, um ataque pouco esperado, né? Barbosa tentando chegar pelo alto e pelo alto já se mostrou mais do que. mais do que. 100% das vezes. Não tem mais do que 100%. Hoje teve, porque todas pelo alto foram iguais. Acho até no escanteio a gente tem que tentar por baixo, porque. A zaga tirou todas e eles se prepararam para a gente jogar pelos lados do campo. É... E o Botafogo caiu na armadilha preparada e armada pelo Júnior Barranquilha durante praticamente o jogo todo. A bola tá no alto, vai pra luta Lucas Alter. Ele contra o Albornoz, ganhou na primeira. Júnior Santos vai à luta na segunda, ajeitou pro Tiquinho, matou no peito. Abre jogo no Jefinho na ponta canhota. A marcação já chega. Ele traz para o meio, prende, procura algum companheiro livre. Viu o Tiquinho. Jefinho pediu de novo. Tiquinho ajeitou atrás para o Marlon, vai tentar o arremate, não, mudou de ideia, ajeitou curta pro Tietê Rafael quer jogo na direita, não recebe. Tietê prende. Volta a bola no Barbosa, que toca na frente pro Jefinho. O Hugo tá aberto. O Jefinho tentou no meio. Pro Luiz Henrique, caiu. Bola pro Tietchan, bateu de pé direito. Passou, foi embora. A direita da meta defendida pelo goleiro da equipe do Júnior Barranquilla. O Botafogo chutou 80 vezes da, de fora da área. O único chute que eu me lembro de dentro da área foi o gol. É, Você lembra de algum outro? Talvez o do Hugo, né? Que, que ele chutou no desvio e o goleiro fez é. a defesa, que aliás foi a única defesa do goleiro na partida. Defesa difícil. É. Na partida inteira, que nem foi tão difícil assim. É, quando desviou, ela deu uma amortecida. Ela deu uma amortecida, né? amortecida ela ele não tava bem... mudou tanto a trajetória e amorteceu. Mas o goleiro vai chegar, Não precisa nem lavar a roupa. A gente suou mais aqui do que o goleiro hoje. E aí, vamos lá, Júlia Camacho tem mexida? Tem estreia? Saiu Marlon Freitas, camisa 17 e entrou Romero, camisa 70 do Botafogo, estreando hoje. Nesse primeiro jogo de Libertadores em casa. É, o Romero vai entrar na linha do meio-campo, como um volante. Como o Botafogo um volante. não tem volante agora, é, né? O Tchetê não é muito da marcação da pegada. É, vai para é. tudo ou nada. Abriu, agora abriu tudo. Abriu, embora. É, o Botafogo não. Assim, tá ruim o 3x1, tá, mas o 4x1 seria catastrófico no aspecto do saldo de gols, que é um critério de desempate. Então, assim, tem que se mandar pro ataque? Tem. Tem que buscar os dois gols? Tem, mas a que preço, né? Vamos ver. Agora o Botafogo fica. Com o Tietchan como o único jogador no meio-campo. Olha aí, essa imagem é clara, né? Mas assim, essa imagem não é muito diferente do É que do que foi, que foi o jogo, quando estavam os volantes e os meias mesmo. Lá vem Tietchan. Abertura que vem pro Hugo, do Hugo de novo pro Tietchan, recebe, procura uma longa. Na frente pro Luiz Henrique. Recebeu, matou no peito, botou no chão, a marcação chegou! Não conseguiu limpar a jogada, clarear o lance pra si e a bola volta com o Botafogo com o Tietê na frente pro Jefinho, Romero pediu o Jefinho prendeu, tocou no Tiquinho, agora sim para Romero, domina no seu pé canhoto, gira procura jogo, abre na esquerda a bola pro Luiz Henrique de novo, pra cima do seu primeiro adversário, vai pra individual, balançou o corpo fingiu, boa bola pro Romero vai cruzar, carimba na zaga, a bola sai vai embora pela linha de fundo, escanteio escanteio que o Romero cobra camisa 70, o que que, que que o árbitro quer? Diz, diz que foi lateral aos 40, chegando a 41, vai ter que ser na base da loucura, vai ter que crescer na base do desespero. É do Tietchan mais atrás pro Lucas Alter. Vai queimar de pé direito no centro da meta do goleiro. Para fazer a defesa, o Lucas Alter agora se torna o jogador que mais finalizou do Botafogo no jogo. É, a terceira que eu lembro dele, né? Teve a primeira no primeiro tempo, segunda agora há pouco. Agora, a chance do Lucas Alter fazer um gol daí, diga-se de passagem, agora que eu falei, vai crescer, mas. É muito pequena. É, sinal de que a gente deveria ter produzido mais, né? para que não fosse necessário o nosso zagueiro chutar da intermediária em três ocasiões. Chutar na primeira, até vai lá. Na segunda já não é muito normal. Na terceira, então, a bola foi tranquila nas mãos do goleiro. Vai pintar mais uma mexida? Ainda tem substituição para fazer o time colombiano, hein? Tá com uma farta possibilidade. Vem troca no time da Colômbia. Vem o 3 por aí, Júlia. Vai entrar o Herrera, camisa 3, no lugar do camisa 20, o Caicedo. Herreira vai entrar com a 3, na vaga do Caicedo com a 20. Quinta e última, o Caicedo também não tem a mínima pressa. Já estamos com 42. É, agora. é Buscar alguma força e algum é, lance antes dos acréscimos para fazer um gol. É. Para jogar 300 cruzamentos na área durante os 5 minutos de acréscimo, que ele não vai dar mais do que não isso mesmo. Não vai dar mais do que isso, e diga-se de passagem, se ele der 20, dificilmente a gente vai Ainda fazer alguma isso, coisa né? desse jeito, né? Porque. Se quem chutou mais na partida foi o zagueiro, e se quem cruzou mais foi o zagueiro também, algo de errado está muito errado. É, arremesso manual que o Botafogo cobra, o árbitro marcou para o Júnior Barranquilla, depois do auxiliar ter marcado bola para o Botafogo. Aí o Tietchan vai tentar entender com o árbitro, e ficou mesmo para o Júnior, não tem muito o que fazer. É, arremesso manual que vai ser cobrado pela direita, quem aparece por ali é o Pacheco. Deixou pro Herreira. Herreira jogando no alto, vai pra luta. Pra... Bosa, chega e faz o corte. Voltou pro Luiz Henrique. Na frente, bola pro Júnior Santos. Deu um tapa e vai correr. Vai a luta, lá vai o Júnior na velocidade que ele tem. Na força física, na explosão. Já deu um traço do primeiro, também no segundo. Ganhou espaço, e ajeitou pro Tietir. Romero deu opção na meia. Pediu e recebeu. Hugo passou querendo o jogo. O Romero viu uma longa. A bola é longa mesmo pro Jefinho. Foi um tapa muito forte. E a bola sai pela linha de fundo em tiro de meta que a equipe do Júnior Barranquilha vai cobrar. 43. É, agora é pensar no jogo, ainda tem tempo para hoje, né? Mas já começar a iniciar o pensamento para quarta, é, pro jogo da semana que vem, é quinta semana que vem, né? Isso. Contra a LDU lá na altitude de Quito. E saber jogar lá como jogamos ano passado, né? Não em todas, é uma altitude muito difícil de jogar. É um Botafogo que para mim foi o jogo que ele mais entendeu na Sul-Americana. Foi saber deixar a bola rolar, irritar o adversário, igual fazem aqui. Mas hoje nem foi o caso. Viu? Hoje a arbitragem foi ruim, mas o, o, o Júnior Barranquinho já veio para jogar. Não veio para se defender. É, neutralizou boa parte do Botafogo do que a gente via fazendo bem. E. Infelizmente pra eles a gente vai empatar Mas a gente mereciam uma vitória Vai pro ataque Barbosa, lá vai o Bota Pela canhota, Hugo que é jogo Pediu e recebeu, o Jefinho tá colado na linha de lado Ela volta pro Barbosa, do Barbosa de lado pro Romero e Na devolução pro Hugo Na frente pro Tiquinho, caiu Pediu a falta, mas o ápito marcou Do Tiquinho, do Tiquinho em cima do Cebadius E o detalhe, né Acabou que a formatação dos resultados Da rodada, fazem os times Que provavelmente eram considerados Os favoritos no grupo se enfrentarem na segunda rodada, os dois sem pontos. Sem pontos. Viram e... uma mini decisão na quinta que vem. Pois é, uma mini decisão que não não tinha como acontecer já de agora, né? Lógico que depois tem muito jogo, o Botafogo tem qualidade suficiente para ganhar na altitude, ganhar, é, ganhar em casa, ganhar fora. É que o jeito que foi hoje, você perde por um a zero hoje chutando muito a gol. Jogando é uma coisa, bem? Jogando bem é uma coisa tranquila. O jeito que foi hoje foi assustador. E também médicos para o time adversário, né, que soube jogar. Não é o atual campeão à toa, mas foi merecido. Toca a bola, Jefinho, mais para trás para o Lucas Alter. Sai para o jogo Barbosa. Eu falei no primeiro tempo que o árbitro ia dar quanto tempo de acréscimos? Cinco, acertou. Mais cinco Caramba, minutos. Eu sou o vidente agora, né? É previsível, independentemente do que acontecer, o árbitro dá cinco minutos de acréscimo no segundo tempo hoje em dia. É assim, né? <laughs> falei no primeiro tempo. E infelizmente se confirmou. Tentativa de recuperação de bola do Júnior Santos fez falta, né? Os jogadores reclamam e tudo mais e vai tomar o amarelo o Júnior, né? Já fez várias faltas ao longo do segundo tempo. O árbitro fez até aquele demonstrativo, né, de que ele fez várias. Punido o Júnior com o amarelo. É isso, Júlia Camacho. Exatamente, só confirmando o cartão amarelo por camisa 11 do Botafogo, Júnior Santos. É. Eu não vi nada não também. só toquezinho ali. Foi nada, viu? É, quando o cara erra o passe, ele já tinha tocado, né? E aí, tanto que ele olha pro árbitro para tentar cavar a falta e levou o árbitro na conversa também. Mas não vai ser essa marcação de falta que vai alterar toda a partida. Os jogadores do Júnior já começam a tocar a bola de lado, ninguém aparece para cobrar a falta. E é o Botafogo agora aprender com esse jogo de hoje, a, na próxima partida, quando tiver em vantagem, não deixar o jogo rolar também, né? É, tem que saber fazer o o problema é que assim enquanto o bragantino estavam a um foram sete minutos de acréscimo né então o que está que acontecendo qual é o critério critério de quem isso aí porque cinco minutos eu te garanto que só naquela falta ali pelo lado esquerdo do, do júnior barranquilha não que fosse mudar muita coisa tá mas a gente teria que ter pelo menos dez não deu. É lançamento que era longo, ficou tranquila nas mãos do goleiro Meli da equipe do Júnior Barranquilha. Quinta-feira que vem tem Botafogo e LDU. É a segunda rodada do grupo D Libertadores da América, não é fácil. Em 2017 passamos na primeira fase e nos classificamos com alguma tranquilidade, podemos colocar assim, mas é uma competição sempre muito difícil, com grandes times e com a Catimba fazendo parte. Então, não pensem vocês que vai ser fácil. Lá vem Tietchan, faz o corte, a bola que volta pro Luiz Henrique, na devolução pro Tietchan. domina, levanta a cabeça. Tiquinho pediu. Do Tiquinho, do para pro Tiquinho na ponta. Ninguém na área. Lá vai Tiquinho, espera a chegada dos companheiros, ajeita mais atrás pro Luiz Henrique. Temos 47, vamos a 50. Do Luiz Henrique pro Tietchan. Bateu de fora, nas mãos do goleiro. O Meli fez mais uma defesa e a bola fica tranquila pro time colombiano que não tem a menor pressa. Estreia com o pé esquerdo na Libertadores o Botafogo. Aí vai ainda gastando mais um relógio o goleiro Melly. Vai dar um chutão. Esses seis segundos também é uma regra que não existe, né? Não tem, ninguém vê. A arbitragem marcando nada contra o goleiro que fica com a bola mais do que seis segundos. Se ele marcasse isso agora ia ser cômico, né? Cômico é, trágico. Mas nunca marcou, né? Essa, essa é uma regra que o pessoal finge que não existe. Lançamento que vem, vai a luta, Tiquinho. Chega a zaga faz o corte. Bola que tá no alto ainda. Vai sobrar com o Albornoz, que de cabeça ajeita. Quem pede bola mais atrás ainda, querendo jogada, é o Boca Negra. Mais atrás sai pro jogo Fuentes. Do Fuentes pelo centro, pede Moreno. Levanta a cabeça, trabalha e joga mais atrás ainda. Quem aparece é Penha. Toca a sua bola, abre jogo, fica com ela no campo de ataque. A chegada do Herrera, fica com a bola o time do Júnior Barranquinha, que já entendeu né, que o relógio e o placar construído são de grande tranquilidade. Hugo vai para tentar roubar a bola, chega a zaga e faz o corte. Para mim, Hugo, melhor jogador do Botafogo em campo. Sim, e acho que o acho que primeiro tempo, a não recomposição de alguns jogadores ali pelo lado esquerdo acabaram atrapalhando ele na, nas decisões. Para mim, fez um pênalti que não aconteceu, o braço estava junto ao corpo. Tentou alguma coisa, né? mas foi um Botafogo muito pouco inspirado nesse momento ali que o Júnior Barranquilha ficava tocando a bola. Ele ficavam tocando a bola porque a gente não tem meio campo. né? E acho que a saída do Marlon, não sei se mudava alguma acho que não mudava nada. Hoje o Júnior mereceu e foi isso. Né? Agora levantar a cabeça tem muita competição pela frente. Vai tentando sair para o jogo o Júnior Barranquilla pelo centro, vem pra luta o. Romero sobrou, tá na área, Albornoz vem por baixo, Lucas Alter faz o corte na primeira, alivia também na segunda, vem para tirar o perigo, bola que tá no alto pro tiquinho, domina, gira, marcação chega, ele tenta a tabela, toma falta, arbitragem para, marca, mas agora já os 49,5 marcar essa falta e não marcar não muda absolutamente nada. Sai pro jogo o Titi. Bola que vem pelo lado direito para Romero. Vai tentar uma longa, passou querendo o jogo o Rafael. Levantou a cabeça o Ra Romero e viu o Rafael. Dominou, trouxe para o meio, procura espaço, não encontra. Vai tentando a sua trama. Volta a bola ainda pro Romero. Do Romero pro Barbosa. Dominou, vai queimar de fora, ó. A tabela com o Jefinho na frente pro Tiquinho. Voltou pro Jefinho, pé direito, bateu, pega Meli. Faz a defesa o goleiro do time colombiano no que deve ter sido o último lance do jogo. Agora a arbitragem da Pari marca uma falta para o Júnior Barranquilha. Lembrando que ficar levando o cartão amarelo de bobeira é um problema sério para a competição. É, uma boa jogada, enfim, o Botafogo conseguiu uma boa construção. Uma pena que a finalização do Jefinho ficou no centro da meta. O próprio Jefinho depois fez é já aquela, aquela frustração, né? De fim de jogo e tudo mais. Vai terminar, né? O árbitro tá esperando só essa bola subir para terminar o jogo, né? Ele poderia, tava do lado do cara, pegar a bola e falar: tá bom. Aí é tá o que legal. ele faz. Apitou, terminou, fim de papo, fim de festa. O Botafogo estreia na Libertadores 2024, perdendo pelo placar de 3x1. Gabiru, até a, pra... até a próxima. Um abraço. Até a próxima, tamo junto, Cadu. Júlia, até a próxima. Quinta que vem tem a segunda rodada contra a LDU. Vambora, é isso. Foco no próximo e a gente vai junto nessa embora. ao torcedor alvinegro, a gente espera que vocês estejam juntos conosco na sequência da temporada, a Libertadores começou hoje, ainda teremos outros cinco jogos ao longo dessa competição, que é difícil, é complicada, todo mundo sabe, foi o primeiro passo, hoje não foi bem dado, mas outras partidas virão, outras transmissões também, e com certeza com um futuro bem promissor para o nosso Botafogo de Futebol e Regatas. A todos uma boa noite, mais tarde teremos a entrevista coletiva do técnico Fábio Matias aqui nessa mesma Botafogo TV. A todos uma boa noite. Até a próxima. Valeu!